Sobre tudo. Tá ao, tá ao vivo? Tá ao vivo então, rapaziada. Sejam bem-vindos aí, mais uma ótima noite aqui, sábado, no Headcast. Estamos aqui nos estúdios da MCM. Eu, meu, meu comparsa aqui de, de Red Pill, de masculinidade tóxica, machismo... Tudo que vocês podem imaginar. Tudo, aí. tudo de bom, rapaziada. Tudo de bom aqui. Estamos aqui mais uma vez no Redcast. Lembrando, como sempre, estamos com uma convidada aqui, ilustre, especial. Ela trouxe um presente aqui para nós. Que é, talvez a gente vai tentar abrir essa garrafa. Eu não sei se aqui tem saca-rolha, mas a gente vai descobrir daqui a pouco. Certo? E olha só, ela trouxe um presente para nós aqui. Um vinho muito bacana. Um vinho de. Fazia tempo que a gente é, não ganhava um presentinho desse. É, a última é, pessoa é que trouxe, trouxe um vinho. Um, foi, foi a Pietra. Foi a Pietra. E depois disso veio a Tati. Ela trouxe. Uma, uma bebida, né, que era é é de uma maracujá, eu acho. uma cachaçinha é. boa também a gente tomou. E é isso aí, rapaziada, sejam bem-vindos, valeu. Se lembrando de fazer aquele esqueminha, deixar o like aí, se inscrever, se você não tá inscrito aqui no canal, certo? E o Júnior vai fazer a nossa propaganda da MCM, né, Júnior? É isso aí, rapaziada. Bom, já de início aqui fica o enfim o conteúdo aí para vocês. Nós estamos diretamente no estúdio da MCM, para você que está com vontade de fazer o seu podcast, fazer o seu curso, seu lançamento, gravar suas aulas aí no estúdio legal, estúdio bacana. Aqui no estúdio MCM você encontra tudo isso, tá passando para vocês aí a propaganda. Então você pode entrar em contato com eles, falar diretamente com o estúdio, né? Você pode ver tem é, iluminação, ambiente, microfone, qualidade de transmissão. Aproveita para tirar aquele seu projetinho da gaveta, entre em contato com o pessoal, né? É aqui localizado próximo à região da Paulista, na rua Itapeva. Então você é uma travessa da Paulista, fácil acesso para você chamar todo mundo aqui, né não? Isso. E aproveitar que a gente está iniciando aí, falar pro pessoal para comparecer aí, né, meu? Deixar o like aí, se inscrever aí no canal quem ainda não está inscrito. A gente recebeu muita visita esses dias aí, então aproveita que o canal está crescendo, fortalece o trabalho aí da gente. Mande seu super superchat também para ser lido aí no final da, da nossa conversa, porque hoje a gente está com é. uma convidada, uma psicóloga, Miguel. Uma psicóloga, isso aí, e como o Júnior falou, né, mandem suas perguntas aí sobre psicologia, se vocês estão com trauma da Red Pill, com trauma de alguma emissol, com trauma de alguma modernete, muito leitada e ghost aí por você, entre vocês. Então, rapaziada, aproveitem para mandar suas perguntas aqui, que estamos com uma profissional, com a Ana Paula. Seja bem-vinda diretamente do Rio de Janeiro, certo? Certo. Como é, que, como é que você tá aí, tudo bem? Tô ótima, muito feliz de estar aqui, falei para vocês já, né? Como eu gosto desse programa e de... acompanho vocês já há bastante tempo. Né? Mas Só... eu não entendi se você gostava mesmo ou passou a gostar. Não, gostava. Desde gostava o começo? Gostava, sempre. Eu, foi como eu falei, eu gostava de ver o Bruno, porque os meus pacientes, essa parte eu não chega a falar, né? não deu tempo. Os meus pacientes, coincidentemente, porque psicólogo é assim, ele atende. Foi sorte, eu considero sorte ter caído para mim na clínica. Eu trabalhava numa clínica com vários psicólogos. Eu saí de lá tem pouco tempo foi mês passado para me dedicar mais ao digital. Mas caiu para mim um paciente que acompanhava o Bruno, e é Redpill. E aí ele falou assim: Ah, eu tenho que falar com você porque tá acontecendo umas coisas e eu tô ficando meio preocupada. Aí eu não sabia de nada disso, né? E aí ele me mandou um vídeo, porque eu, eu troco meus pacientes. Número tal, do WhatsApp. E ele me mandou, ele assiste isso, aí mandou um vídeo longo do Bruno, que era explicando a Redpill tintim por tintim, que aquele negócio da época das cavernas, nanan, a hipergamia por causa disso. Quando, aqui. quando foi mais ou menos que você recebeu esse vídeo? Então. É, provavelmente foi naquela, um pouquinho antes da pandemia ou na pandemia, foi naquela época Ah, não. faz um tempinho. Foi, foi. Ah, foi antes, porque eu tava presencial, mas apesar da pandemia eu tendi presencial também. A pandemia foi em 2020? Isso daí tem então. Foi antes. Foi antes, tem uns quatro anos antes. mais ou menos então? Foi antes, foi antes, porque na pandemia foi uma Obed e eu lembro que eu não tava com esse, não tava esse clima pesado na época. Foi antes. Foi antes. Foi antes. E aí. aí... Mandou... Aí ele mandou, eu vi, eu amei. Eu falei assim: "Cara, muito interessante esse conteúdo, porque realmente, né? Eu, eu sou psicóloga há muito tempo. Então eu já estudei, mas não com essas essas nomenclaturas hipergamia, nananã. não dessa forma como era explicado ali. Mas eu já sabia essas coisas, é óbvio que a mulher quer olhar o homem de baixo para cima. Mas, pô, isso isso é aí, isso, velho, isso daí é, é uma máxima da red pill. É, é uma velho, né? é. E, Isso aí você essa parte mais antropológica biológica tal, porque tem uma psicóloga também que aparece no meu canal que ela gosta muito do conteúdo, eu até fico surpreso, cara, até fico surpreso, daqui a pouco, uma coisa que acontece muito, inclusive, que eu até tava comentando com o Júnior, de mulheres na Red Pill, que elas acham que a gente é bobo, elas vão no nosso canal, o que elas fazem? Elas começam a elogiar muito, para validar você bastante e encher sua bola, porque assim, a validação feminina na Red Pill, ela tem mais valor que a masculina, não é questão de, ah, Miguel, você é não, é porque é mais escasso e você tá criticando mulher. Então, a mulher concordar com você, ser, assim, porra, caramba, pá. E, né? Às vezes ela só digo, elogiava às vezes... ou fazia que nem eu fazia? Porque eu não só não. elogiava, não. Não, é assim, mas eu falo assim, eu só elogiava. Não, tá, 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 tá. Daí chega uma hora que elas fazem assim: ai, agora eu não quero mais o seu conteúdo por causa de não sei o que. Você me decepcionou pra você sentir, né? Pra entrar na sua mente. Então ela dá aquela validação. Isso ali depois. no. Tá todo mundo vê. É, nos, não, parte no, ali embaixo, no, né? é, nos comentários. Que é o que eu falo. Isso é uma coisa que já aconteceu com várias mulheres no conteúdo que elas chegam jogando sua bola lá em cima, daqui a pouco elas dão o famoso pullback, tá ligado? Que eu chamo assim. Então é curioso. Porque, assim, na, na sua questão, tinha uma outra psicóloga que chamava Ana Paula, que ela comentava muito também no passado, e ela comentava no meu canal, no do Júnior, e marcava muita gente. Só que só metendo pau, metendo pau. Tanto é que eu falei, cara, outra. será que. É uma outra? Aí eu falei, será que é a mesma? Ela falou, não, isso aí é outra. Tal. Eu falei, pô, que curioso. Ela mudou de opinião. Nossa, de eu fiquei até com medo agora. Porque... Não, então, sim. Daí, isso é uma coisa que acontece às vezes. Coincidência. E aí, nesse caso, então, do, do Bruno, é, ele foi o primeiro produtor que você teve conteúdo tal? Foi, eu fiquei vendo. Aí o meu paciente mandou, aí a gente conversou sobre o assunto. Só que aí as consultas no set terapêutico lá era não. pra falar sobre isso. Era pra falar sobre, com esse paciente. Era pra falar sobre Red Pill. E aí, quando os outros pacientes chegavam. Homens, porque da pandemia para cá a demanda de procura por homens por terapia aumentou muito. Mas antes não era assim. Então eu tinha alguns e muito mais mulheres. Aí quando começou a chegar pacientes homens, aí com aquele mesmo negócio de sempre, com aquele mesmo programa de sempre, aí eu, eu consegui ajudar os caras mandando conteúdo. Porque muita coisa que tinha ali é Óbvio, eu não tenho dúvidas. É óbvio que é para fazer, é o autocuidado, é um cara melhorar, focar nele, focar no desenvolvimento. Então a Red Pill estava ajudando os seus pacientes? Não, com certeza, mas aí, mas eu vou falar a verdade, eu selecionava os vídeos. Porque eu não, eu não posso como psicóloga falar, ah, vê todos. Não posso fazer uma coisa dessa. Eu tenho que ver primeiro, sempre fui assim, sempre trabalhei assim. Eu vejo primeiro, falo assim, tá. Isso aqui é exatamente o que eu falaria. Então, esse vídeo aqui, sim. Aí, se tivesse alguma coisa no vídeo que fosse um pouco fora do que eu entendia que ia ajudar o paciente, eu falava assim: não, mas essa parte aqui não, mas não maratona o canal, porque você... porque eu acho que isso não vai te fazer bem. Porque você vai ficar achando que isso aí é terapia. E não, não substitui a terapia. Ah tá, não, não substitui Não isso, substitui. É. E aí eu selecionava os vídeos, inclusive até pra mulheres eu mandava. É? Pra mulheres, lógico. Porque, e assim, o que mais dá amigas... dentro da Red Pill você concorda, assim, que tem a ver com a questão psicológica? Muitas coisas. Porque assim, não é bem a Red Pill, ok? Porque sabemos que tem um monte de gente falando desse negócio de Red Pill. Hum. E eu não vou mentir, porque eu assisti o do Bruno até uma época Aí ele surgiu, não lembro como é que eu achei o Miguel. Deve ter sido por causa do algoritmo, né? Deve ter sido. Aí eu, eu, eu achei. Eu anunciava meus vídeos no canal do Bruno, né? No começo. Ah. Então ele aparecia nos vídeos do Bruno, meu videozinho tava eu jogava lá. E aí eu gostei mais do conteúdo do Miguel, porque o Miguel, ele falava, explicando. Tinha aquele reboco, ele era mais cheinho. <laughs> ele tinha o um rosto mais gordinho, assim, mais redondo. Eu pesava, hoje eu peso 69, eu pesava 85. Ai, tá vendo? Eu nem imaginei que fosse tanta mudança assim. Eu, eu reparei, vocês dois mudaram muito. Você lembra da girafinha? Na, na parede tinha um negocinho. Da tinha dois bichinhos. O cara Sim, veio... lembro. Tinha dois bichinhos, tinha uma época que tinha um ar-condicionado atrás. O vídeo que eu mais gostei desses antigos foi um que você tava, acho que era uma parede laranja. Era um fundo meio laranja. Ah, esse do laranja ele foi na área do da churrasqueira que eu gravei. Isso aí, mas tu, tu fazia nos lugares com a, o teto cheio de troço, mas eu gostava do, do jeito que você explicava. Eu gostava do jeito que você o, o Bruno, ele fazia muita palhaçada. Ah, o tio da era E você não, você e ele, ó. Hum, cara, tio da cara. As amassada. mulheres, aí ele explicava muito como as mulheres eram. Mais do que ficar falando da Red Peel. Hum. A mulher assim, assim, assim. Eu Ih, gostei. Os caras os cara falavam que eu era o. não psicólogo. O Psicólogo da rede Os caras falavam que eu ia pegar muito bem. Eu ia explicar até hoje. Mas nessa época mais. Porque já foi muito o que eu tinha para entregar, né? Sobre a psicologia feminina, a forma que eu detalhava muito como elas pensavam, os caras falavam que nesse, nesse lado eu era um dos top de linha, assim. Sim, muito explicadinho ali, muito. Aí eu pensava assim, cara, esse cara estuda muito. Porque depois eu vi que você é formado de Direito e tal, mas... Cara, ele estuda muito essa parada. Então, tá, tá maneiro. Gostei. E aí sumi dos outros. Eu não vi... Não, aquele menino que foi contigo, não sei o nome dele. O que foi no, contigo no outro podcast lá. sei Ricardo. Sim, Ricardo. Sim, Ricardo. Ele tinha também, eu não via. Eu não vi o seu, porque o seu, quando eu vi um negócio lá de... Que você falou das mulheres voltarem pro passado, eu falei assim, ah, não, não. Mas você não acha que as mulheres querem voltar pro passado? as mulheres querem voltar... É. Não. Não. Não, as mulheres, olha só que legal isso que você falou. As Eu atendo uma paciente que ela. A gente fica rindo. Porque quando ela tá com muita raiva lá do marido dela, dos problemas que ela tem, ela fala assim: a maldita. as malditas feministas, a culpa é delas. Para que que foi inventar essa porra de feminina o que eu tô passando aqui agora? Porque ela é uma mulher masculina. Ela é uma mulher que ela tá com uma energia masculina muito alta. E eu explico isso pra ela, elas entendem. Essa principalmente. Vou até contar um, não tô falando quem é, então não tem problema, né? Não é antiético. Essa mulher, o marido dela ficou totalmente, a mulher da casa, totalmente. Parou de trabalhar, ficar cuidando de filho, mimizendo, tá, tá, tá. e ela indo caçar o dinheiro, bancando tudo, o cara nem trabalha. Que maravilha, velho. E assim, é, bem não, mas o, mundo, horrível, né? os homens ficam mal de cabeça. E aí, fica sim, mal, o fica cara mal, fica mal, e fica ela mal. tá mal também, né? No fundo, Não, no fundo. e ela, não, e ela, essa história é muito engraçada. Ela vai trabalhar. Aí o que, é que o cara faz? Fica interrompendo frente, a mulher no lado. trabalho o dia inteiro. Dita assim, olha só, por que eu tô aqui e eu não consigo fazer não sei o quê? O vaso entupiu. Ela mora na casa grande, tá? Lá no Rio de Janeiro, onde eu moro, onde eu trabalho. Eu trabalhava atendendo presencialmente, são pessoas que têm uma classe média alta. Então, tem mulheres que são muito bem de vida, muito bem, assim, moram em mansão, tem paciente minha que mora em mansão mesmo. Então, ela mora numa casa muito grande, vários banheiros, entendeu? Ela tem vários <laughs> filhos, ela tem três. Então, assim, o que aconteceu? Um banheiro entupiu lá. O cara não desentupiu, e ela trabalhando. O cara trabalha muito, morca -hólica. Aí entupiu o segundo <laughs> banheiro, o cara não desentupiu. Quando entupiu o terceiro banheiro, eles ficaram sem banheiro pra usar. Puts. E esse cara ligando pra ela: Olha, por que eu tô tentando aqui desentupir o vaso? Não consigo. Só que como assistir. que alguém entope três banheiros de uma pessoa, Não, Porque criança. Não, é às cachorro, vezes alguma coisa. A fossa tá cheia, pode criança ser, ser Aí vai em top um, daqui a pouco entope top outro. Mas pode ser isso. E detalhe, você sabe que quando vaso em top, fica aqui cheio de cocô, né? Uhum. E aí a casa assim. E aí ela lá no trabalho dele, o cara mandando mensagem. Não, porque eu não tem que seguir. Aí ela. Joga Diabo Verde. Joga diabo verde e deixa eu trabalhar, deixa eu trabalhar. Aí o cara, não consegui. Ela disse que ela veio do trabalho dirigindo o carro dela. Assim, ó, ódio do marido, ódio. Se eu chegar lá e conseguir desentupir esse vaso, eu vou, eu vou fazer ele comer o cocô. Cara, ela chegou <laughs> lá... Isso dá avanço na mulher mesmo, tá? Isso dá avanço. Ela chegou lá, ela pegou um negócio de arame, sei lá o quê. Ela disse que a raiva que ela tava, ela fez assim, tá? desentupiu um, foi lá no outro, desentupiu o outro, foi lá no outro, desentupiu o outro, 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 sozinha. Daqui a pouco volta desse jeito. Ela disse que pegou uhum. o negócio, ela ficou lá fazendo, pegou o negócio, ela falou assim, minha vontade de é dar na cabeça dele. Ficou O negócio cheio de cocô. Não, ela ficou com raiva, porque chega num nível, o homem, quando ele tá assim, muito. Toma Tomar cuidado com as palavras. Só tomar, não. Ele tá muito. Frouxo. frouxo muito, ele não conseguia mesmo. Eu não tô dizendo que o cara fingiu. Ele realmente. Ele tava fraco. Fraco. Entendeu? O cara. A testosterona abaixa, né? Vocês sabem, né? Uhum. Abaixa. Então isso é outro problema também. O cara casado. Muito tempo, vai ficando ah, não malha, não faz nada, não tem dinheiro. Ele vai virando um cara esquisito. vai, vai, vai virando, virando a mulherzinha, vai da virando um móvel. Vai, vai. E a mulher perde a libido também. Moral da história. Ela chegou uma hora que ela falou pra mim, cara, como assim? O cara não consegue fazer nada. Nem, nem parte de mulher. Nem é parte de homem. Aí eu falei assim, e você também. Você nem é a mulher da relação, e também não é o um homem. Vocês dois são uma metamorfose ambulante. Porque você. Uma mulher com energia masculina alta, ela não vira um homem. Ela só é uma mulher com energia masculina alta. Eu acho que isso é uma conquista feminista, elas estão de parabéns. Parabéns, pra conquista. Conquista. Não, parabéns homens... pra vocês aí, queridas. Ridículo, tipo, é... ridículo. Né? A, é a troca de papéis, ela é, ela é complicada, né? Uhum. É, esse lado, assim, uhum. o homem muitas vezes é, não é inato à psicologia, muitas vezes, não é inato ao comportamento. Então, alguma coisa dentro de você vai ficar incomodada com isso em algum nível. Claro que a gente não fala em coisas específicas, como por exemplo, o homem lavar a louça. Teve até uma moça que disse isso, né? O cara lavar a louça vai entrar na sua energia feminina. Mas se o cara ficar desempenhando tarefa, porque assim. Do que, que a gente tá falando sobre isso? Competitividade, sacou? A competitividade é mais esperada do homem por conta da testosterona, porque ele foi desenvolvido para ser mais competitivo fisicamente, principalmente. Então, atividades que são mais competitivas, de você enfrentar o mundo e tal, né? a mulher espera isso mais do homem de forma inata, muitas vezes, entendeu? Sim. Então, o cara que fica em casa lavando louça, ele tá sendo menos competitivo, muitas vezes, quase sempre, do que a mulher que tá trabalhando no mundo real. O mundo real, ele é mais cruel do Sim. que o conforto da casa, né? Então por isso que as feministas falam, não tem nada a ver, a mulher aceita o cara, normalmente ela vai perder respeito. Na cabeça dela alguma coisa vai dizer que eu tô sendo mais competitiva que esse cara que tem mais capacidade por ser homem, nesse sentido, pelo menos de ser mais competitivo que eu, não, que ele é melhor. Mas que nesse sentido físico, de se expor, de enfrentar outros homens e tal, essa pressão muitas vezes, por isso, por ser homem, ele consegue ter mais é, desempenho. Daí ela não vai respeitar em certa medida. Mas olha só, eu quero aproveitar que eu tô aqui hoje, vou aproveitar bastante, para falar essa parte, todo mundo já tá careca de saber, mas eu quero falar o que, que eu falo para as pessoas que estão vivendo isso, como é qual seria. Porque a psicologia cognitiva comportamental, ela foca assim. Temos um problema, temos um problema. Não vamos ficar martelando no problema, porque não adianta. Ah, o cara tá lá. É, Desse jeito, não consegue fazer as coisas, a mulher já vem do trabalho com raiva, com vontade de bater nele. Mas não era assim desde o começo, provavelmente. Porque provavelmente esse cara já tava meio passivão, meio acomodado, e aí ele já se atrelou a uma mulher que tinha uma energia masculina alta, porque é assim que funciona. É também. Muito, tem vários é tem, di... tem Sim, mas é, é muito difícil de um cara sair... É, é fácil do cara cair no polo feminino, do cara se tornar emocionado, do cara acomodar. Mas o cara sair de um ponto onde ele é o, onde ele é o mais é, dominante da relação para um cara que não consegue desentupir a, a privada do banheiro... É uma versão muito grande. O que normalmente acontece é que esse cara já estava nessa condição e a mulher também. E aí eles se encontraram e normalmente dá match. Porque a mulher masculina vai dar match Sim. com o cara mais blue pill, beta, como a gente coloca. Mas eu vou te falar uma coisa. Tem isso aí que você falou? Tem. Mas eu eu tive a oportunidade de ver vários casos que não são. Não, não começa assim. Vou dar um exemplo. Uma paciente minha, que deve estar assistindo a gente, que ela é policial civil. Hum. Essa mulher, ela. Duas vezes ela caiu nisso, porque a própria profissão dela, ela é uma mulher batalhadora, a vida inteira, muito, muita luta, veio de uma situação de família que não foi fácil, desde criança tenta trabalhar muito... Mulheres que vêm de uma situação de vida humilde, família humilde e elas prosperam na vida, até porque vira, faz faculdade, faz direito, ela fez direito, passou no concurso da polícia, ganha legal. O que, que acontece? Essas mulheres, elas ficam com uma energia masculina por causa da vida inteira. A vida inteira precisou ser forte, ser batalhadora. Ela casou com o primeiro cara que ela casou, ela casou com um cara que ele era muito mais foda que ela, assim, ele era um empresário, dono de uma empresa lá, tipo, mais próspero, mais dominador, mais tudo só que essas mulheres se elas não ficarem atentas elas casam com o cara porque elas realmente olham ele de baixo para cima vê que ele ganha mais vê que ele é foda vê que ele é um monte de coisa legal casa só que o homem e, e os meus pacientes sabem os meus pacientes que estiveram assistindo ele quer ter paz no relacionamento o homem tem uma tendência a no casamento quando a mulher tenta é, testar a força dele testar a firmeza dele porque antes de casar é uma coisa depois que casa é outra Uhum. então o cara tá lá numa posição assim uhum. e ela tá tudo para casar fazer café aquela coisa toda ela tá focada nisso casou casou a mulher inconscientemente ela vai testar a firmeza desse homem o homem quer deixar no ponto morto mais ou menos né? e ele tá lá dominante fora do exemplo que você falou aí fora ele tá dominante e ela tá aqui só que ela vai começar com os testes psicológicos e esse cara como ele tá feliz está casado com ela ele vai tipo é, negligenciando ele vai fazendo assim ele vai mudando ele vai ficando meio pau mole, entendeu ele, ele não é ele era dominante ele o que, vai que fazendo... você quer dizer com o teste é ele, ele, ele a, a, o que, que seria um exemplo teste é a mulher e testar se ele consegue se respeitar se respeitar como é que um homem começa a se desrespeitar sem perceber é sem perceber a mulher começa a meio que mandar nele, entre aspas. Ela Exato. começa a falar assim: que que ela quer A, ele quer B. À toa, à toa. O antes feminismo... de casar? <laughs> antes feminismo... de casar ela não, ia fazer, ela não ia ter vontade de fazer isso. Ela não ia nem ter vontade. Casou, ela vai começar a se incomodar. Coloca os de série. fora. E ele tá dominando. Calma, ele tá dominante ainda. Só que ele vai vendo que ela fica com cara de bunda, se ela reclama do videogame dele, se ela reclama de alguma coisa que ele gosta de fazer, se ele é o cara que Sei lá, vai pra um happy hour depois de trabalho. Já ela já começa a encher o saco. Se ele vai jogar uma bola quarta-noite, já não é maneiro. o sábado. Não dá maior. atenção pros filhos. Não, não tinha filho ainda. Nem tinha filho? Nesse caso, mas uhum. normalmente começa assim, né? Eu, meus pacientes, muitos nem têm filho ainda. Já começa. Aí a mulher começa a falar uma coisinha ou outra, ou. Ou queria ajudar o homem em coisa que ele não quer que ela ajude, mas ele não fala nada. Sabe qual é o problema dos homens? Eles não falam o que está incomodando. A mulher vai fazendo comportamentos que está incomodando, mas ele vai fazendo vista grossa. Vista grossa. Porque o homem, ele tem uma tendência a entender que um problema, se não for muito problema, ele. Ah, deixa pra lá. ele quer paz. Ele quer uma paz que ele está viajando. Ele não vai ter. Ele, não vai... ele fica assim, ó. Ah, não, eu, eu brigo com eles, não tá? Eu, eu sou meio braba, hein? Eu sou psicóloga cirígica. Eu falo assim, cara, você não pode deixar a mulher falar isso pra você. Você não pode, porque na cabeça dela ela tá tentando te ajudar. Porque ela tá tentando mudar ele, mas na cabeça dela é pro bem do casal. É pro bem da família. É porque ele tá infantilizado. É porque ele tá fazendo coisa que não é pra fazer. É porque isso não é bom pra ele. Ela quer ficar dando olhada, orient... Ela quer virar mãe do cara. Ah, faz assim, ela ah, não faz essa assim. ah, assim. ah, Aí o cara, pra ter paz. Ele fica meio pé da vida. E faz. E ele... Tá, tá, tá. ele cede. Em algum momento ela ganha essa... essa resistência dele. Se ele tiver alguma, porque tem homem que é, rapidamente não tem. Rapidamente assim, casou, quer ficar mais com ela, quer ficar ali. Aí ele não faz as coisas dele, para de marar, vai ficando barrigudo, não sei o quê. E ela, e ela tá gostando no início. No início, ela tá gostando porque ela, ele tá, com... ela tá se sentindo. Respeitada, amada, né? Só que isso aí é o, o problema. Porque, na verdade, o cara acha que ele vai ele vai fazer o que ela quer, beleza. E ela vai ficar feliz, feliz para sempre. Resumindo o que você falou, tem a ver com a seguinte frase da Camille Paglia, né? As mulheres querem que os homens mudem. E quando eles mudam, quando elas realmente conseguem, elas já não querem mais, não querem mais esse cara. É, não, não é consciente. É assim, tem uma brincadeirinha entre os psicólogos que é assim. Não, os não homens casam que é pensando que as mulheres não vão mudar e os homens e as mulheres casam pensando que os homens têm que mudar o homem não quer que a mulher mude ela muda a mulher casa com o homem querendo que ele é, mude então é sim. e ele não muda não ou e se ele muda não... é para pior ele... o <laughs> que, que acontece ele ele muda ele muda só que ele muda e ela depois não gosta do que ele virou é, o Patricioninho considerava que isso era uma forma de, de teste mesmo, né? Porque, de certa forma, é, é, é nesse sentido de do cara ceder e que a mulher tá querendo ver se o cara muitas vezes é forte para às vezes, dizer não, se posicionar e até onde ela consegue ir dobrando ele, né? É claro que no começo não são coisas contundentes, né? A gente pode até falar do caso do Campari, são coisas pequenas nesse caso, questão da mudança e tal. Só que às vezes tem coisas que são muito expressivas, que daí o cara ele, tá, ele se vê numa sinuca de bico. Ele fala, cara, mas se eu tolerar isso aqui, eu vou estar tá sacrificando uma parte do meu respeito. Mas se eu, se eu é, não tolerar, pode ser que eu gere um atrito e eu posso perder ela. Eu acho que ele não tem essa consciência. Não, é, é Eles inconsciente. Pensam assim, eu acho que é inconsciente. É bonzinho, é, ele quer ser bonzinho pra ela. Ele quer ser bonzinho. Ele quer ser bonzinho. Só que olha só, o homem ele pode até fazer esse tipo de coisa porque ele quer ser bonzinho. Mas tem um lado mauzinho do homem que eu também tenho que falar aqui. A mulher, às vezes, ela acha que ele foi tão maravilhoso de casar com ela, ainda mais essas mesmas pacientes que faz, faz festão, gasta 50 mil e não sei mais o quê, O que, que acontece? Ela fica tão feliz que ela tá casada que ela, ela começa a fazer demais também. Eu tenho pacientes que elas começam a. a esse é uma dividir conta, por exemplo. ela Como ela ganha o dinheiro dela também, o que, que ela faz? Ela começa a ser a maravilhosa para aquele homem. Começa a dividir e bota dinheiro. E é a maravilhosa. Eu chamo isso de bait Nunca ouvi esse termo, nunca vi. Você nunca ouvi. morde, é a armadilha, né? Você pega e muda. Na hora que você, você consegue, aí você muda depois. Você queria. não sei o que é. Eu não isso... diria que é proposital, eu diria que. Não, elas fazem porque elas pensam assim. Eu já vivi isso. Ela faz, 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 porque ela entende que o homem, só porque ela, ela tá fazendo, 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 ele vai, a recíproca vai ser a mesma, ele vai fazer também. Só que o homem, ele, a mentalidade do homem foi. foi é, é como se fosse para os negócios, para o trabalho. Então, por que, que ele vai trabalhar? Por que ele vai mexer em gente que não tá ganhando? Por que, que ele vai inventar um problema onde não tem um problema? Então, se a mãe já tá lá fazendo, fazendo, fazendo... Até, ele não vai fazer. Até mesmo essa minha paciente que eu tô falando, eu, o cara queria ajudar ela a carregar as bolsas do mercado. Só que ela é malha, ela é policial, ela é, pô, ela é mais bonitona. Ela não, não precisa nem deixar o marido pegar a bolsa. Só que depois, o cara não pede mais para ajudar. O homem, ele é muito engraçado também, tá? Não vou passar pano, não. O, a mulher faz, ai, porque eu vou ajudar sim, que vou dividir tudo não sei o quê. Aí o que, que o cara fala? Ah, então tá, né? Já que ela gosta, já que ela quer. Então ele vai, ele vai esticando isso. Ele, assim, ah, então paga aí o fogão novo. O fogão tá velho, paga aí. Paga você dessa vez. Ele vai jogando, vai testando. Homem testa. É, homem sim, testa. É o a homem testa no... a mulher financeiramente? Testa. Testa porque, assim, o ca... o homem, a mentalidade dele ele testa é, é por trabalho. Então, por exemplo. Não, mas não, não teste no. Ele testa, tipo, no, no começo, eu vejo, mas isso no começo. Saber é. se a mulher tá disposta a botar grana e então. tal. Isso. Mas de resto, para mim, é mais um acordo. Não, ele testa sim. Ele testa sim, vou te explicar por quê. Porque se a família dele de origem, as referências parentais dele, mãe, pai, se ele teve esse modelo de família onde a mãe. Porque a gente já tem gerações de mulheres que a mulher ganha mais do que o homem e a mulher é meio que a chefa da família. Hum. Se ele teve esse modelo de mulher. Ele chega num relacionamento e ele começa a ele manipula um pouco sem perceber ele manipula a mulher dele. Ele começa a falar assim não porque minha mãe, eu homem tem essa mania. A mulher faz a comida para ele, a esposa, sei lá, faz um arroz. Ele não percebe, mas ele compara, às vezes, se ela cozia tão bem como a mãe dele. Não, minha, a minha mãe, me, ela fazia para mim, ela sei lá, meu irmão <laughs> escorria os o, o, o caroços do feijão. Fudeu, a minha mãe lavava, lavava meu chinelo. A, é, a impressão... Minha mãe, entendeu? Minha mãe pagava lá em casa, lá em casa. A minha mãe, quando via que meu pai tava, tava sem dinheiro, ela pagava, tá? Não sei o que. Aí a mulher fica... Ai, meu Deus... É, né? Coitado. A impressão que eu tenho sobre o que você e vai, falou, E e vai, vai. eu acho que eu acho que a questão do, do fazer coisas, eu acho que é mais do que a questão da grana mesmo. Eu acho que a questão do que você falou da bolsa. Muito no sentido de que pro homem, muitas vezes, se é ao contrário, a gente entende o quê? Se eu chego pro cara e falo assim, você quer alguma coisa que o cara fala, não, eu tô ligado que, que ele não quer, porque a gente é mais ou menos assim, não, realmente eu não quero. Então, o homem meio que projeta que a mulher talvez pense a mesma coisa. Ela falou, não, realmente ela não quer, só que a mulher não é bem assim. A mulher muitas vezes é indireta. Muitas vezes ela fala assim que ela tá fazendo um charme para ver se você vai insistir. Porque ela, quer que ela, você... tá querendo... ela quer que você não desista de perguntar. Pra ver se você não vai desistir. Só que a gente não é assim. A gente é meio que... É, do A é ao Z direto. Entendeu? A mulher não. Ela vai pulando por etapas. Sabe qual é o pior problema disso? A mulher, ela... Tá, diz que não quer que pegue a bolsa. Vamos falar da bolsa primeiro que é mais fácil. Porque do dinheiro tem a ver com a história do cara, da família. É. Tem várias questões envolvidas. Várias. Por isso que eu não gosto muito de... Negócio de falar que tem que é assim ou é assado, porque tem várias situações. A da bolsa, tá? A da bolsa é assim. O cara, ela fala não, não, não. O cara para de perguntar. Chega uma hora que ela se ressente. Ela tá carregando a bolsa, ela pensa assim: que filho da mãe ela vai lá na frente, foi, sentou no sofá, dane-se, que eu tô aqui com a bolsa. Aí ela começa, a, dentro da cabeça dela, a pensar assim: tá vendo? Antes ele perguntava: quer que eu te ajude a carregar a bolsa? Agora ele faz assim, ó. Se vira, né? Aí ela se ressente. Exato. Aí ela fica aguardando. Porque ela não quer arrumar uma treta. Você tem que ter uma bola de cristal, praticamente. Ela <laughs> quer que você adivinhe. Mas assim, não é que é isso. É porque ele perguntava e ele mudou. Ele não perguntou é, é, mais. Não, eu não entendo. São mentalidades é muito diferentes. Ela fez ele mudar. E ela se ressente. Aí sabe o que acontece? Ela, ela não vai conseguir controlar o ressentimento. Aí ela vai chegar dentro da sala. Lá, ele lá, no sentado. Brincadeira, hein? Aí já vai comer ele no esporro. Brincadeira, hein? Nem para me perguntar se eu quero ajuda. Ela não, vai, ela não vai conseguir, com esse ressentimento, ser assertiva, que é o que eu ensino para minhas pacientes, mulheres não. e homens. Assertividade. Mulher, mulher é difícil ser assertiva porque ela é, uma, é um drible de rejeição. Não, elas aprendem. Muito Pode aprender. Para elas aprendem. falarem um negócio tão simples é, é meia hora. Não, mas eu ensino técnicas de assertividade. Alguém já veio aqui falou sobre as técnicas de assertividade? Não. Técnica não. do cheeseburger, técnica do hambúrguer, técnica do disco rachado. isso ideia. é terapia cognitivo comportamental. Hoje eu queria trazer para vocês aqui, não que vocês já sabem que acontece. E eu, talvez o público que já vê sempre já sabe. Eu quero trazer para vocês é. Soluções. Explica aí, como é que é? Soluções. Existem, do... existem. Aí, então. Da técnica. Assertividade é uma coisa que tem gente que não sabe nem que existe. Então, na terapia, quando, quando as pessoas chegam para mim e contam essas toalhas na cama, bolsa, né? Aí bi, bará, bará. Aí eu já falo assim: tá, vamos trabalhar assertividade. Aí eu explico como é que funciona na cabeça de todos nós, mulheres e homens, você não saber ser assertivo. Resumidamente. Se você não é assertivo, você ou tá passivo ou tá agressivo de alguma forma. Passivo de alguma forma ou agressivo de alguma forma. Que seria uma linha aqui assim: passivo, assertivo e agressivo. Entendi. Se a pessoa fica muito passiva, tipo o marido: Ah, deixa pra lá, deixa ela falar, deixa ela falar, porque eu quero paz. Ele tá passivo. Porque se ele pudesse escolher, ele não estaria escutando aquilo. Só para fazer uma pergunta dentro, dessa, dentro desse exemplo, para não precisar voltar depois. Tá, o cara tá muito passivão. Você acha que também tipo a mulher ela vai aumentando o grau de agressividade dela para meio que fazer que alguma situação que esse cara possa reagir tipo assim ela começa a dar umas cutucadas e aí o cara tá passivo o cara ah, deixa para lá engole sapo. quando vai ver a mulher tá praticamente cagando na cabeça dele E não, ele não faz... sabe o que acontece ele tá passivo né hum. mas ela é tão malandra que ela tá olhando para cara dele o tempo todo para ver se ele tá fazendo porque ele quer ou porque ela pediu por exemplo, um paciente meu vai com a mulher dele no sambinha, porque depois que casa, ele conheceu a mulher no sambinha. Ele namorou ainda no sambinha. Depois que casa, ele, alguns homens, não vou generalizar, não vai mais, não vê mais sentido em ir para um ambiente desse, porque ele não vai caçar. Ele não vai está não conquistando a mulher para casar com ele, a mulher dele, a namorada. Então, Exato. depois dele brotar lá no ambiente desse, é ele tendo que proteger. Se ele for um macho Exato. com a masculinidade saudável. Ele vai estar num ambiente desse meio tenso, porque ele vai ter que ficar protegendo a mulher dele. E ele não vai. Que que ele, o homem, ele. Cara, o homem, ele tem um egoísmo que ele não sabe o que tem. É territorial. O que, que eu vou fazer lá se eu não vou para pegar a mulher, vou pagar drink caro, eu vou não sei o que, Eu vou ter que proteger a mulher. Pode chegar um homem na minha mulher. Não sei. Eu vou Uma fazer briga, o que lá. É, é exatamente. Então, um homem, ele, não é que ele não pense na mulher. No final das contas, tudo que ele vai fazer, ele pensa assim, eu vou ganhar o que com isso? Mas é inconsciente. Eu falei Eu já no meu canal várias ah, vezes. o que? A decisão. Isso? O homem ele baseia muitas decisões dele em até somando duas coisas: custo-benefício. Qual é o custo-benefício dessa decisão? E muitas vezes o custo-benefício é pautado em respeito. Isso aumenta ou diminui o meu respeito. E essa questão de balada provavelmente é um exemplo, porque o cara vai estar com a mulher, ele vai ver o cara olhando, ele vai ver esbarrar, ele vai ver às vezes ela olhando, então ele ele não relaxa. Ele vê não, ele fala mano isso não dá certo. Ele não relaxa. Não dá certo. E por as mulheres que, que já pegou muita... na vida podem chegar e dar uma bundada nele. Por, e lê, é, lê, né. por isso que você vê que é, a Red Pill critica muito, né, a comunidade masculinista, os homens de modo geral, mais nesse sentido, questão de mulher ter amizade com homem, ir pra balada essas coisas. Sacou? Porque ele então... tem. Porque eu acho que o homem tem uma visão um pouquinho, um pouquinho mais. Maliciosa do que a mulher nesse caso, entendeu? No meu conceito, é daí que vem o papel da liderança do homem, por causa disso. Então, mas é esse homem, ele tá com a masculinidade saudável, beleza? Beleza. Então ele tá com essa mentalidade do. Eu chamo essa mentalidade mentalidade mercadológica. É como uhum. se fosse um mercado. Pra que, que você vai me vender esse celular? Porque ele, para mim, ele é útil. Então, o homem é assim, pra que, que eu vou fazer isso? Porque é bom para mim. Uhum. Isso é útil. Eu fa... Isso que vocês tanto discutem aqui em vários podcasts: do tipo, e a mulher vai dar o okay, quê troca? E vai no primeiro encontro e vai dar o okay, quê troca? Isso aí é a mentalidade de vocês, de homem, mercadológica. Exato. Por que, que eu vou ficar me levando para fazer sei lá o quê, lá almoçar, jantar pro primeiro encontro, e ela vai fazer o quê, em troca? Isso é a mentalidade mercadológica. Só que as mulheres, elas não têm essa mentalidade mercadológica. Porque a mercadoria é elas, na não, história. Não, não, mentalidade mercadológica Essas é o um homem que não tem Mas nem emocionais. mulher, o homem desde é do homem. Isso é uma biologia, isso é a biologia do homem. O homem ele é assim, ó. Inclusive mãe com filho, meu filho vai fazer não sei o quê. Se a mãe fala dando mandando nele, não é o melhor caminho. Porque com o homem, como o homem tem a mentalidade mercadológica, por natureza, não é por mal, acaba sendo interpretado como egoísta. Mas não, o homem não é egoísta. O homem é assim. Que vou fazer por vogar o quê? Então, a mulher, a mãe, a professora do colégio, qualquer mulher, ela tem que chegar para o homem e falar assim, é, perguntar primeiro. Ela tem que saber falar, ela tem que ser assertiva, ela tem que saber falar, ela não pode mandar. Ela não pode chegar e falar assim: vai lá fazer isso, porque isso é como se diminuísse a um masculinidade respeito. dele. Exato. É como se ele sentisse assim: eu vou fazer isso porque, Eu vou lá porque, quê? Às vezes ele até entende a necessidade da pessoa, mas ele não quer que mande ele fazer. Mas eu tô dizendo assim: que... ele quer que fale assim, quer ver? Ó, vou dar um exemplo: que um seja exemplo. feminina. É só isso. Não, é porque ele pensa assim. Quer ver? É, as mulheres têm raiva quando eu falo isso. Mas. Se aí, se eu vou, te não dar, elas. vou te dar um exemplo, ó, Olha só, que eu ouvi hoje. O cara, bem besta, que as mulheres reclamam muito. O cara tá jogando videogame. Tá jogando videogame, a mulher chega. Você não sai desse videogame. Sai desse videogame, então é certo o cara tá, ficar jogando e, reta não, reta e não dá atenção pra ela. Tá ele vai ficar puto, provavelmente ele não vai sair, ou se ele sair, ele vai sair de mau grado. Agora, se você falar assim, nossa, eu adoro quando você faz tal coisa pra mim, faz tempo que você e não faz. Feliz. faz. Exatamente. Quando você larga esse controle e vem ficar comigo, nossa, eu fico tão, sei lá, me sinto Feliz. tão bem. Automaticamente ele vai pensar, se eu fizer isso, eu tenho a ganhar isso que é fazer ela se sentir bem. Sim. Eu tenho a ganhar admiração, entendeu? Então Sim. ele vai pensar nessa barganha dessa forma, analisando assim. E eu ainda vou complementar. Homens são muito ligados a sucesso em tudo que eles fazem. Até cuspe a distância. Homem quer ganhar? Exato. Então, se a mulher entender essa mentalidade mercadológica e o sucesso que eles tanto querem Sentir que eles têm, até em relação a fazer ela feliz, olha como é que ele não é egoísta. Exato. Ele não é egoísta, ele é mercadológico, porque ele. Se ela negociar com ele, que faz isso que você vai fazer me deixar feliz. Exato. Ele, Perfeito, é isso mesmo. Ai, e aí eu ensino para as mulheres que estão assim, filho da mãe! Ela já tá com raiva, porque na cabeça dela, olha como é que é interessante estudar a mente. Eu sou viciada no meu trabalho. Cara. É assim, a mulher, ela não tá errada, às vezes, de reclamar alguma coisa. Quer ver? Vou, vou complementar esse exemplo da sacola, só para não, não perder aquele exemplo. A minha paciente chegou falando isso: que o marido, toda vez que ela chegava do trabalho, que ela vinha no trabalho, ela mandava uma mensagem para ele: Quer que eu leve um pãozinho quentinho a gente fazer um monte de noite para as crianças? Quer que eu leve um. Tá faltando alguma coisa em casa, Coca-Cola? Quer que eu leve um presunto? Aí ele falava: Tá, tá, lá, traz um presunto, tem queijo ainda. tá Coca-Cola. Quando era ele voltando voltou no trabalho, ele nunca perguntava. E dentro dela, ela estava passiva, ó. ó. o ódio. Ó, o ódio. Porra, por que, que esse cara vem do trabalho e não faz o que eu faço? Porque a mulher, a mente da mulher é diferente da do homem. A do homem é mercador. A da mulher é assim, ó. Se eu faço, toda vez... É eu tô tão maravilhosa. Toda é vez que eu venho do trabalho, eu pergunto se o querido quer que eu leve um pão, alguma coisa. Eu deixo ele escolher. Vem aí, querido. É um queijo ou é um o quê? Se eu faço, por que, que esse filho da mãe, quando ele vem do trabalho, ele não segue o meu exemplo? E faz. Na cabeça da mulher é assim. Se eu faço... Eu vou, vai ser recíproco. Ele vai fazer também. Então, ele não é assim. O homem, ele simplesmente volta do trabalho. Que o homem é meio desligado. E como é que ele vai te que Aquela que ele faz igual que ela faz? Ela, ela é ela, ele é então, ele. Mas, mas, isso, mas isso é outro exemplo. Cada um vou... só, só que cada só um. Que, só que, <laughs> o que acontece com o homem nesse caso é diferente. Porque às vezes a mulher ela vai expressar isso de uma maneira, mas sei lá, cozinhar não, talvez pode quieta. ser. Ela não falou ainda. Sim, eu falo da questão do que ela fez antes, da questão do comprar, ah, fazer um, fazer uma torta, alguma coisa assim. Vamos relacionar com alguma coisa que tem na com comida e tal, algo do tipo. O homem, às vezes, talvez ele não vai fazer o movimento, mas o que, que ele pensa? Muitas vezes. Ele, ele, talvez ele até lembre que ela fez isso, mas ele vai pensar, pô, mas eu fiz outra coisa que vale mais. Ah, Só que a mulher não na outra coisa que ele fez que vale mais. Então vamos supor. Porque a mente dele é mercadológica. Um ela bom, fez não. isso, pô, eu faço também, não sei o quê. Só que eu já fiz, então. Exatamente. Porque eu faço pra caramba. Mas o que eu tava dizendo mas a galera, sobre. Não vêem, entendeu? A diferença é que assim, eu entendo essa questão da, da mentalidade do homem ser mercadológica. E eu tô falando por que as mulheres não gostam. Porque. No caso, o homem, ele quer conquistar, ele quer ter e ele quer ver vantagens na, na, na questão. Já a mulher, não. A mulher, ela quer que não seja que a atitude dela não seja o, o final da história, entendeu? Ou que a reciprocidade dela, ou que o fato dela com, retribuir com carinho, afeto, sexo, etc., não pode ser o objetivo do homem, entendeu? Porque isso significa que é uma condição para o cara estar. E a mulher acha que, na verdade, o cara tem que fazer isso porque ela tem que ser conquistada. Não, ela precisa só. ser conquistada. Isso é engraçado. Por causa da, da, da questão do homem. E ela não precisa necessariamente retribuir isso. Não, é porque na cabeça do homem. Sabe qual é a confusão toda? É que o homem tem a forma dele de pensar e ele, ele quer que ela entenda a forma dele de pensar. E ela quer que ele entenda dela. Na cabeça do homem, ele, o que ele faz por ela é para ele receber em troca ela é mais fogosa, ela sexo, porque o homem ele casa, ele casa entendendo a maioria, né? Casa entendendo que ele vai transar mais, porque agora eu tenho uma mulher dentro de casa, então eu vou transar, eu dormi todo dia com a mulher, então eu vou transar mais. Então isso para ele meio, isso para ele é óbvio na cabeça Exato. dele é óbvio, uhum. não é? Eu é, ela vai decidir se ela quer fazer sexo ou não. Isso para ele é óbvio, na cabeça dela não é óbvio, na cabeça dela é assim, ele não tá merecendo. Ele não me tratou bem, ele não me, ele foi grosso. Ele foi grosso, ele não me, aj... ele nem me, pergun... nem me deu bom dia, ele nada. Então ele na cabeça dele é assim, mas eu já sou o marido dela, eu já estou trabalho, eu sou bom homem, eu trabalho, eu tô aqui aturando um monte de coisa. Já isso é automático na cabeça dele, porque ele casa com a mente dele mercadológica, esperando que a mulher já entenda, casa... sabe qual é o problema também? Ele ele fez muita coisa para conquistar essa mulher. Ele fez muito. Não precisa mais fazer. Quando ele casa, ele pensa assim: "Já, tá tudo certo. Eu já conquistei, ela já é minha, ela já tá aqui." E é por que a mente do trabalho? Se você tem, você tá trabalhando. Mente mercadológica é a mente dos negócios, é a mente do trabalho. Se ele tá trabalhando, então, por exemplo, ele já é marido. Ele já é marido, ele não tá mais na fase de conquistar nada. Quando ele fazia tudo fofinho, ele tava pensando mercadologicamente: "Não, tem que fazer fofinho para ela querer casar comigo." Ele casou, mudou o game. Não, agora eu sou um bom marido indo trabalhar, não sei o que e tal. Então ela já tem que estar tá feliz. Eu já tem que estar tá feliz que eu já sou bom marido. E ela estando feliz, ela querendo transar. Ela carinhosa. Ela fofinha. Só que aí a mulher pensa assim: olha a mente da mulher. Caraca, ele era. Tão assim, ele me levava pra praia, ele me levava não sei aonde, ele me, ele me, ele me dava entretenimento. Exato. Só que o entretenimento, que era o sambinha, que eu ia dar o exemplo do meu paciente, era porque ele conquistando ela. Porque como ela gosta de sambinha, gostava de sambinha, e ele só ele não ia quer pro... fazer isso. Ele não gostava ele nem não de sambinha. Ele ia pro sambinha porque tinha mulher. E ela não, ela vai pra ver o cara lá do. Ah, Exato. E ela quer dançar, assim, ela quer curtir. Ele nem escuta música, se não. Os Meus amigos homens. É a gente pergunta assim, nós mulheres, eu tenho um monte de amigos, né? O que que vai tocar lá? Eu quero saber o que que vai tocar lá. Lá é cheio de mulher. Ontem mesmo a gente tava brincando no grupo do WhatsApp que o, o meu amigo, a gente mora na Barra da Tijuca no Rio de Janeiro, né? Não é, é a Zona Oeste, né? É a Zona Norte. Aí um outro levou o cara pra Zona Norte e tipo assim, era longe, sabe? É perrengue. A gente mora num lugar melhor que a Zona Norte. Aí ele botou assim no grupo do WhatsApp: Uma mulher muito gata chegou em mim. Porque como ele é um cara destacado. Lá na Zona Norte ele tá fazendo mais sucesso. Entendeu? Lá as mulheres são mais, sei lá, mais humildes. Sei lá. Então, a mulher chegou nele. Aí ele botou assim no grupo. Acabei de virar a Zona Norte. O homem tá nem aí, velho. Ele vai pra um lugar que é feio, que é sei lá o quê. Que é longe. Que é perrengue. Só porque a mulher chegou nele. Então o homem, ele vai com a mente dele de caçar. E a mulher tá assim, ó. Mas esse lugar... É... Vou vai, passar tocar, frio. vai tocar o quê? É, vai exato. tocar o quê? Ela pensa assim. Vai ser que cantor que eu falo pros os caras uh. pensarem assim, que é difícil, porque assim o cara consegue aproveitar o rolê, que é o que você vê quando você vai para balada desse lugar, você vê os caras assim e Isso. volta para cá e vai para lá e volta para cá e vai para ali as meninas dançando, dançando, curtindo, dançando, dançando, mas é a aí ele não casou é inimigo, com essa é, que é então... para dançar e ele levava ela porque não, ele, ele namorava ela, e levava muito a contragosto muitas vezes porque namorando você não quer mais ir, mas ia porque senão ele perde, não casa. Casou, sabe quem fala para mulher? Ah, vou gastar, vou... aí ele parece que é mendigo. Eu vou gastar, eu tô em casa cerveja, que nem aquele, não tinha aquele programa do que o pai, pai do que, todo mundo odeia o Cris. Lembra do pai? Ah, pensa bem, está em casa. Cerveja aqui, eu compro no supermercado, geladinha. O a ladinha, a mulher, a mulher, a mulher que, a mulher que, Muito maneiro a mulher que, né? que segue o homem desse jeito, que ela entende essa lógica dele, claro que tem que haver um balanceamento, mas que vai nesse sentido o relacionamento dá certo. O que é? Porque assim, se você colocar, se você começar a fazer o que ela quer, porque a mulher baseia a vontade dela no que ela quer, Ufa. e muita, a felicidade dela. E muitas vezes ela não sabe o que ela quer. E Sim. às vezes o que ela quer é ilimitado e não o que é necessário. O homem já está pensando muitas vezes no que é necessário. Por isso que eu falo que a felicidade do homem é soberana. Em que sentido? Ele é o pilar do relacionamento. Não que ele tem que ser só decidir 100%, não é isso que eu quero dizer, ele tem que ser autoritário. Mas ele tem essa visão mais da utilidade, do custo-benefício, do que é necessário. A mulher muitas vezes está pensando no que ela quer no que vai fazer ela feliz. Uma mas mais agora eu vou te fazer uma pergunta. E se essa mulher ela quer tanto ir no sambinha? Vamos ficar com o exemplo do sambinha, mas eu tenho N exemplos aqui na minha cabeça. Ela quer tanto ir, e aí esse cara argumenta que a cerveja lá, o drink lá que ele gosta de tomar é muito caro. E pra que que ele vai pra lá? E ela quer, a mulher detesta a rotina, né? O homem de casou, ele fica de boa em casa, com a mulher dele, se ele estiver feliz a mulher não a mulher quer a mulher casa porque ela quer um companheiro para acompanhar ela na, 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 no sambinha uhum. porque ela solteira ela acha um porre ela tem que ficar arrumando amiga solteira para ir o, tudo na, o sonho da vida da mulher é casar e esse homem agora virou o parceiro dela de festinhas e sambinhas, seja lá onde ela gosta de sair Exato. praia festinha e isso deixa o homem muito inseguro sabe por quê também só de interromper o homem muitas vezes ele projeta que é uma coisa que não é 100% verdade. Ele projeta... Como ele é caçador, ele vai em seu lugar por causa de mulher... Ele acha que ela tá querendo por causa de homem também. Mas o homem tem essa de mania. Muitas, muitas vezes a mulher não é bem Isso assim. é errado do homem. O homem tem mania de achar que, que a, mulher a mulher pensa não vai atrás de como homem. ele. Exato. E ela tá de boa. Mas, mas o tá homem tem boa. uma mania de achar que tudo que a mulher também faz com ele... Ela faz com todos. E não é verdade. O homem tem essa mania de generalizar. Generalizar. Isso é ver... burrice. Eu ia falar... Outro... <laughs> Isso é burrice. Mas tudo bem. Aí essa mulher, sabe o que Ela faz... Ah, ele tá, ali, tá dizendo que não. Tá, tá sendo mendigo? Tá dizendo que o drink lá é caro, que não vai gastar dinheiro? Não. Eu pago. Começou a energia masculina aí. Eu pago. Aquela parte que a gente tava conversando aqui, dela de começar a. a negociar com o homem, ela tá falando a língua dele. Olha o problema disso, ela tá falando a língua dele. Ah, é, é. Você quer sair pro negócio lá? Ele fala que o drink é caro, ela paga. Então, beleza. Então, próxima vez que ela falar assim, eu quero ir pra um lugar tal. Ele é do homem, cara. É do homem. Ele, ele, ele é feito para isso. Ele é feito para fazer menos esforço. A nossa mente ela é treinada para o menos esforço. Se ele já não quer ir e muito menos gastar com uma coisa que não é porque ele que quer ir é ela. Adivinha que ele vai pensar? Por que eu vou lá gastar porra do meu dinheiro se eu nem porra eu nem estaria indo? ela que quer, ir, ela que paga a minha dela. Ela tá dizendo que quer ir. se ela oferecer uma tá ferrada, uma vez que ela fala assim: Ah, vamos, eu pago, eu pago. Ele vai gostar? Ah, vai, porque o é homem assim. Aí ela fica feliz, no primeiro, fica feliz. Se ela sentir que ele tem dinheiro, mas toda vez que ela fala agora que quer ir pra um lugar, que ele não quer muito ir, ele começa a fazer essa. essa ela entra, ela cai nessa negociação, ela começa a se ressentir. E sabe por que a mulher não quer transar? Porque a mulher é ressentida, ela, a libido dela desce. Então, por exemplo, o cara tá pensando que ele tá fazendo um ótimo negócio. O dinheiro é dela. Às vezes ele até paga as contas da casa toda. Às vezes esse cara é um cara que ele não se importa de pagar água, luz, uhum. aluguel, não, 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 não. Aí quando chega na hora do lazer, já que é ela que quer ir, o que, que ele pensa? Justiça. Exato. Justiça. Ela que quer ir, eu já pago as da contas da casa... Eu tento e elas, cara. Eu mas sei. Você acha que tá certo ou tá errado? Mas ele não fala isso pra ela. Ele, tem... ele, ele, ele não gosta de falar. Não, mas você acha que, mas tá... ele sabe que ela não essa vai dinâmica, terminar. tá certo? Se ou tá ele errado? tentar colocar essa lógica na cabeça dela, provavelmente ela não vai ter. Depende. Cabe um negócio sério, por ela, exemplo? Pra ela, pra ela, o gesto de pagar é uma questão de gostar. A mulher relaciona muito isso. Quanto mais o cara gasta, mais o cara gosta. Então, se o cara faz esse Sim. esquema de: não, então, eu não vou pagar, você vai pagar. Pra ela, ele não tá gostando tanto assim dela. Ele tá deixando Isso. de dela. Só que, na verdade, então, ela não é vai porque entender. ninguém você, você sabe... Ele fala, Pô, <laughs> ninguém sabe que o homem tem a mente mercadológica Exato. e a mulher, ela pagou só porque ela queria ir. E aí, olha a confusão. O sexo é a mesma coisa. O sexo é assim, quer ver? Ela... Ela tá ressentida. Hum. Ela tá ressentida com ele. Então, ela tá já perdendo a vontade de transar porque ela tá ressentida com alguma coisa que ele falou... Falou alguma coisinha, homem tem mania de ser brincalhão. Ainda bem que eu sou assim também. Porque eu fiquei cada 18 anos na minha vida, quatro anos com um e 14 com o outro, e a gente era muito de se zoar, mas se zoar mesmo. Esse teu cabelo aí de gambá? Meu marido chamava assim. O meu apelido carinhoso era gambalina. Porque o meu cabelo loiro assim, eu fiz umas mechas marcada escura, ele. Eu cheguei do salão com aquelas mechas, era uma moda. Se boda. esse é o, o apelido carinhoso, imagina o um xingamento, né? Não, mas a gente brincava muito. Então, o xingamento... A gente, cara, uma que, uma hora que, a mulher, ela a que eu sou psicóloga e eu detesto é. o palavrão. Xingamento, xingamento? É, não leva pro coração, não, né? Não, xingamento não, cara. Assim, xingamento é coisa de falta de respeito. Uhum. Eu sou amiga dele até hoje. A gente é separado, eu separei na pandemia, a gente é amigíssimo. Eu vim pra casa, deixei meus dois gatinhos lá, e eu queria que ele fosse lá ajudar os meus gatinhos. Então, eu, eu não tenho. Os meus dois ex-maridos, eu fiquei amiga. Por quê? Porque não deixo chegar jamais numa coisa dessa de xingamento. Aliás, minhas pacientes, se o marido começar a. nesse nível de xingar, mas xingar, xingar, não xingar brincando. Porque tem, quer ver, esse meu ex-marido, a gente tinha brincadeira de falar assim, ô oh, filha da putinha. Filha da putinha. Não, brincando. Tem esse corte agora, chamava meu marido de filha da putinha. Não, mas <laughs> é. isso aí era entre, aí, dentro mano. de casa entre a gente. Porque a gente teve uma situação lá na família dele, que uma pessoa da família dele falou isso brincando para mim. Hum. E a gente, na hora, segurou, porque a gente é né, educado. Mas quando a gente voltou no carro, a gente voltou rindo do restaurante até em casa. Porque era uma senhora, ela falou, né? Falou porque ela já tava com uma idade, um família de cabeça lá, e ela falou. Aí a gente voltou no carro assim. Oh, sua filha, não, não, não. Aí, tipo, ah, cá, cá, cá. então isso virou uma piadinha da gente, me e dele. Entendi, entendi. Mas brigar se xingando, não, um eu não respeito, aceito. Não. Não, não Mas sei. o que, que você acha? Conta pra não mim aceito, aí. Responde aí essa questão. O que, que você acha, então, do cara que, já que ele paga algumas coisas dentro de casa, da então, mulher pagar o passeio fora de casa. Quando é minha paciente. Eu, eu que sei que o homem é assim. O que, é que acontece? Tem mulheres maduras e tem mulheres imaturas. Tem mulheres que elas já meio que. Ter maturidade emocional não é porque eu sou quarentona, não. Porque tem mulher nova que ela tem maturidade emocional. E tem mulher da minha idade que não tem. Tem homem da minha idade que não tem e tem homem mais novo que tem. Então, a, a, a maturidade emocional, que não tem nada a ver com idade, ela. Às vezes a pessoa nem sabe nesse, nesses termos que eu tô explicando aqui, mas ela sente. Ela sente que o cara, ele não está sendo... É, ridículo vou falar assim de falar para ela assim ah eu já pago as contas da casa então que, que nenhum paciente meu foi pra mulher dele ah eu já esse condomínio aqui porque lá no Rio é caro morar esse condomínio aqui que você quis morar que é caro é não sei o que que você que queria não sei o que eu vim morar para te agradar para te fazer feliz agora na... o o marido com a mulher na cama a mulher não queria transar o que, que o cara fez na hora da raiva? Porque o homem... Cara, quando a mulher nega é sexo... É difícil, é ela tá querendo ver o, o demônio. é complicado. Ela tá lá, toda malhada, toda gostosa, toda bonita, de bundinha pra cima. Exato. Ah, não? O cara já joga na cara, porque a mente dele é mercadológica. Não é porque ele é horrível, mas ele fala assim pra ela... Engraçado, né? É assim, começa as tretas. Engraçado. Cara, eu tudo, pago esse condomínio que, que tu tá quis... Falando. Eu pago tudo do que você está que falando, porque eu, que eu falo quer. que, na minha opinião, o Redpill hoje é melhor com tudo. Tudo que você está falando, eu já abordei no meu canal. Sim, mas é, é porque as, as pessoas. Com esse nome Red eu acho que está estigmatizado, tem preconceito. Está é estigmatizado. Tudo que você está falando, basicamente, eu aprendi por com o Redpill e a RDP explica você conseguir lidar Você com explicou isso há muito tempo. Só que, assim, você não falou desse jeito e você não deu a solução, porque no final das contas, quando vocês falam essas coisas, é como se vocês estivessem condenando as relações. Ó, oh, tá vendo que merda? O cara Hoje vai jogar na cara. Hoje em dia. O cara vai jogar na cara que ele, ele mora naquele condomínio caro, que para ele é muito oneroso. Porque é ela que quis, porque era bom para ela e pro filho, porque tem parquinho, tá, né, né? E na hora que ela nega sexo, o que ele faz na hora da raiva? Eu pago a porra toda nessa casa e, não, e você não quer me dar. Será que a mulher. Será que ela entende? Ela, se fosse comigo, eu precisava sei. Mas é se. Ele tá pensando o quê? Ele tá pensando que só porque ele paga onde ele mora também... Porque ele também tá usufrui dessa maravilha que... Eu, eu virei uma escrava dele, uma... Eu pago, tu me obedece? Me, me dá agora? Ela entende que ele tá tratando ela como objeto. E, na verdade, é tudo uma confusão de... Falha na comunicação. Porque ele não precisaria falar assim. E ela, até para negar sexo, ela tinha que ser mais esperta. Porque a mulher que sabe falar... Eu tô falando assim com vocês aqui assim, mas a mulher, ela não com o um homem, é porque eu tô aqui trabalhando. Mas ela não vai negar o sexo quando tá com dor de cabeça. Aí não, o cara mas sai. a mulher é esperta. Cara, eu ensino umas técnicas. Eu tô querendo falar para vocês aqui, hoje, tô amando estar tá aqui, porque eu tô atendendo mais homens, as pessoas estão ficando desanimadas. E, na verdade, tem jeito. Mas é porque as pessoas não procuram psicólogos, não querem fazer terapia só no YouTube. O teu conteúdo é maravilhoso. Só que, na verdade, cadê a solução? Tem muita. É então, hoje, eu vou... em dia, hoje em dia é mais... É mais... A terapia cognitivo-comportamental, ela não é. foca no problema. A pessoa chegou com um problema, eu não quero nem que ela fique falando muito e problema. E resolve esse problema porque eu ainda não entendi. Qual, a pro... Qual é a dizer, solução. Eu vou te dizer, a solução é o seguinte. Essa mulher, ela tem que buscar ajuda profissional porque ela tem que entender como é que se fala com o marido. Porque não é como elas falam. Não, mas eu tô falando do caso da conta ainda. Ah, da conta? É, tem problema do o cara... Fazer essa divisão de contas com a mulher? Divisão... É simples assim. Sim ou não? Do sexo que você tá falando? Não. Da conta. O cara já não paga as contas dentro de casa. E a mulher estava querendo sair. E ele falou... Ah, beleza. Já que você quer sair, paga você. Entendi. Não existe regra. Porque olha só. Um casamento... A pessoa não conheceu... Eu não te conheci aqui agora e casei amanhã. Hum. Você se conheceram em algum momento. O casal, se conheceu. Quando o casal se conhece... Os valores dela em relação a esse negócio de pagar conta são uns e os dele são outros. Você pensa de uma forma sobre isso, ele pensa de uma forma sobre isso, cada um aqui pensa de uma forma sobre isso. Então, na hora que eles estão lá namorando, isso tem que ser conversado. Ela tem que chegar para ele ou ele chegar para ela, ou os dois. O homem não gosta de falar, mas a, normalmente é a mulher. Mas a, o homem, ele já sabe com quem ele tá lidando e ele tem que chegar pra mulher. Se ele acha que a mulher tem que dividir tudo, tudo, meio a meio, que é uma coisa que não é muito saudável pro casamento, mas tudo bem... Não é muito saudável. Mas tem mulher que é super a favor. É um valor dela. E isso aqui no Brasil, porque lá fora já é muito mais fácil. Tipo assim, na França, lá, as mulheres super. Elas, elas gostam de dividir tudo com os homens. É uma coisa de cultura. Mas aqui no Brasil, não. Aqui no Brasil, se o cara não namorou, eu sempre falo isso pros homens. Eu falo, cara, você tem que cortar essas coisas no namoro. Porque se na tua cabeça você vai. É dinheiro -din pra ganhar don -don, eu pago as contas da casa e você paga os... A conta da casa que eu digo é assim, básicas. Que normalmente a mulher prefere que o homem faça esse... esse ela quer sentir que as contas da, da casa, as básicas, é com ele. Porque se ela caso ou engravide ou tenha filho, eles não vão precisar se mudar para apartamento pior, ou comer uma comida pior, ou... É, porque... Caiu o padrão, caiu o padrão, mas um casal não vive só de padrão. Então, por exemplo, um casal vive de morar, comer, passear. Eu, eu, aqueles, eu sou muito ruim com o negócio de tecnologia. streams que fala, né? Internet. É, o padrão de vida. Tipo assim, o colégio dos filhos. Se vai ser aquele colégio mais caro ou não. O carro. A, se vai ter uma viagem uma vez por ano. Se não vai ter. Então, um casal é muito. São muitos, muitos boletos, concorda? Muitos. Muitos. Então, se o. É, como é que vai ser a decoração? Se, nanana, um monte de coisa. Então, normalmente, o homem que quer. 50-50 em tudo. Esse homem, ele é a mulher brasileira. Ela não vai gostar muito disso não. Não é, vai. Mas né? e, e qual que? Ele tem que falar. Se não for 50-50, é, qual que pode ser? Então? Não. Cada casal tem que não, sentar que é o e conversar. Qual modelo funciona mais? Tem que ter um modelo. Cada casal tem que ter essa conversa, porque se o cara chegar para mim, vamos falar. Então tá, Não, eu pra a posso mulher falar, brasileira que você disse aí que a mulher a não mulher quer. A mulher brasileira. Não quer meia-meia. Não quer cara... O que, é que ela quer? Então vamos lá, vamos dar vamos exemplos. A mulher brasileira que ela não trabalha ou que ela ganha pouco e o marido dela já tá aqui, ó. Lembra? Mulher gosta de ver de baixo pra cima. O cara já ganha muito bem. Esse cara já tá muito bem de vida. Ele é funcionário público de alto escalão. E essa mala tá começando agora na carreira dela. Você acha mesmo que esse homem ganhando muito mais do que ela, ela vai achar lindo isso? O cara chegar assim 50-50? Mesmo que ela ganhe lá. É, um, um, ela ganha mil reais. Vamos falar aqui em números: mil reais. Ele ganha 10. Você tá entendendo como cada casa é cada. Cada eu casa é o caso? Assim, eu acho que assim, não na, na minha opinião, o cara ele tem que tomar, tomar o controle do negócio. E assim, ele tem que ter o que eu sempre falei: habilidade de ir embora e não ter medo de perder. Não ter o medo não, de. Não, tem que conversar, tipo já, já, já tá no. Se, de perder. Não, não, calma, você não dá certo, eu vou chegar lá. Eu tô me antecipando. Mas então, assim, no, no, o que aconteceu. Eu vou dar um exemplo, que eu passei por isso uma vez. O que eu sinalizei pra garota é o seguinte: eu sinalizei pra ela o seguinte. Eu sinalizei que ela tinha que acompanhar o meu ritmo, ela queria que eu pagasse mais as contas. O que eu sinalizei tava de comportamento? Casado? Não, não. Namorando. Ficando, não tá nem namorando. Eu sinalizei o seguinte: sinalizei, ó. Não falei, eu demonstrei. Eu vou pagar mais, entendeu? Então, eu paguei mais. Aí, a gente, gente. saiu, eu paguei, eu paguei quase todas. Só que uma vez ou outra você vai ter que entrar para dividir. Você falou? Não, demonstrei. Em algum momento eu, eu indiquei, mas não diretamente. Não cheguei direto e falei, vai ser assim, mas eu fui por gestos. Então, eu, eu demonstrei pela assim, a gente saiu três vezes, por exemplo. Eu paguei todas. Aí na quarta eu cheguei e falei, então... Não, não com essas palavras, nem os termos exatamente, tipo, você vai ter que chegar agora. E outra coisa que eu sinalizei... É que ela ia ter que cozinhar para mim de vez em quando também, nesse comportamento. E a outra coisa que eu sinalizei é o seguinte: é, vai ser no meu ritmo. Não dá para você querer que eu assuma mais isso as é contas. É, a gente vai onde você quer, no dia que você quer, três vezes por semana. Então você tem que comprar meu ritmo se o meu dinheiro vai na frente. Eu tentei sinalizar isso. Tudo bem, não funcionou nesse caso, ok, mas eu acho que é uma boa estratégia, digamos assim. Mas olha só, tem uma diferença. Quando é na ficação, namoro e casamento. Mas começa aí. Não, come não, para namorar, você não tá entendendo. Para namor, ficou, né? Ficou. Para você ficar, ficando, que nem você falou aí, ah, ficou saindo, sei lá, consecutivamente. Ali já tem, que come cara, começou a sair com a pessoa, começou a beijar a pessoa, não tá nem tá transando. Começou a beijar as duas partes, a mulher e o homem já tem que começar a botar na mesa, olha. Eu sou uma mulher que eu valorizo mais um homem que ele funciona assim, Exato, assim, exatamente. assim. É. E aí não tem regra, entendeu? E o homem tem que falar. Que foi Porque que o ela chegou o e falou? O não quer falar. Ela falou assim: eu tô acostumada aos caras ficar pagando tudo. Ela falou. E falei, aí você, então... você tinha que responder. Mas sabe o que, que acontece? O homem ele, ele é muito game, ele é muito player. Então ele tá assim, ó, sei. Assim. Tá. Mas eu quero pegar, eu quero finalizar, eu quero transar. Então, eu não vou falar isso agora, porque ela vai correr. Mas eu não faço isso, exatamente. Que é o que eu falo pros caras do meu canal. Eu não faço isso. Tanto é que eu já expus pra ela a jogada no começo. Que eu até tá, falei, inclusive depois disso eu falei, então eu já tô expondo isso, porque eu Já tinha é transado? Eu... Já, já. Ah, tá vendo? Aí, aí eu falei assim, mas, mas eu falei, para continuar. Só que eu falei, então, tá vendo? Porque eu sei que sabe o que acontece. Eu falei pra ela assim desse jeito, falei abertamente. falei, sabe o que acontece? O que acontece é que eu posso ficar omitindo essas coisas para continuar transando com você, transando com você e levando. Mas eu vou estar não dinheiro, eu aí, sei. Tu, que isso a vai sua, sua vai, mente mercadológica não tava, já estava começando a, a, a se incomodar, porque você já estava tendo sexo, você já estava tendo ela. como é Por que, que só você vai ficar pagando? Então a sua mente já começou. Não, peraí, os seus valores. Porque tem homem. Cara, tem homem. Eu tenho muitos amigos homens. Tem homem que ele realmente não está nem aí para pagar. Ele não tá nem aí, sabe por quê? Ele tem muito, ele tá muito bem de vida. Ah, sim, sim, ele sim. não tá nem aí, é por isso que não tem regra, entendeu? Mas assim, Ana, é que parece muito. que a gente tá falando duas coisas diferentes. Eu tô falando do seguinte: hoje o modelo que mais configura num relacionamento é o modelo onde duas pessoas põem dinheiro na mesa. Entendeu? Não tem muito. Depende do lugar. É só depende você olhar pra situação brasileira: se vier no Brasil afora, você acabou de descer a venda paulista, você abre a estação de metrô lá. Pelas pessoas que estão lá, andando de metrô, trabalhador brasileiro, segunda a sexta, oito horas da manhã entra, cinco horas da manhã sai. Normalmente esse cara, ele tá numa configuração onde tanto ele quanto a esposa trabalham. Então os dois Pessoal, têm que configurar. Até o cara humildão, assim, que nem vocês gostam de falar, adoro os termos que vocês usam. Magrinho de firma. Magrinho de firma que fala, né? Magrinho de firma. Magrinho de firma. Magrinho de firma. A... Magrinho de firma ainda tá me menos do que eu falei. Cara, então tá, vamos pegar ele. Vamos, vamos pegar, pegar, o pegar o magrinho de firma. Então, cara, até o magrinho de firma, dependendo dos valores dele, ele é orgulhoso. Claro ele, que ganha, é. ele ganha é. pouquinho e ele fala assim: mulher comigo não paga. Vamos no podrão, mas eu que pago. O Magrinho um. de Firma, ele também não, não é porque ele é pagador. O Magrinho de Firma, quando ele tá conquistando, ele pode ser esse cara que vai pagar um podrão. Mas eu tô dizendo, e no dia a dia. Ele pega emprestado pra pagar. Passeiozinho com a, com, a, com a querida. Com a querida. E o Bruno falar: querida. Ele pega dinheiro com alguém, que Ele se, ele tá, se tá, ferra. Tá errado. Tá entendendo? Tá muito errado. Tem o um rico, tem o um rico ele que pega é. dinheiro do cartão de crédito. Tem o um rico que é assim, ó. Não. Não, ele você trabalha. Não, mas tu se eu fosse bem... o cara lá que você falou que a esposa ganha muito mais do que ele lá, que ele, porque ele fica em casa e ela que trabalha e ganha dele. Sabe o que eu falo para os meus pacientes? Eu tô tentando chegar na solução, a gente só fala do problema. Não, mas eu tô te falando, ó, assim é aí a sua, paciente, a sua paciente tá lá dizendo que o marido dela não, não trabalha, não ganha dinheiro, não resolve as coisas, não tal, E ela que faz tudo e tal. E ela, e, ela, e ela não gosta disso. No fundo, no fundo, ela não gosta. Beleza. Aí não pode ser o contrário também, de o cara tá aqui. Eu banco, eu sou machão, deixa, deixa comigo, bato no peito e faço mesmo, entendeu? E a mulher, ah, eu quero ir pro passeio. Ah, eu quero tal coisa, eu quero trocar a geladeira, entendeu? Eu quero reformar a casa. Não dá pra ser assim, entendeu? Eu tô falando que justamente, o que modelo que mais se aproxima é o um negócio mais ou menos assim, ó. O homem chegando mais com dinheiro, um pouquinho mais com a mulher, só com a mulher entregando. Tem e a mulher, mulher fazendo deixa. mais algumas outras coisinhas e o homem, tipo, meio que... Cara, pô, agora é posso relaxar. Isso. É muito louco, 60, 40 eu que... Olha, vocês estão... Trabalhando com isso, eu amo o trabalho de vocês, porque vocês falam de uma coisa que. Sabe o que acontece? O homem, ele não gosta de ficar falando dos problemas. Ele não procura psicólogo, é muito difícil. Ele não. Nos, com os amigos, ele fica falando de coisa legal, não fica falando de, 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 de problema de casamento. Quando começou vocês, homens, é, criarem conteúdo para homens falando dos problemas, que o meu paciente brotou lá com o vídeo do Bruno... Eu amei... Porque eu sou psicóloga há muito tempo... Então os homens não querem ajuda sem pedir... Então, por exemplo... Eu sou psicóloga, sei tudo isso... tal sei até soluções para o um casal que já tá brigando... Se acertar... Aí eu tô vendo um casal amigo... Tretando, porque eu fico fui casada há muitos anos, a gente sai com casais amigos. Eu tô vendo o pau comendo ali. No meu casamento, eu tô, tô falando, não tinha esse problema assim, com essas coisas, porque eu já, já sei como é que funciona a mente do homem. Mas as mulheres não sabem. Os homens não sabem como é que funciona da mulher. Eu vi o casal brigando, às vezes eu queria chegar no cara e falar assim, cara, olha só. Você tá vacilando nisso, nisso, nisso. Tipo assim, tipo assim, como se eu fosse uma. Uma pessoa que tava assim, tipo, ó, oh, faz assim, faz assim, entendeu? Tipo, uma coach. O cara não quer, o homem não quer ajuda sem pedir. Nem amigo meu, nem amigo meu, hoje, se eu mandar pra ele assim no WhatsApp, porra, tu quer ficar com a fulana? Faz isso, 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 que tu pega. Paciente meu, vamos lá. Paciente meu, que é meu paciente há anos, eu falei pra ele, faz sim essa tua mulher aí, pô. Tá mu ela tá muito. Ela tá muito sem medo de te perder. Ela tá muito sem medo, porque eles me contam, né? Detalhadamente. Aham. Uhum. E faz ciúme? Não. não, é o cara que já tá ruim de cabeça. Não tem ciúme de mim não. Mas não vai adiantar não. Ele não confia, cara, porque o homem ele casado e namorando também, muitas vezes ele tem medo. Ele tem medo de fazer alguma coisa que vá é, br ter briga. Ele não, ele quer a paz é que já. não existe ele já não tem a paz <laughs> ele não existe, porque se ele não ele, se ele tá passivo, é que isso que eu queria explicar sobre assertividade, porque assertividade é é um, meio caminho andado para a solução de muitos problemas que, que todo mundo tá aí na internet falando que já era homem e mulher e, e as pessoas não estudam, então não existe paz no casamento os caras vão adorar isso, não existe a paz que ele acha que tem, ele fala assim ó deixa para lá esse problema, eu quero paz deixa pra lá, aí vai lá no, no, no meu consultório lá que agora sou online, você tá muito red pill hein Ana Paula você não tá, cara, tá... sério, aí eu viro pra ele e falo assim Cara, você acha que você deixando pra lá, você vai ter paz? Você tá querendo paz, eu sei. É, não vai ter. Não vai ter. Age, age. Deixa de ser passivo, age. E a mulher é a mesma coisa, ela tá lá pagando. E, e, a para de dinheiro dá muito problema, cara. A mulher tá lá pagando o, o rolê, pagando, pagando. E o cara tá assim, ó. É ela que quer aí? Ela que quer aí? cara. Quando eu começo a dar assim, ó, faz isso, faz aquilo, porque. Aí eu, aí eu explico, porque ela tá no ódio. A, a mágoa vem dos dois lados, cara. A mágoa vem dos dois lados. O homem casado, ele tem razão de ter umas magoazinhas, e a mulher também tem. Porque eles não entendem como é que funciona a cabeça um do outro. Por isso que eu fiquei com raiva de ver aquele, aquelas feministas falando com você e o Ricardo, porque era tanta falta de informação ali. Vocês falando da biologia. Aspectos bio, psicossociais. E elas uhum. dizendo. Não, o um homem tem que desabafar. Cara, eu em casa assim no sofá. Que desabafar, <laughs> cara. Você falando. A mulher, a mulher, a mulher só aceita essa. essa... Sensibilidade. Sensibilidade masculina da até a página 2. Foi o que eu falei. Aí elas. Não, ah, eu adoro! Eu sou empática. Falei, que isso, essa mulher é louca! Ela não é empática. Porque como é que ela vai se colocar no lugar do outro se ela não entende nem como é que o outro pensa? Ela não estuda. Ela, ela, ela é feminista, beleza? Ela entende lá do feminismo dela lá. Que eu não entendo nada. Eu acho que não serve pra nada. Mas, da cabeça do homem, ela não estudou. Ela não faz um, um curso de bio... É, como é que é? Neurociência. Exato. E não faz nada. Elas acham sim, mas assim. Não, eu fiquei... porque é, por quê? Não, mas porque eu, fora... eles ficaram numa situação muito ruim. Porque eles ficaram acuados. Porque já tinha rolado o negócio do Campari. Isso. Já tava a Red Pill com filme de gente louca. De homem maluco. E realmente... Cara, aí agora... eu. eu cara, tá foda mesmo isso. A Red Pill tem uns dodóizinhos... Que Eles não se ajudam, não pega a parte boa da, da, das orientações. Ah, tem uns caras assim mesmo. Não pega, cara, eles escutam e simplesmente fala assim, é, mas é tudo desgraçada mesmo, e começa a atacar mulheres. Então, assim, não é o caso do menino lá, porque eu até gosto dele. Acho que ele é, vacilou, naquela mensagem ficou meio puto. Mas homem é assim, se homem ficar sendo muito confrontado. Cara, até aquilo que ele fez de mandar aquelas mensagens, eu entendi. Porque o homem, uma mulher... O homem, ele valoriza muito o respeito. Legal. Se ele se sente desrespeitado, você tá cutucando um demônio que mora dentro dele. Você tá ameaçando a vida dele, praticamente. Por isso que o cara toma uma atitude drástica, assim. para parado do sexo que a mulher dá não pra transar? Ela tá cutucando esse mesmo demônio. Porque o... o por causa da testosterona... O homem, ele não pode sentir que ele tá sendo desrespeitado. Porque é como você dizer assim: ó, você nem é homem. Exato. E lá no, no, no podcast, a, se eu pudesse né, interagir, eu ia falar assim: querida, você não tá entendendo. O que os homens mais gostam de se sentirem homens. Então ela falou que os homens na, escutam, que o homem tem que ser. É, é, como é que é? Eles é são bem... criados assim. eles são cri... Por isso que eles têm esses valores. Mentira. Mentira. O homem tem os valores que eles têm porque ele homem quer se sentir homem. E desde criança assim, eles dizem seja homem, anda como homem, fala como homem. E não tem como chegar... A ninguém diz assim... A partir de agora, ser homem não é ser isso. Exato. Porque homem não vai mudar. Porque para homem, ele ser homem é ele respeitar como ele... Essa mentalidade mercadológica. É ele se sentir valorizado pela mulher... Até mesmo o negócio dessa cola que a gente falou aqui, ou do pagar as contas, até essa parada do pagar a conta, se a mulher ela entender a mentalidade mercadológica, que é como se fosse dos negócios, ela vai falar assim: olha, se você, meu lindo, meu forte, musculoso, meu, meu tudo, meu tudão, se você for esse homem maravilhoso que faz isso e isso e isso, eu juro pra você que eu posso até estar tá morrendo de dor de cabeça, morrendo de dor de cabeça, eu não vou deixar você ficar nervoso com vontade de transar. Se ela falar isso, cara, ela quebra as pernas dele. Ele faz tudo. Ele faz. <laughs> ele faz. Resumindo, o cara, se a mulher pedir pra falar que gosta de um homem sem braço, amanhã ele tira o braço dele na base do machado. Não, é. claro que não, porque isso aí é ser desrespeitado. Alguns fazem. O, mas aí que dá, o, Alguns ele são, ter paz. Ca são capazes por natureza. Algum, algum ele quer ter paz, pela... ele entra, ele entra nesse, quer ver o caso dele ali com a menininha que ele tava saindo, não sei o que. Ele queria pegar, eu entendo que é o game, é o game, ele não vai chegar e botar as cartas na mesa porque ele não é bobo. Uhum. Só que assim, ele tem que, ele também não foi muito esperto, porque ele tinha que falar assim pra ela. É, cara, o que eu acho foda numa mulher, foda, né? Eu quero que. Não. O homem tem que saber falar também, mas ele não vai conseguir. Isso é muito difícil. A mulher é mais esperta nesse caso. se eu, quando eu falo pra minha paciente, fala assim, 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 elas vão lá e fazem. E aí volta toda feliz. Deu certo. O homem é assim, eu falo pra ele assim: Cara, você tem que melhorar o modo, modo de falar. Ele vai ficar puto comigo. O meu paciente, meu paciente me paga e me paga bem. E fala assim. Mas eu já pago a canta, eu já faço isso aqui, eu vou ter que ir lá falar assim, porra nenhuma. Não sei o quê. Ele fica putinho. O homem tem essa mania. E a mulher ela aceita mais. A mulher se critica mais. A mulher não tem um padrão. Sabe o que acontece? Vocês, homens, são muito previsíveis. É. é, é ah, isso é verdade. É muito. Vocês são muito fáceis. A mulher não entende. É, é só estudar um pouquinho. É, vai na psicóloga comportamental? porque é uma psicóloga... coisa mais fácil, É que as mulheres não querem Ele... entender mesmo. Só Agora, é entender as mulheres que é difícil. Não, porque ela elas não têm um o padrão. É... As eu... mulheres sabem como o homem, eu homem falar pensa. Elas vocês... sabem, é que elas colocam o ego na frente. Mas elas sabem como homem então, pensa. Então, eu, eu falo com, por mim, não por mim. Quem então, me está me vendo querem, em casa. Elas não ela conseguem usar a favor delas. Elas sabem como. Homem com, pensa. Olha, eu posso falar um negócio de casamento também? Que eu falei no outro podcast que isso deu uma treta. Mas tem, olha, o que teve de hater me odiando porque eu falei isso e não entenderam o que eu falei. Eu falei, a mulher tem a chave do sexo e do casamento. Por que, que ela tem essas duas chaves? Porque se a mulher quiser, se a mulher quiser e ela entender como é que funciona a mente dos homens, ela até na hora que ela tá selecionando o homem, ela já sabe que aquele homem ali, ela tá com o jogo ganho. Ela na hora de selecionar, ela para de ficar selecionando. Da forma que ela acha que é a melhor forma. E ela seleciona diferente. E ela casa. Ela casa. E ela pode ser velha. Então, se a mulher não casa... E ela pode não... ser mais solteira. E se ela não casa, então, significa o quê? Que ela tá escolhendo os caras errados? Ela tá se ela tem mal? vontade de casar. Se ela tem essa vontade. Não, se ela tem essa vontade. É, porque... Já chegou para você alguma mulher falando assim... Ah, os homens não querem mais saber de nada. Os homens não querem mais relacionamento sério. Já, já, já. já e, e isso dá problema na, na terapia. Qual que é o problema? Porque a pessoa que tá com esse negócio de. Esse viés de confirmação. Que pode ser viés de confirmação é a mesma coisa que uma profecia autorrealizadora. Já ouviu falar isso? Já. Ela criou na cabeça dela que os homens são tudo assim. E não é, não é. Aí eu falo assim. Aí elas ficam com raiva de mim. Aí eu falo assim: tá cheio de homem maravilhoso no mundo. O mundo é abundante de homem maravilhoso. Aí elas olham pra minha cara assim: pra você que é psicóloga, né, que já entende a cabecinha deles, né, mas é. Só se for uma, uma pamonha, uma bunda mole que vai aturar ela já tá no ódio, no ressentimento que na cabeça dela só vai encher a profecia autorrealizadora é porque na cabeça dela ela só vai encontrar os homens são assim e não adianta ninguém falar que existem homens maravilhosos porque ela vê as, as amigas passando por isso ela vê que os homens são assim sim ela assim só como homem assim. trai homem mente homem que não quer nada com A você falou homem que não quer nada com nada, aí, que nada, com nada. só que cara eu fa... E aí, olha que loucura, ela me procura, eu sou uma profissional. Eu não tô ali pra ser amiguinha dela o que ela quer ouvir. Ela me procura e me paga. E eu falo assim: E eu vou te provar que não. Que tem muito homem querendo casar, tem muito homem querendo ter uma mulher ali. E as pessoas sempre dão sinais de como elas são. Sempre, todas as pessoas dão sinais de como elas são. Só que a pessoa não quer ver. Só que tem duas coisas dentro do que você falou, que a gente comenta aqui. Uma de que, tá, ela normalmente. Tem sim caras até mesmo interessados nela, chegando nela, só que não é o tipo de cara que ela quer, então para elas esses caras são invisíveis, tipo, não conta, entendeu? Os homens que normalmente chegam nela são uns... Ah, não é esse tipo de cara que eu quero, ela quer um, um cara que seja o combo completo, e aí ela põe uma lista de exigência muito grande, né? E aí também tem outro detalhe que... Beleza, essa mulher chegou num determinado momento e ela quer casar e não encontra. Será que também de repente, em algum momento da vida, ela não rejeitou? Algum cara legal disse não para alguém. Porque naquela época ela não tava na vibe de relacionamento sério. E aí agora ela tá sentindo falta daquele cara, daquele mesmo jeitinho. Então, que vamos, ela ter que separar, vamos ter que separar... Vamos ter que separar mulheres com maturidade emocional e mulheres sem maturidade emocional. Vamos falar das com. Com, porque a gente já... Você já deve ter ouvido muito falar sobre das que não tem. Hum. Vamos falar das que tem. Porque vocês devem estar com dificuldade até de... Achar, essas que tem, porque tá brabo mesmo. Mas olha só, porque a maturidade emocional não é o que estão falando por aí também. Mas vamos lá. Acho que tem, acho que tem, e já se ferraram muito, assim como o homem também, que já se ferrou muito, elas têm um padrão de repetição comportamental. Que na verdade, elas ficam escolhendo esses caras, os que chegam nela, ela já criou uma Uma... crença, uma crença mesmo, uma crença de que esse cara aqui ele não vai atender ele não vai atender a necessidade dela e ela nem olha e o cara que ela fica escolhendo é um cara ela nem olha é eu também nem olho não olha não eu, eu tô falando das maduras eu também nem olho o que que acontece eu Coitado me incluo nisso cara, não cara eu nem olho porque é sacanagem com o cara você não vai ficar fazendo um cara perder tempo investindo mandando conversinha mas como conversado? assim você nem sabe se o cara realmente não vai porque de é um legal. porque quem tem maturidade quem tem maturidade se eu me conheço hum. eu Ana Paula falando de mim agora mas acho que tem maturidade também se conhecem acho que tem maturidade emocional beleza quem se conhece ela já olha pro cara a mulher ela é muito rápida homem também homem também homem quer comer mas ele, ele, ele homem tem esse problema ele olha já sabe que não serve para namoro mas quer transar a mulher olha não serve para namoro ela não quer transar é. então lá Homem não, mas homem é assim, ó. não serve para namoro, mas eu quero pegar. A mulher não serve para namoro, então eu não vou sacanear o cara. Mas tem as que são imaturas emocionais, não serve, mas fica deixando o cara ficar, mandando mensagem e tititi. e levando pra passear e não sei o quê. Essas são as imaturas. A madura que vocês ficam falando aí que fica no carro céu, né? Hum. A madura ela, ela só dá assunto, ela só olha para aquele cara que ela fala assim, esse eu vejo material para relacionamento. Só que a madura, não necessariamente, ela só vai olhar para caras destacados. Não é só esse critério. Porque, por exemplo, se ela tiver. Exemplo, eu sou uma mulher de 46 anos. Falo mesmo, Toney. Hum. Que vamos chamar de, sei lá o que, Modernette. Sei não, lá, é Modernete. Do... de Balzaca. Balzaca. Tô nem aí, o que acontece? Ela, às vê, eu, por exemplo, não tô, eu, eu já tenho uma estabilidade financeira, Lógico, eu não tenho uma liberdade financeira, eu preciso trabalhar e pagar minhas contas e é a saúde. Eu sou autônoma, eu não tenho emprego CLT, eu sou autônoma. Eu já, mas eu já tenho um padrão X, minha vidinha lá, graças a Deus. E o cara, eu não preciso buscar essa segurança do cara que tá muito melhor do que eu. Lógico que eu ando com pessoas que estão nesse Nessa realidade que eu tô. Uhum. Então não vou estar tá perto magrinho de firma. Eu não vou estar tá perto do uma firma. Eu não ando com a galera que não tem a mesma mentalidade não, mas pelo que menos eu. Você tá falando de, de caras que, que já estão no nível que você tá. Né? O ruim é quando você não de abundância. tá. no mentalidade Mentalidade de abundância. Sim, mas imagina que você não tá, não tá no seu nível hoje. Você fosse uma outra pessoa. Por isso que eu tô te falando, a mulher desempregada. Desempregada. Essa mulher, ela, ela tem que escolher um cara que nas saídas, ele falou pra menininha dele lá, né? Vamos chegar junto. Mas ela devia ter renda. E se ela não trabalhasse? E se ela dependesse do pai e da mãe para pegar um? Uber? Tchau! Tá entendendo? Não, mas aí eu ia fazer um equilíbrio, eu não ia deixar só eu ficar investindo, eu ia fazer ela. Você falou de de fazer a comida, você não falou de fazer a comida? Não, um exemplo, assim, alguma coisa. Na eu ia casa, alguma coisa né? ia entregar. Eu, eu, por exemplo, sou uma mulher que mora sozinha. E aí, essas confusões que vocês falam tanto aqui de negócio de pagar encontro, eu prefiro que o cara vá na minha casa. Mas ela também morava sozinha, mas ela não queria nem fazer isso, porra. Ela, ela era muito masculina, demais. Cara, olha só. Ela tá vendo? É um tá vendo? Olha que ridículo. Tá vendo? É isso que eu falo, você não é pra você ter aceitado. Porque você não tá com UV, UV SM o VSM ca... baixo. Aí, olha aí. O K tem VSM baixo? Não. Eu uso esse termo. Uhum. Eu uso esse você tá na psicologia com seus? eles não gostam não, as pacientes não gostam, mas eu uso que da hora, pô <laughs> eu uso é porque porque esse mimimi de, de objetificação e tá me botando como um mercado não, cara, quando eu explico pras mulheres o que, que elas sentem o que, que elas sentem, porque eu tenho que ficar na minha prática como psicólogo explicando pra mulher como é que ela é em alguns aspectos se ela tá madura ou não, e pros homens é a mesma coisa eu tenho que chegar pra eles e falar assim, você funciona assim, assim, assim e aí, você não vai aguentar isso e isso, isso. Isso é o que eles fazem? Alguns, eles casam mesmo assim com aquela mulher que vai dar merda no casamento. Porque eu já falo pra ele, cara, olha só, pensa bem. Pensa bem. Você é um cara que valoriza um, uma malhação, tá? Você é um cara que não falta. Você malha, você cuida da alimentação, você tá, você tá bem, você tá cheipado Como é que você vai casar com uma mulher que você tá incomodado, que ela. Só... tá Cada dia mais acima do peso. É, não, aí não dá, velho. Se a mulher... Ele casou, não, mas, mas você tem que ter... O paciente, assim, meu casou. No, no meu caso, desde o casou começo... Casou assim. Sabe aquilo que você falou? Do, que é meta. Aquilo, Eu falei caso, isso você, pra ele e ficou puto. Sabe aquilo que você falou do... É, como é que se fala? O cara, ele vê a minha que é pra namorar e vê que não é pra namorar. Desde o começo eu já, já tô ligado. já tava ligado. Só que eu, é o que eu falo pros caras. Eu não sou... Eu sou de deixar claro desde o começo. Tanto é que uma coisa que eu falei. Mas falo ela aí... transou bem, né? Porque você ficou comendo. Ah! <laughs> então, assim, Ou os meus miso... Cadê os meus amigos lá daquele grupo do WhatsApp, aqueles demônios? Que ficais lá no mulher. Mas é assim ela transou bem. Você fala como se só eu tivesse interessado. Você não sabe qual foi o contexto. Você não sabe se a pessoa também às vezes que também não estava querendo aquilo, só que talvez quisesse algo a mais, mas às vezes para ela foi bom o suficiente. Mas se você pagou então... a conta, se o cara pagar a conta, a mulher transa. Se o cara Chama pra dividir, ela já vai. Que mulher? Dar uma eu, eu não sou assim. Olha que... eu tô falando aqui, eu. Eu tô falando das estatísticas. Tô botando na cara. Tô botando estatísticas aqui. Olha só, se ele você casar você bem, se você ganha, ele, ele vai na minha casa comer minha comidinha, que mesmo que eu compre e tomar meu vinho de graça. Exatamente. E ela faz café da manhã. Entendi. Café da manhã é, é de, de. Só pelo sexo. É, de, é light, tá? Só pelo sexo. Não tem café da manhã de gordo, não, lá em casa. É só ovo e fruta. E Mas... queijo branco e. Nem tal. isso, porque queijo não faz bem, não. Hum. Nem isso, nem isso. É aqueles rap Não, requeijão, gorda. Eu cara, eu sou chata. Final de semana, eu como linguiça, como doce, como pizza. Caio dentro. Se o cara dormir na minha casa domingo, sempre dormindo na minha casa. Eu como fora essas coisas, besteira. Eu não deixo ter na minha casa. Então, a minha geladeira é meio sem nada. Só ovo. Porque eu sou morro sozinha. Então, se eu comprar, estraga. Não dá uhum. pra ficar comprando pra quando vier alguém. Eu fico, às vezes, meses sem receber homem. Mas no, no caso da, do contexto da conta, é verdade. É, se você estiver saindo com a menina e você tá pensando em transar, o cara que não paga a conta, tipo, ele, ele cai em 70% a chance de se conseguir ele for alguma coisa. Se o chad. Agora não, o chad, tudo se bem. Se ele for o chad. Mas olha só, se ele for um cara. Não. Ah, tipo, do contexto, uma. porque às vezes o cara se depende eu uma do história como boa. o cara conhece a mulher. Às vezes o cara conhece a mulher em ambiente de. E que eu chamo de, de calibrado, digamos assim, que é o Warm Approach, né? Balada, por exemplo. O cara ficou caminhando na balada. Muitas vezes não vai pagar conta nenhuma. Ele vai pegar no carro, ele vai pegar no motel, vai pegar Justamente. na casa dela. É, já gente, tá aquecido caraca, o negócio. Eu tenho que falar umas coisas aqui que eu tenho que falar. Até barzinho, às vezes. Sobre esse negócio de pagar conta. Olha que engraçado, né? Eu ficava lá em casa pensando, vendo vocês falando, o cara pensando assim, gente, pelo amor de Deus, esse negócio de primeiro encontro em, em lugar que tem conta. Vai, sei lá, um jantar. Isso aí é. É evitável pra não é meio ter incomum. essa parada. É meio Porque os meus amigos solteiros, eles saem pra lugares que. Sei lá, é isso. As pessoas normalmente é boate, não fazem muito É É festinha, é, é não sei o quê. Tá com, essa, tá com esse ranço de negócio de conta? Não vou querer pagar, não sei o quê. Toma um café. Toma um café de tarde. Eu falei no vídeo do meu, meu canal. Eu falei sobre a questão de três limites pra encontro, né? Mas na prática... Aí ah, o cara falou assim, não, mas eu vou três vezes no encontro, vou gastar dinheiro e não vou acontecer nada. Eu falei, mas tem que ser muito burro. Cara. Mano, é só que aí ela mas vai mandar... Ah, encontro. se não for assim, eu nem saio de casa. Não, do mas olha é só, vocês estão do... falando Leimou. de mulheres muito mas isso, mas novinhas mas é muito e imaturas. É isso é coisa mais de internet. Na, na prática... Olha só, na vida real. Vamos, vamos pra vida real? Vamos, hum. pro, vamos, pro, vamos ver? Hum. Na vida real, os solteiros estão finais de semana, indo pra, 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 pra zoeira, pra caçar. Eles querem um lugar cheio de mulher. Pra eles tentarem o game. E essas mulheres aí, que de repente tá rolando um assuntinho não sei o quê, é o leitado de gosto da terça, bola de terça, bola de quinta. Não tem porra de encontro para dividir conta, é a casa dele, é o, algum lugar para ele poder transar. Que porra é essa de sentar pra ficar, quem paga a conta? É, isso é coisa de americano americana que fica com cinco, eu tenho paciente brasileira que vai nos Estados Unidos. Isso acontece na Ela não aguenta mais. Isso acontece no começo, normalmente não é bem assim mesmo não. É, inverteu bastante, mas depois você começa a sair sim, aí, aí você vai ter um contato maior com a mulher e aí o cara, quando ele tá com a própria mulher, ele vai fazer isso para equilibrar. O homem mesmo ele vai, ele vai avaliar assim, Peraí, aí. A gente já ficou muitas vezes só transando, tá na hora de eu começar a levar para sair. Então, você vai começar a acontecer. Ele vai, ele vai fazer esse equilíbrio. Se ela... Olha só, cara. Os meus pacientes... Sabe o que eles me contam? Ele pegou a mulher, levou para casa dele. Sabe o que as mulheres fazem, cara? A mulher quer casar, né? Todo mundo sabe. Que a mulher fica querendo amarrar o cara. Ou, no mínimo, namorar. Então, sabe o que ela faz? Chega no cara que mora sozinho, na casa do cara que mora sozinho, ela fica fazendo um. Ela vai a casa do cara, ela limpa. Mas ela, então. ela fica fazendo comida... Ela fica querendo ser a perfeita. Mas, Ana Paula, mas. É Aí o que eu falo. é péssimo. Mas, mas é o que eu falei de novo. Aí o cara fica puto. Deixa eu falar só pra vocês. Porque já tá, já tá ligado. É já tá ligado. Já tá ligado. Só que é o que eu falo pros caras. Só que é o que eu falo. O homem tem que. Por isso que a rede é importante nesse caso. Porque eu falo, o homem tem questão da liderança. Isso já aconteceu comigo também. Você tem que, você tem que organizar. Então, comigo aconteceu isso, só que eu, eu sabia assim. Por exemplo, se ela tava fazendo faxina, o que, que eu pensava? Mas eu fui no mercado. Já aconteceu de deixar e de você não deixar. Hoje eu fui no mercado, eu comprei tudo, eu tô preparando. Ela tá fazendo faxina, então. Beleza. Mas é porque a sua mente é assim. A dela é assim, ó. Ele vai, vai precisar caralho, de então precisa tá fazendo... de mim na vida dele. Eu entendo. Não, mas eu sei. E outra coisa, eu, quando eu vejo esse movimento da mulher, eu, se eu não quero namorar, que a mesma coisa aconteceu com essas duas. Eu chego e falo, ó. Eu não quero relacionamento. Porque eu já tô ligado. A mulher começa a querer falar assim. Não, você. Eu começo a cozinhar, começa Eu já tô ligado que ela tá fazendo isso pra eu ver ela como uma boa namorada. Então eu já corto isso, eu não quero namorar. Você. Eu não, alimentos pra E que a maioria do também. seu público aqui que já assiste. A mesma coisa não, cara, a gente isso assiste. que eu tô falando, os caras já ouviram. No meu Eles canal. vão sem graça. Não, a gente ensina do cara e falar, ó. Não, tipo, tem que chegar contar. Contar. Fazer isso e precisa sair de Eu assim, Vou fazer o quê? Uma eu vou brigar vez? com ela ouvir. Todos os pacientes precisam conhecer mais da Red Pill. É, eu tô falando então. Mas o Red Pill deixa com raiva. Olha só, a Red Pill. Deixa eu só falar uma coisa, a Red Pill. Tem alguns homens que eles não estão querendo se ajudar e na estão usando a Red para poder justificar a incompetência deles. E aí fica atacando mulher, fica falando leitado de gosto para mulher que ele tentou pegar. O cara, eu vou falar aquilo que eu falei antes de começar: eu vou falar. O cara chegou em mim e eu já olhei e falei: Deus me livre, eu não quero esse cara. Mas eu não falei para ele, eu pensei: não eu Não quero. Hum. Só que da turminha da galera, eu já tava de olho há muito tempo no amigo dele, que não é shed, não é rico, não é nada, mas é um cara que malha. E eu gosto de homem malhado, eu gosto de homem que se cuida. Eu gosto de homem que é esforçado. Eu gosto de homem que trabalha. Ele não ganha é bem, não é rico, não é nada. Mora pior do que eu, mora num bairro pior, desluvidar é ganha é menos que eu. Só que ele trabalha pra caramba. E ele é família, eu já vi no Instagram, o cara é família, o cara gosta de bicho. O cara... Eu já bateu ali e falei: esse cara aqui, ó, e ele é líder no grupo. Do bo... cara, é muito legal isso, né? Tu saber essas coisas de homem. Porque tu vê o comportamento do homem como se fosse bicho mesmo. Tá lá os amiguinho só porque ele tem certos comportamentos, os próprios outros homens respeitam mais ele, bota e, e bato o ovo dele. Hum. Deixa ele ser o foda da galera, deixa ele ser o líder. E não é o marrico nem nada. Só que ele é um cara que ele é disciplinado, ele mata, ele trabalha, ele tem bons resultados com mulheres, ele pega todo mundo. Então, ele... é por isso que eu falo que a Black Pearl é uma meia verdade porque isso daí representa a atração da mulher. Mas ele não também. é bonito, Lindo. Então, acho mas é o que... É que eu tô falando. Ele não é lindo, ele porque, é bonitinho. Porque isso representa a atração da mulher também. Não, essas, não coisas, essas coisas cheias, externas né? e tal. Não, Você, sabe não qual feio é uma... Você sabe vezes. qual que é o material feio. mais escasso do mundo? É o homem bonito, velho. É, só existem, como diria o, o saudoso Trunks, não existe mais no nosso meio, mas só existe 50, mil, 50 mil Pokémons lendários no Brasil, velho. De 300 é. mil habitantes. Mas olha só, esses homens que estão na, na lá na casa deles assistindo a gente, eles entram numa que é só o Shed ou sou o rico. E eles não sabem que existe uma coisa chamada atração passiva. Não, esse cara tem vontade, ah, os caras têm vantagem. Os caras sabem sim, pô. Mas, cara, olha só. Não, que, não é que é só o Shed ou só o rico. É que, normalmente. São questões que o cara tem vantagem, como o cara da estética. O cara da estética tem vantagem, né? Só de corpo, às vezes. E não é alto. Ó, esse exemplo que eu tô dando aqui, eu tô fazendo questão de falar. O cara não é alto. O cara não é esses lindo, não é. Não é rico. Mas é um cara que ele, você sente que ele, ele se respeita muito, porque é, ele não cai na pilha, ele não é reativo. Ele não é esses caras que ficam putinho. Tem brincadeira no grupo, eu tô falando de grupo de WhatsApp, tem zoação, não sei o quê. Ele se retira com cla... Cara, começou a passar a mulher de respeitar, porque tem mulher e tem homem no grupo. Mulher começou a querer chamar a atenção do cara, porque a mulher faz isso, tá? A mulher quer chamar a atenção do cara, às vezes ela fala coisas assim, até meio de filha o ego. Ele é red Pill esse maluco aí que você tá falando. Não, Certeza. ele não conhece. Pelo Pelo momento, tudo que você tá falando, Ca... a gente fala no Red Pill. Cara, mas tudo. olha só. Não, mas eu... calma. Serativo, é Esse best. é um cara do grupo, um, um ser humano que tem esse grupo que é decente. Os amigos dele todo que estão vendo o comportamento do cara e o cara tem resultado com mulheres, mesmo assim, os desgraçados só falam assim: não malham, não, é, não deixam de ser reativos. Eles acham bonito é, é, discutir com mulher no grupo e ficar discutindo com, Mas com mulher anos no grupo. Tem esses caras aí? 40! Porra, mano, 45. 40 46. anos, tá com... E tá discutindo com mulher não, no WhatsApp, Não ele. tem bom resultado vim com vim. mulheres. Tem um lourinho lá. O grupo do WhatsApp é o nome de filme e o lourinho. Meu, o... Pior que grupo grupo de... <laughs> de WhatsApp é red flag pra caralho. Imagina mulher ainda no grupo de homem. Não, e todo um homem, dia é treta. E né? eu, ainda. e eu que sei essas coisas que eu tô falando todas aqui, o que, que eu faço com eles? Eu conheço essas teorias todas, até Eu ficava só observando o comportamento. Só observando. Adoro. Aí eu ficava assim, mandando figu... O cara discutindo comigo, querendo me tirar do meu... Porque homem que é assim, que ele é, ele é meio fracassado, vou falar assim, tipo, no sentido de não pega mulher, inseguro. toma toco, problema de cabeça. Ele quer discutir com mulher no grupo e, e achar bonito. Fica se xingando mulher, fica xingando mulher. E aí os outros caras, tudo também, é porque é tudo vagabunda. Aí bota vídeo do, na internet, pega vídeo de mulher falando coisa horrível. Aí fica fazendo baixaria. E aí eu tô vendo que o cara tá ruim de cabeça. E aí eu tô assim, tipo. Pensando, ah, esse cara falando, foda-se. Aí eu vou e mando figurinha. O cara discutindo, <laughs> digitando mensagem. Ele lá. quer entrar na sua mente que você entrou na dele, basicamente. É tipo e, isso. Cara, é, aí Bem é que eu te falo, só dele. porque eu não quis ficar com ele e eu não tratei ele mal. Eu só falei assim: tava um churrasco, eu falei assim. Ele ia ficar elogiando minhas unhas né no grupo. é uma ah, coisa que eu me faz, né, Gracinha? Aí eu, tá, tá. Quando chegou no churrasco, eu falei assim pra ele, eu abracei o outro falei assim: cara, esse aqui é o meu escolhido é que é o malhadinho tal que ele é rico mas é, eu gosto viu? aí eu esse aqui é o meu escolhido cara, aquilo deu show ele com ranço de mim isso tem anos essa parada anos simplesmente o cara me persegue e, e fica usando o termo daqui ah, porque você Pô, agora é culpa da Rádio Pio. não, ele fica assim <laughs> você, essa, essa, você é só comível Caraca, só comível. É, o grupo é. Tira o porrada de bomba. Mas eu gostava para ver como é que tá a cabeça dos homens, entendeu? Pra deixar eles até o limite. Você é né, só comível? É, mas aí que tá. O um homem. O um homem. Aí as mulheres podem ser se comigo. Mulheres, eu acho que as mulheres têm que pensar assim, cara. Eu acho que as mulheres têm que. O cara não pode bater, não pode fazer nada, lógico. Mas eu quero dizer assim. Homem discutindo? É ridículo. É, mas eu acho que tem assim. É homem que... sem masculinidade. Mas, mas tipo assim, lida com isso, não no sentido de vou correr para o Estado agora, vou correr para ah, a ideologia digo... para mudar. Eu acho ridículo? Eu lido com isso. Mas eu vou falar aqui uma Chega coisa. De volta, eu tendo mulher tudo, assim. que apanha de marido. Não, é outra coisa. Não, apanha e, e só porque o cara não quebrou a perna dela, não deixou toda deformada, não, deixou passou... ela aleijada, ela volta. Não, aí cruzou o respeito, encostou a mão. Encostou é a mão, Abrão, é o que eu é falo. Outra coisa. Cara, bate. O cara deu um tapa na cara dela, o cara machucou. Ou se, machucou assim, não deixou roxo nada, mas mas ele fez isso. Sim. E humilhou e tal. Então tem mulheres que elas para ela não, sabe o que acontece para mulher? O fracasso da mulher muitas vezes é ela não ter conseguido casar, ou ela ter um casamento e o casamento acabar. Vocês pensam que é só os homens que ficam na merda quando acaba o casamento? A mulher ela fica achando que ela é agora uma desgraçada que não fez tudo que ela podia para o casamento não acabar. Então, assim, é como se é uma fracassada na vida. Às vezes ela é. Tem um trabalho legal. É uma mulher bonita, se cuida, malha, malha, bota aqueles chips da beleza que agora eu também vou querer botar, que agora eu tô malhando com o personal trainer, agora eu quero ficar crão, como? Eu quero ficar grande, vou botar testosterona, sei lá, mas o quê? Que eu tô ficando velha. Você vê a véia. máquina de sexo. Você vai tomar testosterona. Tem que ver se o cara vai dar conta. Eu, lá. minha testosterona tá baixa, eu fui fiz check-up. Vou ter tá que tomar. O backlar desse assim. Vai ficar dois mas O chip, here. essa minha paciente que usa, ela é médica e ela tá super feminina, não mudou nada. Não, mas não. o chip voz, da beleza né? é uma coisa. É o, o chip. O chip da beleza é uma coisa, testosterona é outra. Então, toda, o... a, toda mulher que, que toma texto, mano, a libido dela. Não, mas tem os... chip da beleza que tem testo Aí você vai ficar com uma gride firme Aí até não. uma grande firma. Aí, um esse, esse que, eu um exemplo, que eu dei o exemplo, que eu escolhi. Que eu fazia, esse que eu escolhi, eu fazia assim, ó. Vem na minha casa, pode vir. Eu, eu tenho um vinho aqui, vou tomar. Só que sabe o que acontece? Esses outros homens, no recalque, ah. agora eu quero saber de vocês, homens daqui da Red Pill. Porque lá no grupo é tudo pseudo Redpeel. Pseudo. O homem que não é reativo é que é. A, red, na minha a opinião, red Pill tá lá no Rio de Janeiro. Menino, ah, mata... Tá até no, no Acre. Não, pô. nesse grupo de, de homens com cabeça ruim. Tá. É. Mas eu tenho um grupo de outros homens que são super bem sucedidos. Tem super não, No Acre só tem índio, cara índia, tá e dinossauro. O cara que tá bem no game com as mulheres, tá pegando, mulher, tá pegando, mulher, tá. Ele não, não nem sabe o que é. Não vezes. me disse mentalidade abundante. Mentalidade abundante, justamente. Mas no grupo lá dos doentinhos, o é. que, que, que que eu observei? Que eles falam muito esse negócio de leitada e ghosting. Tá. Leitada e ghosting. Só que olha só, se a mulher transa bem. Vamos lá, que eu quero entender um detalhe da leitada de ghosting que até hoje eu não entendi. Se é ghosting, é porque o cara sumiu, ok. Uhum. Mas esse cara, ele não sumiu. Ele só transa com ela. Aí a gente sabe como é que funciona, né? O hormônio do homem vai lá embaixo. Ele não tem essa necessidade de transar e ficar junto. Ele transou, ele vai embora. Eu, eu acho normal. Eu até prefiro que vá, porque se ele ficar fingindo que quer ficar ali comigo, você prefere que o cara saia fora? Eu prefiro. Isso aí é o que a gente chama de apertar o botão de eject. Eu prefiro é o cara dá uma pá. Tem vontade Transor. de apertar o botão, ou ele manda a mulher pra fora da casa dele, não, ou mas ele mesmo mas vai embora da casa. Dela. Vai, mas às vezes, o cara quer ir embora, não quer dizer que o cara ele vai. Como eu posso explicar? Ele não vai mais sair com a mulher, não vai mais ver ela. O que tipo assim, eu não, gosto, go de, é eu não gosto de. O é, eu não gosto O ghosting é assim, ó, de 15 em 15 então, gente, uma, uma vez por é mês. Isso a gente já cobriu várias vezes, inclusive, outros canais, mais da Black acho que o próprio Trunks, que tratava esse assunto que todos, que tava uma, uma moda muito grande disso, né? Ele tá de ghost, ele tá de gostos. E aí os caras ficaram de saco cheio alguns e vieram falar, velho, para com isso aí que você é, que isso é mentira. Vocês não estão transando com um monte de mulher desse jeito e come aqui, dá um pé na bunda, come aqui, dá um pé na bunda. Na realidade, não é essa. Então, na verdade, o letar de golo seria mais uma força de expressão. Primeiro, de uma forma pejorativa, né? Claro que eu estou julgando, mas é assim, não ligo também, dane De você falar de mulheres que você só tá plantando a mandioca e, e saindo fora, né? Ou de mulheres que você está plantando a mandioca, que em algum momento você vai sair fora, você não vai assumir relacionamento. Isso, Então, é, tipo assim, que... até não os caras o que... Leitado de gosto consecutivo, essas coisas. Mas teve uma época que eu estava pegando muito, que alguns produtores, inclusive eu fiz vídeo falando sobre isso, mano, esse bagulho de letar de que vocês falam. Vocês não estão pegando é, tanta de, mulher assim. Pra... É Pega e troca, pegue troca. A gente nunca defendeu esse negócio de pegue e troca. Isso é, mano, isso, isso é uma canseira do caramba. Como é que ele vai matar essa mulher assim pra dar ele tá de Você Eterno, gol é eterno. Os caras até falam, se você não for chat, você não vai fazer isso também, entendeu? Então, não é tão simples assim de você ficar... Isso é fake. Não, é, é fake. Mas a história do leitado de gauche... Mas é que é uma Gold, força de expressão pra você falar que, de que não são pra Não era que a gente ensinava os caras a dar leitado de gauche. Não é era isso. É piada interna. É, é, não, não era que via a gente Eu nem muito vocês falando sobre isso. Eu via mais o Bruno. Não, o, o leitado de gauche Leita era o seguinte. O tipo, leitado de gauche era o contrário. Imagina que você tá saindo com um cara, certo? E aí esse cara é, fala alguma coisa pra você, e aí vocês acabam meio que se ferindo na relação. E aí um dia esse cara volta a te procurar. Sim. Só que você viu que o cara, tipo, ou, ou você perdeu a confiança nele, ou você perdeu a atração por ele, etc. Porém, você naquele dia de semana, meio tudo parado, não sei o quê. Por que não? Entendeu? Só ah, que, então tá. nesse sentidos e aí aplicando ao cara, seria o cara que ele faz isso com a mulher. Normalmente, porque essa mulher vacilou com ele. E aí, é justamente no sentido de que ele não vai assumir nada com ela. No máximo, ela vai voltar pra tentar alguma coisa, e aí, porque como ela vai voltar atrás dele, normalmente ela quer algo mais, não quer só ficar, entendeu? Essas mulheres faltam de baixo. E aí, quando esse, quando esse cara tá lá, ele... Beleza, posso ficar com você, mas eu não, não vou ficar nada. Então ele vai dar o ghost num determinado cara, momento. eu posso falar um negócio aqui que é meio polêmico? Sabia que vocês falam tanto que a mulher e vocês não estão muito na vantagem? Mas sabia que vocês estão... Pensa bem, pensa o homem bem. O tá na vantagem? É, de pensa quê? bem. Eu vou explicar o que, é que eu pensei Depende que agora... homem, claro. Eu pensei que agora, uma coisa... Vocês sabem, isso é um fato: que muitas mulheres, muitas, a autoestima delas são muito baixa Ok? Você acha que é mais baixa que a do homem? Porra. <laughs> tá foda. É, essas mulheres elas têm problema na cara. A autoestima né? é muito baixa. Quer Meu, saber por quê? A, mulher, a, a mulher, ela ela se dói porque você. Só só 50 caras mandaram linda pra ela no direct do Instagram. Entendeu? Na foto dela. Então, cara, é muitos assuntos. Olha só, vamos lá, vamos por parte. A mulher tem autoestima baixa. E isso é fato por quê? Eu vou explicar por quê. Porque vocês, homens, a autoestima de vocês está mais ligada a essa área que eu lá no meu trabalho eu falo assim: a gente tem cinco, quatro áreas, ou cinco: trabalho, que seria ocupacional. Lazer, porque ninguém vive só de trabalho. Saúde, porque sem saúde ninguém trabalha ninguém se diverte. Afetivo emocional, que são as pessoas da nossa vida: família, amigos e relacionamento amoroso. São três grupos de pessoas que o ser humano vive sozinho. Ele não vai só trabalhar, se divertir tudo sozinho. Ele tem que ter, senão ele fica todo Pirâmide um demais, louco. Eu falei isso, ficaram bravos comigo. Pirâmide de pode demais. pode dar uma depressão, mas. Não! Homens alguns estão ficando com muito problema irmão. de depressão de se matar, entendeu? Pode, pode dar. E aí. Ficar isolado. Isso é, isso é realmente os homens estão piores que a mulher mesmo, porque muito homem tá mirando morador de rua, tá se ferrando tá sei lá o quê, por causa de. Porque o homem, quando ele fica ruim, ele fica ruim mesmo, né? Mas tudo bem, vamos lá. Aí a área afetiva emocional e a área espiritual pra quem tem. Beleza? Que também é importante, tá? Faltou o uhum. dinheiro, o dinheiro tá no trabalho? Não, aqui, ocupacional. Que são as obrigações. Oh. Se, todo mundo tem, até criança tem. A criança, todo mundo tem. Porque se a criança chega do colégio e tem dever de casa e ela não faz, ela já não tá cumprindo isso aqui. Eu já fui psicólogo infantil, eu tinha um dia na semana que era só criança que eu atendia. Então, todo mundo tem. Só bebê de colo, idoso que, que tá muito ruim, de, de demência, que não tem. Certo. Todo mundo tem. Aí, o homem, se ele focar nessa área aqui, que é ocupacional, que são os projetos, se ele tiver projetos, é, ele tem, pô, metas, ele quer conseguir vocês aqui, pô, começaram fazer um canal, e, pô, foi, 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 já tão assim, super conhecido. Eu falei que vinha aqui, todo mundo sabia quem era. Muito legal, pô, e tal. Tá... Isso vai dar um levante na autoestima de vocês pra caramba. Reconhecimento, ou autoestima de homem tá muito ligada. Reconhecimento <laughs> no trabalho. Então você precisa criar um canal de sucesso para ter reconhecimento. Não, homem do modo geral, sim, sim. Um homem, ele tem que ter reconhecimento no trabalho. Ele pode ser um, um cara de alto escalão, um funcionário público que ganha muito bem. Ele pode ser um delegado, ele pode ser um juiz, ele pode ser um cara que já é bem sucedido financeiramente. Não, mas isso eu tô concordando com você. Não, financeiramente. Só que hum. Se ele vai lá pro trabalho dele, mesmo isso, não pica. E ele chega lá, ele não tem reconhecimento, ele é meio que. Ninguém quer saber dele, ninguém chama ele pra almoçar na hora do almoço. Vai a secretária, vai não sei quem, ele não. Chama pro hour, ele não. Ele é tipo hum. um, um cara que ele fica estigmatizado, ele fica ali, ó. Ele é o cara que ganha bem, ele é o cara que venceu na vida, ele passou no concurso, ele Mas, é o foda. Isso eu não diria que é reconhecimento por conta do trabalho, talvez. Eu diria que isso é uma validação, né? Validação social de não, qualquer forma. No trabalho, cara, a. a... Um ponto fraquíssimo do meu trabalho. Qualquer coisa que aconteça no trabalho Sim. dele, que mexa com o reconhecimento. Quer ver um paciente meu que ele trabalha com comércio loja, ele é gerente de loja. Uma supervisora da rede, ele é bom, ele começou como estoquista, ele cresceu, ele virou gerente, ele tá ganhando muito bem. O cara que saiu, ele trabalhava em combi, cara. Ele, trabalha, ele morava com comunidade, hoje em dia ele tá bem, garoto novo. Cara, esse cara, só porque a supervisora ficava meio que mandando uns WhatsApp pra ele assim: você, hein? Não sei o quê, você, não sei o quê. Ela não tá acima dele? Ela é a supervisora da rede. Uma, uma, uma loja grande. Pronto, já afetou o última do cara. O cara teve problema de ansiedade. Isso a gente tem que falar das doenças psicológicas que os homens têm e eles tá, não. Tá, mas vamos, mas vamos calma. Deixa eu só argumentar por vocês essa questão da, da autoestima. Pesquisei isso. sobre isso, porque eu, no livro eu, eu, que eu tava escrevendo, eu tava tratando sobre as, as questões de como a saúde emocional do homem tá atualmente. E dentro dessas pesquisas, eu vi uma pesquisa que mostra. E, e uma coisa é fato: tipo assim. Não tô falando que você só trabalha com, com homem, ou só trabalha com mulheres, que tem um padrão de vida diferente, que tem questões diferentes, demandas diferentes. Mas... É, a, a, sim, a autoestima da mulher é muito é, muito abalada. Sim. Porque e ela é ligada poss... a área daqui. afetiva é, emocional. Sim, e é voltada para uma questão mais volátil. Mas a autoestima masculina é muito mais baixa. O homem ele tem uma, ele tem uma percepção, de uma autoimagem, uma auto de que ele é pior do que o que ele realmente é o homem ele nunca raramente vai raramente o homem tem uma tendência a se subestimar e a mulher que se superestimar talvez é ele tipo assim Não, é raro eu, eu um homem preparar, receber calma, um elogio vamos falar de um depois a gente fala do outro isso, um homem é raro receber um elogio isso é verdade. É raro receber é elogio pelo, pelo trabalho bem feito, sim, por exemplo. Sim. Pela aparência, principalmente. Sim. Pelo, pelo. Então, por isso, muitas vezes, ele aposta tudo, ele investe em questões aonde ele pode receber um certo reconhecimento. Sim. Porque é a única coisa que ele recebe. Sim, então o fardo. fato dele não, não ser validado, dele não ser também socialmente protegido, no sentido de as pessoas se importam menos com ele. Não. Ele não Até quer me... que se importem, né? Ele não quer ajuda. Mas olha só, o cara que ele tem autoestima baixa, eu concordo com você tudo que você falou. Eu concordo porque ele realmente. Homens, todos, todos os homens, não são é, elogiados nunca. Se duvidar, nem a mãe. Se, eu, se ele receber elogia é da mãe, e às vezes nem da mãe. Uhum. E ninguém fica elogiando o homem mesmo. Inclusive, amigo, amigo zoa. Quando quer brincar, é só jogando pra baixo, né? Tá gorda, tá não sei o quê, tá careca, tá não, não. Só que olha só. Isso é uma coisa que acontece mesmo. Só que o trabalho, a mente do homem, a mentalidade dele é para ele ser um cara que ele não precisa de ninguém para nada. Não é egoísmo, mas ele não precisa de ninguém para nada. Então como é que um homem não vai precisar de ninguém para nada? Ele não quer precisar, porque ele mesmo, com ele mesmo, na é sociedade não é ele com ele mesmo ele se joga para baixo, porque ele faz assim quer ver. Se ele broxar, é, por exemplo, no sexo, a mulher pode estar tá nem era aí que, que ele broxou, mas ele fica puto. Ele se joga pra baixo porque uhum. ele broxou. O mas homem ele, ele, é de de ele, ele é muito é. ligado a sucesso em tudo. Então, quando ele sozinho não consegue fazer alguma coisa ou precisa de alguém, é ele ele mesmo que fica é, com o ego fe... Ele que se fere. Ele que prefere o próprio ego. É ele ele. É tudo ele e ele. Então o que acontece? No trabalho dele, é uma área que é muito sensível porque as maiores dores do ser humano, principalmente dos homens, é o ego. A, a, o ego do homem é muito frágil. Isso eu concordo com você muito, porque a mulher, ela tudo bem, se ela for criticada é uma coisa, mas o homem, se ele for criticado, meu irmão, eles são muito sensíveis à crítica, porque uma coisa não é receber um elogio. Outra coisa é quando eles recebem crítica. Porque, cara, o homem é muito sensível. É como se ele fosse carente. Ó, oh, mas eu vejo o seguinte: é, o que é muito eu disse, sensível. É o que eu tô vendo, O que eu tô vendo, sim, tem essa carência masculina é, que você falou, que eu concordo também. Muito frágil, é, né? E o que eu tô, mas o que eu tô dizendo, assim, pra gente resumir bem a questão, pra, porque tudo, tudo acontece, né? Tudo existe exemplo de tudo que a gente puder dar. Mas eu tô dizendo que normalmente os homens eles esperam receber menos, eles re realmente recebem. Menos atenção, menos validação, menos elogio e etc. Sim. Então, eles estão sempre numa posição de escassez. Normalmente, a mulher, quando ela tem a baixa autoestima, é porque ela tá se comparando com outra mulher mais bonita, que se veste melhor, que tem o um melhor namorado ou que possui mais fama. Tipo, Calma, antes etc. da gente fazer essa comparação com mulher, vamos só focar aqui no homem, vamos porque o público, mesmo, a maioria do público é homem. Sim, aqui. eu estou dizendo homem, que homem normalmente é realista, mas eu quero entender a aqui uma coisa. Dela. É, eu tô dizendo que normalmente a mulher, ela tem é, uma baixa autoestima por causa de alguém ou de função de alguma outra coisa. E alguém, Entendi. eu concordo, mas deixa eu te explicar. Você vai entender e eu acho que você vai concordar comigo que você... Eu vejo que vocês... E, é, tudo que vocês falam, vocês pesquisam muito, estudam muito, então você vai entender o que eu vou falar, que eu vou falar do meu jeito. O homem realmente não recebe elogiana, só que na verdade, ele... É, não quer ser dependendo do que você está falando de elogio ele nem quer ele não quer é, por exemplo que alguém elogie ele para levantar ele tá com a última marcha. que eu concesse pena dele ou elogie ele uhum. porque está precisando ele Entendi. detesta isso ele não quer que ninguém tenha pena. Ele pode tá, estar tá acabado no, na rua da Marguerite, ele não quer que tenha uma pena dele e que tenta levantar a moralzinha dele. Ah, você. O um homem quer é status. Ele não quer essa ajudinha de, de elogio de nada não, disso. Beleza. A mulher quer. Beleza. Mas depois a gente fala dela. Tá. Aí, o que acontece? A autoestima dele tá aqui. Por Esse reconhecimento que eu tô falando que é o. de tudo que ele pode pensar sobre como é que tá a vida profissional dele, caso ele tenha. Porque eu tenho paciente que não tem vida profissional e acha isso normal e aí eu falo, não cara, eu, eu vim conversando com um hoje aqui no metrô, não cara, você não tá entendendo se você não tem vida profissional você não tá exercendo sua masculinidade porque você pode até ter, ter família que te banca, não sei o que, herdeiro isso, mas isso é ruim mesmo assim não é por grana, é por questão de autoestima o cara tem que se sentir produtivo ele tem que se sentir útil útil, e essa aí quando ele entende isso, que não adianta ele ter dinheiro e viver de renda, por exemplo eu tenho amigo que vive de renda, mas autoestima é ruim porque não é o dinheiro. É ele se sentir homem. Homem quer se sentir homem. Senão ele se compara com outros homens que, que tem dinheiro também. Às vezes tem a mesma coisa que ele, mas o cara tem porque foi mérito dele. Ele prosperou, ele batalhou, ele fez. Ele se sentiu inferior que outro homem. E o homem tem essa mania de, de se comparar de competitividade. E aí o que acontece? Essa autoestima dele vai ficar comprometida se por acaso ele no trabalho dele por algum motivo ele não tem reconhecimento e esse reconhecimento pode ser de várias formas. E ele vai ficar muito ruim de cabeça se ele sentir que ele não tem, por casamento mercadológica também. Não, mas ele é aquele cara que faz, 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 faz e, e todo mundo caga. Isso mas então aí vai... você tá concordando que os homens têm uma autoestima mais baixa que das mulheres. Não, eu tô concordando com tudo que você falou, mas eu tô te querendo. Eu tô querendo mostrar pra vocês que vocês não estão em desvantagem pelo seguinte: tá na mão de vocês a última de vocês. Porque pensa, quando eu explico isso pros meus pacientes homens, eu falo: ó, você vai ficar com a autoestima cagada se você achar que. Só porque fulano a supervisora, ou sei lá quem, falando não sei o que pra você numa reunião. E você já pode sair da reunião biruta achando que você é menos. Você não é tão bom no que você faz, só porque aquela pessoa, que né, ninguém na fila do pão, falou que você não mandou bem no feedback. Essas empresas têm muito negócio de feedback. Aí, por isso que eu não sou muito a favor desse negócio de CLT, eu boto pilha neles pra eles serem autônomos. Eu não consigo me imaginar. É, minha vida na mão dos outros. Mas se assim, eles gostam, né? Então tá. Aí que acontece? O cara. Por causa de uma reunião, de tal de feedback, que alguém vai lá, ah, você não foi tão bom, não sei o quê. Ele diz, ele, a última dele vai lá embaixo, só por isso. Ele malha, ele não sei o quê, ele é bom, ele é maravilhoso. No trabalho dele, alguém foi lá e deu uma finetadinha no ego dele, falando que ele é tão bom, a última dele já vai lá para baixo. Porque ele já, ele já fica cagado de cabeça, porque ele pensa assim, é, que ele trabalha igual um desgraçado. Aí começa. Eu trabalho, eu faço, eu não sei o quê. Aí vem um porra no feedback e fala que eu não fui tão bem. E isso brocha o homem demais. Chega a ficar com problema de cabeça, ansiedade, ficar todo cagado. Mas, quando eu atendo esse homem, eu explico isso pra ele, eu falo. Quer dizer então, que tudo que você sabe que você faz na tua vida, por você, na empresa, seja lá onde for, você vai jogar isso, você vai desvalidar tudo o que você faz por causa dessa uma crítica. Isso é um erro cognitivo. Na terapia cognitivo comportamental, a gente mostra. Que você não pode maximizar o negativo. Isso é um pensamento. Pensamentos são automáticos. Quando o cara vai lá e dá o feedback e critica ele no trabalho dele... É, você não acha que é... ele, tem, ele não controla. Ele vai ter um pensamento automático, vai ter um sentimento Mas automático. Mas você não acha que isso está relacionado a uma mentalidade de escassez ao, ao mesmo não, tempo? Não, não. Homem. Explicar, eu vou explicar Homem. pra você porque, porque pode ser. Porque assim, vamos supor... Se esse cara ele tiver, pode inverter. Se esse cara tiver no trabalho esse reconhecimento. Vamos supor que na academia ele tem essa validação às vezes. Ele tem a validação do shape dele, ele tem a validação... Ele tem validação do shape dele, ele tem a validação de mulheres. Só que no trabalho ele não tem essa validação que ele depende, que ele busca. Então, ele tá na escassez nesse setor. E aí, por conta cara, disso, é ele vai valorizar mais o que tá escasso. Então, não tem... o que eu quero dizer é o seguinte. Se o aquilo trabalho. materialmente ele tá prejudicado naquilo, ele tá na escassez, ele vai focar naquilo. Então, não tem como você falar assim não, na prática... 6, não tem escassez não. Não, eu tô tentando dar um exemplo só, de, no sentido de assim, não, você vai. Presta atenção nas outras coisas. Vou dar um exemplo. Se o cara ele tá numa escassez de mulher, nesse caso, e ele tá sendo reconhecido tudo no trabalho, não adianta você falar pro cara, não, mas olha só o seu shape, o seu trabalho, não sei o quê. Só que na, não, no, são áreas no, diferentes. O amor, então, por isso mesmo. É lá que ele tá com o problema. Então, se ele não resolver lá, o que eu entendi que você quis dizer é que, basicamente, assim, se o cara focar em outras áreas do problema, não vai resolver o lá no campo. Um eu me expressei mal. Eu me expressei mal, vou te explicar. Quando eu falei de outras, o... é no trabalho mesmo, no, no, não é outras áreas da vida. Estamos ainda no, no trabalho, entendeu? Então, por exemplo, você tá aqui trabalhando, ok? Aí todo mundo fala: nossa, Miguel, como você traba... trabalha? Trabalho, esquece as outras áreas. Esquece mulher, esquece shape, esquece tudo que não é trabalho. Estamos falando de trabalho. Pô, Miguel, você fala bem, você ajuda os caras, você é estudioso, né? Que tudo que você fala nos seus canais, a gente vê que é coisa de estudo. Você estuda pra caramba, você não é só... Cana é, você não fala bobrinha você pesquisa bem tal aí tá até aí tá tudo bem ou ninguém te elogia de nada mas se alguém vier e falar assim ah cara tu tá ridículo ridículo um vídeo que você fez falando tal coisa sim na hora que você escutar isso seja de quem for seja de quem for Vai, você vai ter um pensamento automático que você não contou só porque você é homem. Só porque você é homem, o ego é muito frágil. E isso é relacionado com o trabalho que você está dizendo que vai acontecer especificamente? No não? trabalho. É, é, só no o trabalho. trabalho. É. Esquece as autoridades. Estamos falando ah, de sim, trabalho. Sim. Se alguém te criticar de alguma coisa no seu trabalho, ferrou. Porque você vai ter um pensamento automático, porque é assim. A gente você não tá controla. Mim, independente da abundância, nesse caso. Então. Independente de qualquer coisa. Você é uma grande entendi, firma. Sei lá, você é o boy da empresa. o cara tá sendo elogiado pra caramba no trampo, mas Não chega tá, tá nem crítica. sendo elogiado. Ele tá lá vivendo a vida dele, tá fazendo tudo direitinho, tá se esforçando. Seja lá o que ele for na vida. Ele é vendedor de camelô, ele é camelô. Interessa, ele é qualquer coisa. Se alguém chegar ali e começar a meter o pau nele ou uma crítica que seja no trabalho dele, vai acionar, vai ferir o ego. O ego do homem em relação ao trabalho é mais sensível, certo, é mais certo. sensível. E aí ele vai ter um pensamento automático, que vai ter um sentimento. Se ele for um cara é, maduro, um cara que assim, ele vai sentir essa coisa ruim, ele não controla. Não, ele pode saber que ele é Pica da galáxia no que ele faz. Mas se alguém for lá e dessa cutucada, ele vai. O que, que vai acontecer? Ele com ele mesmo, ele pode até se ajudar. Ele faz... eu, o que eu ensino para os meus pacientes é a resposta. Isso é um pensamento disfuncional que ele tem, que é um erro cognitivo, e o sentimento é ruim, mas ele mesmo pode conseguir, ele sozinho, dar uma resposta adaptativa para esse pensamento disfuncional que ele vai ter, que ele não controla. Não controla. Coisa. É. Ah. Esse meu paciente que eu tava dando exemplo aqui da reunião do feedback. Pô, o cara tá fazendo um trabalho. Ele, ele, ele ficou de dezembro até mês passado, abril, se dedicando ao máximo num projeto da, da empresa, trabalha com música, coisa assim. E, e fazendo muita coisa. E fazendo, e fazendo, e faz contato aqui, manda e-mail lá e pá, pá, pá. Cara, do nada chegou o cara lá da, da empresa, acima dele. Ah, não, não, a gente não vai mais fazer trabalho com esse artista aí, não. Ele trabalhou de dezembro até abril o artista, fazendo tudo o que tinha que ser feito se pra poder se lançar. Se sentindo, se sentindo útil fazendo aquilo, né? Amando fazer, e se esforçando, e feliz que eu tava conseguindo. Porque é dá trabalho pra caramba. Então ele fazendo, e fazendo, e todo dia vai dormir com a missão cumprida. E bora, e bora, do nada, chega o um maluco lá que é o chefe dele. Ah, não, a gente não vai querer mais esse artista aí, não. Agora vai ser o outro. Todo aquele trabalho dele, vocês que são homem, ele sabe que ele trabalha bem, ele sabe que ele se esforçou, que ele fez tudo o que ele tinha que fazer. Quando o outro chega e só fala assim. Não, não vai ser mais artista, não. O que, que ele sentiu na hora? Adivinha. Cabeça de homem. E a culpa foi dele? Não valorizou o meu trabalho, né? Porque eu me mato de trabalhar. Aquela mesma coisa que acontece no casamento a mente do homem. Eu me mato de trabalhar, o cara nem pra falar. Eu sei que você trabalhou muito, eu sei que você se esforçou muito, eu sei que você fez um bom trabalho nesse artista, mas sabe o que é? Por causa disso, disse e disso, a gente não vai continuar com esse artista, agora ele vai ter que fazer. Não, nem isso. É como se ele fosse assim. Descarcar. O reconhecimento não veio, sabe por quê? Porque tudo que ele fez com o trabalho com aquele artista é como se não tivesse sido valorizado. Porque agora chegou assim, agora só é outro. Só para resumir o, o posicionamento que, pelo menos o que eu tenho sobre isso, cara, eu não deixo minha felicidade. Minha autoestima. Eu não é deixo. Automático. Eu não deixo na mão de ninguém. Não, a felicidade dele foi abalada naquele momento. É, eu não deixo nada que. Foi um pensamento automático. Hein? Da, na mão de uma pessoa. Principalmente uma pessoa que. Digamos, me trata como se eu não tivesse valor, porque ela não, não depende de mim. Nesse caso, não foi tratado. Ele não foi maltratado. É que a cabeça do homem, quando ele se esforça muito. Tanto é que tem um monte de coach aí falando agora. Eu gosto dos coaches, tá? Eu acho que cada um tem sua seu trabalho. Não tem nada a ver com o meu. Mas deixa eu só terminar essa questão. Eles falam para homem fazer esforços, es certos esforços, que eu acho perigoso. Porque o homem, quando ele investe esforço em qualquer coisa, ele fica mais sensível. Tá entendendo? por causa da mente mercadológica. Sim, mas o, o que eu tô dizendo é o seguinte: olha, eu. Tipo, se fulano me xingar na internet, se a pessoa não me elogiar, se a pessoa falar que eu não sou bom, não me importo, porque eu não, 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 eu não deixo que isso, uma opinião de um terceiro, principalmente de gente que eu não considero. Se é uma pessoa que eu considero, uma pessoa que eu até, até busco a, a, a opinião, a, a informação e etc. Pô, e aí o que você achou, avalia e tal. Tá certo. É, é ótimo. Mas assim, pessoas alheias. E eu já é assim no meu trabalho, porque eu trabalhei com vendas, fui gerente de vendas durante seis anos. Então, hum. é, o que mais tinha era competição, o que mais tinha eram críticas, o que mais tinha sim, é tudo eu isso. Eu também trabalhei falou. com vendas bastante. Então, tempo. a grande questão é, tipo, eu não deixo que essas coisas atrapalhem meu psicológico, porque isso vai. Isso sim, eu tô me permitindo ser uma pessoa, digamos, abalável, né? Se eu, se eu, se eu tenho essa postura. A partir do momento que eu me blindo para isso, cara, eu tenho uma mentalidade que. Digamos que você. Tô... Mas é que venda tem um. Cara, pra você ser vendedor tem que ter. É... Não é qualquer homem que consegue ser vendedor, não, tá? Porque sabemos, sabemos que os vendedores eles são muito testados nessa na psicologia, vamos chamar assim, né? Na, ele vai, às vezes ele é vai, é muito... vai muito longe, perde, vai muito longe. Quer, perde. Um, quer ver uma profissão que os homens estão ficando tudo doentes? Eu tô atendendo um monte. Assim, Polícia. um monte. Vire. De... Não, não. Poli, educação, saúde. E. policial, professor e. As bases da, da sociedade. Segurança, polícia. Educação, professores. E saúde, médicos. Essas três áreas. Sinome de burnout. doente, muito prejudicados. Mas sabe você falou de venda? Eu meio de uma coisa. Sabe o que está que borotando muito no, no, no consultório dos psicólogos? Homens que trabalham em banco. Por quê? O cara faz, faz, faz. E, tipo assim, eles têm que ser vendedores. Porque eles têm que vender seguro de carro, seguro não sei o quê. Lá, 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 lá. Uhum. Cara, por mais que o cara fique. Se matando de tentar cumprir aquela meta que o banco bota, de tanta venda que tem que fazer, nunca vem. Ah, o reconhecimento. Sabe por quê? Nunca chegou pra ele e assim, você bateu, você chegou, nunca chega. Mas o, Olha que coisa horrível. O bancário nunca ele, chega. O bancário, ele, o bancário que acontece com ele também é que ele tá na linha de frente, né? O pessoal que é funcionário público também na, recebe muita. Vai muito em psicólogo também, né? Minha tia falou, ela é funcionária. E a galera do banco, eles estão na linha de frente, eles estão recebendo muita carga negativa o tempo todo. Porque Sim. o pessoal vai lá e xinga muito e briga muito, é muito estresse, é muita reclamação. Então, esse pessoal que atende público normalmente dá, dá uma zoada, porque. Como fica pior. Homem, eu, eu sei que os homens é sofrem rápido. mais por causa de ego, mas olha só, por causa de ego, mas porque uma mulher, ela não lida assim. Eu tô falando, não tô dizendo que ele, a pessoa a escutou uma um crítica, pra, pra consolar ela depois. Não é porque ela escutou uma crítica que ele vai ficar acabado não, não é isso. Eu tô dizendo eu o eu seguinte, like imagina um homem que vai pro trabalho dele e todo dia quando ele sai de casa e ele chega lá, ele toma esporro. É uma coisa recorrente. Ele vai trabalhar, toma esporro. No outro dia ele vai trabalhar, toma esporro. No outro dia ele vai trabalhar, toma esporro. Você tá entendendo? O reconhecimento não chega. Ele toma esporro, Ele fica doente, seu mental... Ele fica, ele fica acabado. Mas isso daí que você acabado. falou tá na mitologia grega, né? Porque o castigo que a gente tem lá na, no caso da Físis foi disso, né? Uh, foi condenada a carregar uma pedra até o monte da, da, da montanha. Durante toda a eternidade ela fazia isso. Carregava a pedra até o ponto, até o ponto alto da montanha e soltava a pedra. E aí ela voltava pro, pro início, Eu tinha que pegar a pedra e levar de novo. E soltava a pedra. Então ela ficava fazendo todo dia um trabalho que não tinha fim, que nunca chegava ao objetivo. E, esse, e essa homem. condenação Acabou. eterna que, que, foi, que era o sofrimento. Fazer algo que nunca, nunca acabava. Acabou com o homem. Mulher também, se ela ficar não dando pra ele. Homem nem quer, uma mulher que ele acha que é impossível dele pegar. Porque ele não quer um desafio impossível. Homem quer desafios possível. Homem precisa de desafio para ser feliz. E ele precisa que seja possível ele alcançar o Ele chegou, ele conseguiu. Ele, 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 ele tem chance. Ele tem chance. Se não tiver chance. Então, no trabalho do cara do banco, não chega nunca. Porque, máximo que eu vou falar assim: ah, se você conseguiu vender isso é porque a meta devia estar tá fácil. Caraca. É, filho, vai vendo. E o cara foi, estudou. É funcionário é, é, da Caixa Econômica. Mas a, a mulher também não tem essa questão do desafio possível, Eu achei interessante essa. Não, história. não. Olha só, o homem, ele. Essa coisa do desafio nos homens é uma coisa da, do, do, do ser homem. Isso é muito importante para o homem. Muita coisa mesmo, muita. E a autoestima dele está no trabalho porque esse, os homens têm que entender que eles têm que escolher profissões que eles realmente sintam que eles estão sendo eles, eles se elogiam eles com eles mesmos o homem com ele mesmo porque se ele realmente se elogia foi o que você falou vem alguém vai lá dar uma cutucada mas ele ele sabe do então daqui a semana meu eu falei pra ele pô mas você sabe né ele é mas por que eu fiquei tão mal assim não faz sentido porque né? sabe por que trocou de, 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 de artista o cara não é me maltratou, o cara é maneiro, o cara é meu parceiro, não sei o que, maneirão. E ele nunca faz isso comigo. Por quê? Eu falei, porque você é homem. Porque qualquer coisa que você não se sinta que você fez, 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 e você recebeu. Eu até brinco, cara, falo uma coisa meio pejorativa, eu falo assim, um biscoitinho, tipo cachorro, rola, Agora estamos aqui. A recompensa, o homem precisa de recompensa. Entendeu? Então o cara meio que não deu. O cara tinha que ter dado. A mulher em casa também tem que fazer isso com o homem, porque senão ele não vai querer fazer as coisas, não. Ela tem que reconhecer os esforços do marido. Agora, a mulher não, cara. Olha a merda. A autoestima dela não tá aqui no trabalho. Ela pode ficar. Por exemplo, eu amo meu trabalho. Amo o meu trabalho. Se eu. É... Se eu for mal falada aí pelos. cada da galera? Sei lá o quê. Não vai ferir tanto meu ego assim. Paciente meu, se de repente falar que não gostou do meu atendimento. Não vai me arrasar tanto assim. Porque o meu trabalho. As mulheres estão muito com essa Maria agora também. De elas quererem ser reconhecidas pelo trabalho. Pelo trabalho. É. sendo que elas não precisam disso. Olha só. Elas não precisam disso. Não precisa. O homem precisa. Sabe como que você fere o ego da mulher? Falando que ela vai ficar encalhada. Peso. <laughs> Mas aí que tá. É, o peso é já... o mais fere. Não, aqui. Cara, aqui já tá. Eu, por exemplo, eu já fui casada de. Eu fiquei. 18 anos da vida casada. V Vamos lá, você que é casada. Eu já hum. escutei você falando no podcast hum. que se você se separasse, você não casaria de novo. Certo. Agora, tu vê. Me, aquele pessoal daquele grupo ridículo hum. me chama de encalhada. Você acha que eu tenho vontade de casar de novo? Assim, eu não tô com ninguém. Eu tô hum. solteira. Nunca. eu... Gente, nós somos seres que a gente sabe o que a gente quer agora, hoje. Amanhã ou depois, tá uma louca. Pode acontecer uma coisa na nossa vida a gente. Mudar à vontade. Uhum. Mas, cara, hoje, a eu de hoje, eu tô tão focada em trabalho, em conseguir, de repente, vencer umas barreiras que eu tenho, uns bloqueios em relação a esse negócio de trabalhar na internet e falar com uma câmera, por exemplo. Eu e a câmera, ficar olhando para a câmera, entendeu? Aí eu fico me criticando, porque a mulher é vaidosa, né? A mulher ela quer, ela ela acha um mil defeitos nela mesma. A gente até para transar, você achar que tá com de Às vezes ela desiste de transar, pode acreditar. Só com luz apagada. Não, ela teve filho, aí o peito dela ficou meio caído. Eu não tive filho, eu sou eu não tenho filhos. Só filho bicho, só, só a, velha gato, né? Porra, é a velha dos gatos, né? Porra, você é velha dos gatos, agora você é tudo. Eu tenho dois você gatinhos. Eu Só vai te usar muito nos é, comentários, Mas eu não, eu sou não ligo, treino, cara. cara. Eu sou, mesmo, sou a velha dos gatos. Sabe qual é o meu sonho que eu falo? Eu quero ser a velha da lancha. Eu sou você dos gatos. Você tem samambaia já ou não? Não, não, não dá. Não, não dá pra ter samambaia. Eu já tenho gato. Mas olha só, eu, sou, eu, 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 eu não ligo se me chamarem de feia ou de. De gorda. De gorda. Você não liga do gordo? Não ligo, mas eu não quero. Eu não quero. É Eu não Encarada. Hum, o gorda pega bastante pras mulheres. Não, mas eu comigo mesma, é porque você tem que entender que tem pessoas que elas estão tão na. Eu tô falando de mim, mas isso é geral, tá? tá. Elas estão tão voltadas os projetos delas de vida, o propósito do projeto, ela tá, ela tá tão apaixonada pelo projeto dela de vida. Mas você acabou ela... de falar que trabalho não tem assim pra mulher? Não, pra. Calma, Beth, calma. Você é uma Beth. mulher diferente. Não. <laughs> Ah, eu já fui casada. Vocês, vocês que são muito estudiosos, vocês não pesquisaram como é que é a cabeça da mulher mais velha que já foi casada há muito tempo? Uhum. Ah, então eu sou esse é ah, Não, tipo a maioria aí. das vezes a própria Vera Fischer ela fala, né? Quando que. Mas assim, primeiro ela passa por uma fase de solidão. Que ela não consegue mais é, sentir invisível, tal, e ela fala que agora ela aceitou e o foco dela é o trabalho. Mas da Vera Ficha, a gente sabe que tem os né, problemas lá, mas deixa quieto. E ela Olha tem só. Gato também. Não, mas se, se liga só: se, é, na terapia, eu quero ajudar os homens, tá. eu não consigo falar as soluções. Na terapia, com comportamental, a gente trabalha rede de apoio. Eu chamo assim, porque não é amigos. Putz, rede de apoio? É rede de apoio. É, por exemplo, um cara, eu, eu queria ajudar os homens, vocês estão falando da mulher, eu quero ajudar os homens, porque é o público daqui é de homem. Eu também me enquadro nisso porque essa, essa regra que eu vou falar aqui agora serve pra mulher também, tá? Eu sou solteira, ok? Como é que eu não vou cair nisso de ficar desse solidão aí que ele tá falando aí? Se eu investir na minha... Você vai abril. pro risoto Pio. Você vai fazer a quinta-feira do risoto com Ao suas fim, amigas. Já tá que aqui, isso, que isso. É isso aqui, é o que você gosta de fazer, ó. É Vinho, entendeu? Eu amo, eu amo. É, é cozinhar risoto uma na casa das outras lá. Eu sou... Planejar eu, viagem em quarteto. Eu tô, eu tô quarteto. deixando a desejar. Tô deixando a desejar, sabe por quê? Eu não sou essa mulher... Eu, como eu trabalho muito, eu não sou essa habilidosa na, co na cozinha porque minha comida é muito de dieta. Então é ovo, é não sei o quê, porque eu tô... Agora eu tô mandando um personal treino que é um cara que ele é do UFC aí que eu vi. Que ele foi em podcast meu, meu personal. Ele é casca grossa. Eu quero que ele me deixe grande. Grande. Eu quero ficar aquela. Vou no Rio de Janeiro? No hum. Rio de Janeiro é assim, Vai na praia no Rio de Janeiro. Rio de Janeiro, o mercado é sexual forte, é muito estético, né? né? Todo mundo fala. No Rio de Janeiro, elas, todas elas são cavalas, velho. Rio de Janeiro? Malhada. Estranho isso, mas me fala uma coisa, aproveitando. É, como que você psicologia entende? Uma frase que até da Red pill. mulher gostar de bandidos, é droguinha. Como que você explica Ai, isso? Ah, pô. E não, teve uma psicóloga que ela deu uma explicação legal. Pô, você falou eu até agora ver... de homem, só tem uns cortes aí pra eu gente. Ver, aí. Tá, então, vamos assim. lá. Eu vamos quero der. ver a sua opinião. É, não, o que eu queria, só pra fechar aquele raciocínio, a última tá. da mulher tá na, de vocês tá no trabalho. E a da mulher tá nas relações, interpesso, que é a, a, a área afetiva emocional. Olha que merda. Eu posso ser bem sucedida, eu posso ganhar meu dinheiro, não. não, não. Mas, se nessa área aqui, afetiva emocional, eu não conseguir resolver, e não depende só de mim, trabalho depende só da gente, concorda? Se você vai trabalhar bem ou não, está nas tuas mãos. Se eu vou trabalhar bem ou não, está nas minhas mãos. E agora, e essa área aqui, afetiva emocional, que é o, o tema da Red pio A alta de uma da mulher vai ficar acabada se ela sentir que ela está insatisfeita na área afetiva emocional. E o que, que é insatisfação na área afetiva emocional? É se ela quer ter um namorado, se ela quer casar, e ela ficou encalhada. Acabou a autoestima dela. Se ela quer ter o grupo Rede de Apoio, que eu chamo, é assim: ela quer ter uma pessoa que ela tem habilidade social, ela quer ter amigo, ela quer ter essa habilidade de fazer amizade, sei quê, mas ela não consegue, ela tem problema psicológico e ela não tem habilidade social. Ela fica insatisfeita. Se ela tem problema com alguém da família, ela não fala com alguém, ou tem ódio lá, sei lá o quê. E ela não gostaria se essa pessoa que tem uma não fala com o irmão, ou não fala com alguém, e tem ódio dela com a tia, e isso magoa ela. Ela está insatisfeita. Então. A, a autoestima dela está na mão de alguém, que seria um homem. Se ela quer ter um marido, um namorado. Ou até o um leitado de Ghosting, né? Que eu. Lá no grupo eu falei pau e tchau. Aí, ó, pau e tchau. Ele falando que vai todo mundo usar o pau e tchau. Vamos copiar agora. agora pau, é e, pau tchau. e tchau o negócio. Se eu sou mulher que não quero casar. Porque eu já fui casada. Mas, mas eu você, quero Mas você quero faz ter o pau e tchau? tchau? Cara, eu sou solteira. E eu não. Você eu... criou esse termo porque você quis chamar. Não, porque eles falaram assim. Mas você, você gosta do tchau também? Do tchau também. Não? Do tchau também. Mas, eu não eu quero mais... morar. Ah, mas tô falando, mas... Eu não quero morar. Mas você vai falar que você gosta da letra de ghost consecutiva ou da... Ou da... Consecutiva... Não, eu quero ter um, um fixo. O FGTS. O, o pau e tchau de 100, aquele. aquele. O FGTS você conhece? Não. Não? É, é como é que é? Foda, Foda garantida. garantida toda semana. Foda garantida toda semana. Ai, que lindo isso. Amei. <laughs> Gente, isso Não, isso é sério. Olha aí, rapaziada, isso psicóloga. Isso é perfeito. Psicóloga é de... <laughs> Isso é perfeito. Não, olha só, eu eu, mas a maioria das mulheres só assim, não. A maioria Os das mulheres. Os caras que criticam a gente vão falar que você precisa de terapia, você vai ver. É. Depois nos cortes. Ah, cara, olha só, eu, eu sou velha e eu sou, eu sou solteira. E eu já fui casada, já vivi isso tudo. Eu, só a única coisa que eu sou frustrada é que eu não tive filho. Você não tem? Não. Não tem, Eu não entendi. tive, mas assim, ainda é possível, porque tem paciente minha de 52 anos que fez FIB. Caralho. É... Qual que é o nome? Tomou tem, uma, uma, calma, tem, uma, -pil. tem um negócio que lá que faz, 52 eu esqueci anos. agora. É uma ovulação. Ah, tá. Óvulo doação, eu, eu, eu me cuido. Eu tô com a saúde boa, só, só minha testosterona que tá baixa, mas eu vou resolver. Então, se eu quiser fazer uma óvulo doação, eu boto o óvulo de uma menina de 20 anos em mim hum. e o, faço um, um, um embrião, né? Mas esse homem, caraca, se eu achar esse ser humano que ia querer, muito difícil, muito difícil. Então, assim, eu não fico querendo isso, eu fico querendo pra esperar no trabalho. Eu certo. amo trabalhar. Se a mulher tá voltada pro, pro projeto dela, não... não, não, não mesmo assim, ela tá querendo um cara, um namoradinho e não consegue. A última dela fica ruim. Então, quem tá pior? Quem a tá autoestima tá ligada no trabalho? E é só ele se esforçar, que o homem também tem homem que não quer. Mas é só tá na mão dele. A última dele tá na mão dele. Tá na mão dele. Vocês falam aí da... de game. Não, autocuidado. Eu falo rotina Autovalida... de autocuidado. Vocês falam investimento pessoal. É. Tá na mão dele? Tá na trabalho mão dele. dele. Mas a gente tem que ser realista. Isso é em partes. O cara que, assim, é a questão do, do dinheiro, primeiro, não é todo cara que também que vai ter essa autonomia, muitas vezes. Muitas vezes o cara vai estar tá passando pelo que você falou no trabalho. vai ter o reconhecimento e ele vai ele mal. Tem que sair, ele tem que largar. Não, o é que a gente fala, tudo bem. A gente tem que, que, que falar da questão do desenvolvimento, de você correr atrás, claro que não é fácil. Você tem que tentar melhor é o do possível. Mas existe um fator que, que faz toda a diferença, que é a questão da mentalidade escassa e abundante, sexual, acima de tudo. Nesse lado, a mulher leva muita vantagem. Porque a autoestima do homem, se ele pega muita mulher, ele, na cabeça dele, ele tá tendo sucesso nessa área. E a autoestima do homem... A autoestima do homem, você fala pra mim que o sexo não tem relação. Tem? Não tem, total. Mas, assim, o trabalho dele é prioridade. Sim. O trabalho é aqui. Aí, em segundo lugar... Se ele, se ele tem condições... De, se ele tá pegando mulher ou não. Exato. Se ele está pegando, pegador transante. Se ele está transante ou não. O número um, trabalho. O número dois, se ele tá transante. Ponto. Até casado. Até casado. Então a mulher é isso. não tem, a mulher não tem, sim, até casado. A mulher não tem a questão depois eu fazer uma pergunta. A mulher não tem a questão do, do transante ou não. Em algum momento, do sexual mesmo. As mais maduras que, tipo, a madura emocional tem. A madura emocional ela quer transar. Ela talvez. Ela quer. Você acha que ela não tem? Porque assim alguma coisa relacionada que o marido não está entregando de atenção, talvez ela procure o lado sexual para se, se desejada se o, negligenciar. tá vendo como é que é difícil? O marido negligenciar ela e ela na cabeça dela, não é porque ele fez, mas na cabeça dela, ele não não ama, não está tratando ela como ela merece ou não está desejando ela. Acabou. Ela come... tá vendo? Olha a autoestima da mulher ligada a um outro ser humano. Ela vai dar para outro? Não, ela vai ficar com a autoestima ruim. Olha que coisa ruim. Mas como ela, ela pode. Porque muitas saem tá muita tá disso daí. Ah, ele não me dá atenção. Pra arrumar um caso fora, né? Isso aí é quando ela já tá por aqui. Lembra da assertividade que eu falei? Passiva, passiva, passiva. Ela vai esticando, ela vai esticando. Pronto, agora ela tá aqui, ó. Agora ela tá aqui do outro que lado do outro extremo. Sabe o que acontece muito com a mulher, cara? A gente tá ferrada, cara. Olha só, eu tô, eu tô entendendo com vocês de bandeja. Uhum. Se vocês transam lá, leitado de gosto lá, vocês vestem as calças vão embora, vocês não sofrem. Não. Próxima mulher. Aliás, pode vir. Faz a fila aí. Dane-se. Tá desesperado, paga a GP. E transa e sai todo levinho. A mulher, cara, ela não. E Eu falo por mim. Eu sou psicóloga, já estudei isso, eu sou psicólogo há muito tempo. Ela não consegue olhar assim e falar assim, esse cara não vai mais namoraria esse cara não serve, e eu vou transar e eu não quero sentir nada depois. Sabe como é que ela... Sabe o que vai acontecer? Ela vai mudar a vontade dela depois que ela der pro cara. Por quê? Porque ela vai sentir, vai ter uma bomba de hormônio que vai ser liberada. Ele não tem isso, pelo contrário, né? Ele quer que ela vire a pizza com Coca-Cola ou botãozinho, né? Ela não, ela vai ficar assim, meio confusa, meio assim, vai ficar meio, até meio tonta, porque por que eu tô pensando nesse cara? Que esse cara nem serve. Ela porque vai ficar confusa. Você acha que o sexo casual faz mal pra mulher? Faz. Por Infelizmente. Por que a garota de programa consegue, então? Porque a garota de programa, ela transa muito. Ela varia ela Ela transou ela com você se, agora. Ela vai se condicionando. Deu cinco minutos, ela tá com o outro, deu cinco minutos, ela tá com o outro. A, a mente da gente, tudo que a gente faz muito, sabe tudo, tudo que a gente treina muito. Por exemplo, uma solteira que sabe isso que eu tô falando. Tá madura emocionalmente. Já não fica querendo que um homem seja a solução da autoestima dela. Porque, realmente, a gente tem essa. Nós mulheres, a gente tá botando nossa autoestima. Botando não. A gente não controla. Igual vocês no trabalho, a gente não controla. Uma pessoa da nossa vida, um homem que ela quer, sei lá o que, não tá do jeito que ela quer, a autoestima dela fica baixa. Olha que merda. Então, ela já tá na mão dos outros. Já tá. Que nem eu, eu sou solteira. Se o cara que eu escolhi para ser o meu. F... Como é que é? FGTS. É isso? É Se ele começar a me. Ele sumiu. Assim, não é toda semana. Ele sumiu. Eu sei que ele tá caçando, porque é óbvio. Se ele não tá me pegando, tá pegando, gente. Alguém, alguém ele tá pegando, né? Só se ele fosse muito lisura, né? Muito liso. Alguém tá pegando. Aí eu penso. Eu entendo na razão. Mas na emoção. Porra. Ah, Pronto. Você tá falando, tá falando por você? Tô falando, não, das mulheres. E é. de mim também. A gente não controla. Então eu transei, né? Transei com o cara. Eu libero esse hormônio contra minha vontade. Uhum. E aí eu penso: esse cara não, esse cara é putanheiro. Ele não serve para nada. É só para isso. Mas eu libero. <laughs> aí eu fico pensando nele. Não controlo. Aí eu fico assim, que ridículo, né? É coisa do bicho. É o nosso lado do bicho. Não controlo. Mas eu vou viver a minha vida, porque quem tem projeto, quem tem um monte de coisa, não vai ter tempo para ficar se apaixonando outro. Mas aqui é eu vejo. Por que que hoje o que eu vejo em grande parte? tá é a questão assim o cara muitas vezes ele transa caminha e ele já tá assim se ele investir muito ele fica apaixonado ali pensando em relacionamento pensando em já ficar com ela em voltar e a mulher, normalmente, ela já tá, ela tá avaliando opções. Ela tá pensando no Porque próximo, antes de transar tá com ele... Em... Sabe por que, que a mulher que eu vejo a... ao contrário. que eu vejo que eu digo muito assim. O que eu diria que o homem, na verdade, no polo feminino, que eu considero que essa mentalidade, e a mulher no polo masculino de tô com um, daqui a pouco tô com outro, tô com outro contatinho. E o homem tá, nossa, por favor, que ela seja minha namorada, meu Deus. Faça ela ser minha namorada, por favor, eu imploro. Eu vejo mais assim. Esse cara aí... Olha só. Se essa mulher manipulou ele, porque as mulheres têm esse dom. Manipulou ele com o tamanho da... da Manipulou assim, dela. ó. Ela é um ela é, ela é, tipo dele. Ele olhou o tamanho é o tipo da e ele foi manipulado. Foi Olha assim só, o homem bate o olho manipula. na mulher, já sabe. Essa se mulher serve pra namoro ou não serve? Vai ser só leitado de gosto ou vai ser, vai ser a mulher que eu vou testar? Se, se o homem... Sim, mas se o homem... Isso, teoricamente. Mas na prática, se o cara ficar com uma mina muito bonita, muito gostosa, tem uma química muito forte... Mesmo assim, não é amor, mas achar que o cara vai descartar, vai ser gosto vai ser racional, assim... Se esse cara já tiver num nívelzinho é assim, de maturidade emocional e abundância na vida dele, no modo geral, trabalho... E... Ele vai querer acumular. Ele vai... Ele, não, essa... Ele vai querer acumular. Ele vai selecionar a mulher por outros quesitos também. A beleza física dela, você falou, muito bonita, né? Caraca, se ele olhar alguma coisa, algum comportamento dela que ele ache ridículo, ela já não é mais a mulher que serve pra namorar. Mas eu não fal... tô falando de namoro, eu tô falando de química. Essa é a diferença. Eu tô falando que até quando o cara fala que assim, essa mulher não é para namorar, se tiver uma química muito forte, ele não vai dar letra Você diz sexo bom. Química, que você diz é sexo bom? Sexo bom, principalmente. Ele vai ficar preso no sexo. No sexo. Viciado. Viciado. Ele pode até broxar com outro. Cara, isso é isso. assim, ensinar para meus pacientes hein? vai Mas bela. isso, mas isso, você acha que não o pode o cara misturar? brocha? Se ele te, se aquela mulher transar é porque na verdade o cara pode se apaixonar. Ele, ele não. Olha só sabe o que acontece. No fundo, no fundo é porque ele não encontrou outra mulher que, que faça isso que ela faz. Ela faz alguma coisa na cama. Ela faz coisas. Ela faz, ela faz, ela faz lá um, não ela não faz trata ele. O canguru perneta. Ela trata ele de um jeito. Ela trata ele de um jeito. E o sexo tem vários componentes. Ela mente muito na cama pra ele. Não, Perereca tem, não o homem nem é tão assim no sexo. O homem tá olhando ah. pra cara dela. Não, seu se sei... Ele sabe, se ela tá. A libido do homem. Ele precisa fazer essa análise se ela tá gostando. Ele fica prestando atenção, né? Não, ela tem. Cara, uma... olha, uma paciente minha, ela. Vou, tá bom, não quero mais o chad. Sabe porque eu, eu explico pra ela essas paradas, sabe? Eu explico. Ela cansou Aí, do chad? não acredito. Não, eu ensino pra ela a descer a régua. Não é possível que você. Você tá pensando o quê? Você eu... chega a próxima paciente e fala, então, sabe o chad? Você, você fala, não vai ter eu mais. Eu não, mais não falo se. Ter, eu, às vezes eu falo, algumas que conhecem, eu falo, mas eu não falo chad. Mas eu falo assim, olha só, porque tem muita garota imatura, entendeu? Aí eu falo assim, tá, vamos fazer o seguinte: você quer se sentir amada, desejada sei o quê? Vai pro feio. Vamos chamar assim, tá? Porque que pra, ela é, que pra 6, ela é feio. Que pra ela é feio, tá? Vai pro feio. Aí a pessoa lá. Que é tão, tão inexperiente sexualmente. Por isso que eu nem ligo me chamando de velha, sabe por quê? Porque a, a mulher da minha idade, normalmente, ela transa com força, meu filho. Ela gosta muito. <laughs> então, ela não tá nem aí. Ai, meu Deus, é, Deus eles gostam. Maravilhoso. De, eles gostam de mulher mais velha porque elas gostam de transar. Elas Entendi. gostam de transar. Entendi, é por isso que os novinhos estão pegando as mulheres de 40. <laughs> Você né? que fala muito de, de mulher de 30, de bolsa. Ah. Cara, elas gostam de... Eles adoram mulher que gosta de transar. Homem adora. Nossa, Mas tudo cara. bem. Essa novinha, que nem... Normalmente, a novinha, ela, ela Olha, tá naquela de príncipe. Tá ela tá, ela tá com um negócio de casar e ter filho. É do 30, então? A do 30 tá desesperada. Ela tá desesperada, tá com problema de cabeça, ansiedade, crise dos 30. Aí. Uhum. Desesperada essa daí, pra casar. De, não, é porque a mulher sonha, né? De ter uma vida, uma família, né? Ela sonha. O homem também, mas ela sonha. Ela tem um limite de idade Sim, pra fazer mas ela filho. ela tá desesperada pra casar. Ou tá desesperada porque não, não encontrou nem o cara ainda. Não, às vezes ela namora e, a, cara, a crise dos 30 bate até na casada. A crise dos 30 é implacável. A mãe tá casada, né? Com um cara, tá? Aí ela casada desde novinha. Uhum. Aí ela ficou casada um tempão. Só que do uhum. nada veio a crise dos 30 que começa nos 29, né? No 30 mesmo. Eu tive a crise dos 30 também. E, e quando a mulher sabe como é que ela faz pra casar, é por isso que eu falei que a casamento tá na mão dela. Ela casa. Aí tu não viu a Mayara Card? Minha? Ela casa, filha. Ela não fica solteira, não. Não sei se meu advogado permite opinar sobre o caso. Ela casa. Eu tô meio por fora da. Ela casa vale quando desse. ela quiser, aí mesmo ela já é uma balzacona. Aí uhum. tá, minha mãe solteira. Aí o que acontece? Essa mulher, que ela tá na crise de estrita, tá casada, ela olhou pro marido dela e falou assim: puta. Olha aí, ó. Eu que tenho que ficar me matando de trabalhar, porque o cara, o que ele ganha, a gente mal e porcamente consegue se manter. Ele é preguiçoso, ele, ele não tem missão, ele tá muito. Pô, ele tá muito acomodado, ele, ele, ele tem autoestima baixa e é esse cara é fraco. Ela com ele, ela não. Ela tem medo de ter filho com ele, porque isso é uma coisa da biologia da mulher. Ela quer ter filho com alguém que ela sinta que tem condições de que, se ela cair, se ela precisar, uma amiga minha, o filhinho dela, teve pequenininho, ele teve câncer na cabeça, cortou um tampão. Caralho. E ela trabalhando pra cacete. O filho... Nasceu o filho. O filho deu um isso, você acha que ela vai continuar trabalhando? Ela larga tudo e vai ficar com o filho no hospital. Você acha que o homem larga o trabalho dele pra ficar com o próprio filho no hospital? Não não fica. E muito homem até sai do... Da, da, não aguenta, porque o homem é muito... Ele não consegue lidar com as emoções. Ele não é treinado. Se ele vê doença no filho assim, se ele vê doença na mulher, se ele vê doença na mãe, se ele vê se ele vê doença nele, ele cai porque ele não é treinado pra lidar. Ele não tem força. Des, é, um então essa mulher ela larga o trabalho dela e vai ficar com o filho lá na quimioterapia beber que arrancou o tempo da cabeça fora. Nossa. E o cara vai ter que manter a casa ao padrão dessa família enquanto ela estiver lá. Então essa mulher casada com um homem que ela sente que sem filho. Sem filho. Ele já não tá dando conta? Como é que vai ter filho com ele? Sabe que ela faz? Nem casa. Eu ia que tá casada, não, mas não tá mete casada o pé. Ela casou com ele desde, tá então, com ele desde os 20 e já tá chegando nos 30. Ela casou com ele com 18, sei lá. Casou com ele nova. Meteu o pé. Já tá chegando nos 30. Bate a dos 30, sabe o que ela faz? Quedo. Eu, tô, eu não sei o que tá acontecendo comigo. Eu sempre gostei é do meu marido. Eu não tô conseguindo. É, seca. Ficar Perdeu perto. Perdeu a dele. admiração. Eu não, tô, eu não tô conseguindo ficar perto dele. Mas ele porque... sabe o que é isso? É a fase da mulher, velho. Não, a crise dos 30... E o nome é as 40, tá? É, o homem então... tem a crise dos 40. Sim, mas, ah. Chora o homem, o homem não tem a crise dos 30? O homem demora mais pra ter crise. O homem é 40. 40 é choro e, e... É choro no consultório, filho. Qual é a choro? do homem? Choro e o... Playstation 5 Desesper... e... Por e causa GP. da... O homem, ele viaja que... Ele vai perder a virilidade do macho. Ele começa a achar que ele vai ficar pau mole. Vai ficar com o saco, É, o saco vai descer lá embaixo. Aquele saco disso acontece. Saco boiano, Eu já boia. vi o saco do homem lá boia. embaixo. Ele falava isso, não, mas ele tem uma, tem uma coisa de. Que é isso, velho? Na banheira. Aí você sabe que você tá na crise dos 40. Dos então, 30, aí não essa não crise maldita que a mulher tem, porque é muito comum mesmo, deixa elas tudo assim. E aí essa mulher. Hoje, Vou pegar o feio. Tá Vou descer minha régua, né? Tá Vou descer minha régua. Porque hum. o bonito, o gostoso, o saradão, não sei o quê, ela às vezes nem tá quer casar bom. com ele. Por quê? Ela não quer casar com o Chad? Ela não quer casar com o Chad, porque o Chad tá passando o rodo. E às vezes o Chad não tá tão bem assim financeiramente. E aí ela pensa assim: não, esse cara não serve pra eu constituir família, não. Esse cara, ele vai me deixar com filho. Esse cara não, não é responsável. Esse cara não é, esse cara não é ambicioso, não é trabalhador. Eu vou ter filho com ele, eu que vou segurar a marimba sozinha. Aí o que, que ela faz? Aí, ela ela desce com a prêmio a régua. de consolação. Não, ela desce a regra e fala assim: agora eu vou valorizar um homem. Que eu vejo que ele serve para ser... Formar família. Porque não é beleza que foi mesa. É família. Esse cara tem que ser um cara firmeza. Porque se o filho só ficar doente... Né, né, aí o que ela faz? Ela vai transar com um cara que ela não tem tesão nele. Porque ela acha ele feio. Mano, você não tá entendendo. O cara até brocha com ela, tá? Sabe por quê? Porque a libido do homem tá tão na mão da libido da mulher... Ele tem que ver que ela olha para ele... E ela vê ele como um pedaço de carne suculenta. Eu concordo 100% com isso. Sabe o que acontece? Ela volta assim para mim. Você não vai acreditar. O cara é feio, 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 é tão bonzinho, mas feio. Brochou comigo. O bonito Ai, não brochava. Porque ela não tem. Brochou. E ela ficou assim, tipo, pensando. Cara, tô ferrada mesmo. O bonito não serve pra fazer. O feio família. não trepe. O feio brochou. Aí eu falei pra ela, querida, olha só tudo bem o ele, cara ele não viu o tesão dela por ele o né? cara é feio beleza eu, eu só casei com feio cara mas meus maridos eram assim maravilhosos assim de corpo mas, meu ex-marido ele era dublê de ação mano né? de filme de novela eu, ele é professor de jiu-jitsu nos Estados Unidos dublê de... ele era desse tamanho um, um touro de fora não era alto não assim não era baixo também médio mas o cara era muito tatuado grande não sei o que e meu primeiro marido também ele era bem cuidado ele fazia windsurf e tal tipo assim eu, eu sou o tipo de mulher que valoriza não é rostinho bonito é corpo porque é, é um valor meu mas tem mulher que tá nem hoje em dia pra você ter ideia se o cara ele não for do tamanho que era o meu ex-marido grandão mas ele foi um cara que ele se cuida tem saúde saúde aparenta saúde porque é gordo ou muito você descuidado. Você sempre gostou do, do cara mais estilo parrudão, definido. Você fortão. sabe que nem... não precisa ser bonito de rosto. Né? Não, sim, esquece o rosto. Mas você sempre gostou desses, desses caras assim? O chimbinha no corpo do Paulo Musi. Nossa. Ai, como eu acho bonito o homem que malha. Meu Deus. Não consigo controlar. É, é, é incontrolável. É porque é um valor meu. Normalmente dizem que esse cara não é muito bom pra se relacionar porque eles são muito egoístas e tal. E trans olhando pro espelho. Nunca não, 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 não. Da, não mentira. Dá prazer pra mulher. Mentira, mentira, mentira. Não tem tá nada a ver. É. O homem, ele quer a mulher que gosta de dar pra ele. E aí, esse cara, na hora do sexo, ele tá focado ali se ele tá tendo sucesso. O homem quer ele sucesso tá focado... em tudo. Então, isso que... Eu nunca entendi muito essa história do cara... Do homem no geral, qualquer um. Pode ser o cara que é maromba, pode ser o cara que... Qualquer, um, qualquer cara, aquele transa olhando no espelho, não sei o quê. Porque a verdade da maioria dos homens é que ele trans é prestando atenção na mulher. É. Mas ele, ele Eu brinco com as pacientes que ele transa com o próprio pau. Sabe por quê? Porque se ele tá conseguindo, com o pênis dele, dar prazer pra mulher, ele tá vendo a cara dela, o olhinho virando. A língua dele, o dedo dele, o pênis dele. Ele. Ele. ele, ele ele não é egoísta, porque, na verdade, ele tá conseguindo ser feliz e tá dando da... prazer pra ela. Exato. O homem, cara, um homem é fofo. O homem é feliz se ele fizer a mulher feliz. A mulher que não sabe dessa. Eu sei. Eu sei e eu uso isso a meu favor. Por isso que o homem se importa. Por isso que o homem se importa com o passado da mulher. As mulheres ficam criticando, elas não gostam quando a gente fala dessas coisas, da promiscuidade, mas o problema para as mulheres vai ser quando o homem parar de se importar com o passado da mulher. Porque daí ele não se importa mais. Porque ele quer ser especial pra mulher. Porque ele quer que ela. Porque ele acha que ela é especial, entendeu? Por isso que ele se importa, porque ele, se, ele compete isso é com os de caras. Ele é ego. Então, sim, mas é masculino. O homem ele compete com, com até com os ex da mulher. Ele quer ser melhor que aqueles caras. Não, ele quer, uma, quer ser ele, melhor ele, que ele, todos os outros machos. Ele quer uma admiração superior à dos anteriores. Que tortura deve Mas ser por que ele homem. quer isso? Porque, ele, porque ela é especial. Então ele quer ser assim. Mas sabe posso te falar uma coisa? Eu ensino para meus pacientes a deixar ele com essa sensação de que ele é especial. Ah, mas a gente tá ensinando a meter o louco. Não, mas é, olha só, é, é, não, não, não. A mulher, ah, não, a mulher, ela escolheu ele. Por exemplo, eu vou falar de mim, tá? Por isso que eu falei pra você aqui. Que, eu que eu posso ficar outro. um tempão sem transar. Hum. Amo transar, mas fica um tempão. Elas vêm com a mesma conversinha, eu nunca fiz isso com ninguém antes. Não, mas olha essa só, é velha. não é cara. Cara, eu peguei a postura essa semana de um cara que, que ele ficou em choque. Eu nunca fiz isso com ninguém. A antes. mina veio com esse papo e ele falou que quando ele foi botar, a mina viu que o bagulho era largo, velho. Ele viu que o bagulho dela era, era largo, mano. Ele meteu essa pra vir na consultoria. Mas, <laughs> Mas aí, cara. Só se ela teve filho, pô. Não, tô Olha não. Olha só, não teve filho, Você, nada. Eu me expressei mal. Eu Fazer ele se sentir especial, ele falou. Isso é verdade, total. Até minha amiguinha, meus amigos. Uns ou outros, assim. E, e se um pega uma mulher, aí. a gente... Eu, um grupo de, eu sou quarentona, eu tenho um grupo de amigos quarentões, né? Aí, se eu chamo um amigo pra tomar um lá em casa, é só amigo mesmo, eu consigo, eu não preciso transar com qualquer um. Aí eu Vai lá. Aí os outros amigos ficam assim, ia lá, furando o olho, furando o olho, zoando. Por quê? Porque se ele, ele não quer nada com aquela mulher, ele só transa, só transa. Mas se vier outro e pegar a ovelha, eu brinco que é assim, é o pastor de ovelhas. Ele não quer que os contatinhos são as ovelhas, entendeu? Então é o meu pastor gadinho, de ovelhas. De se gadinho. sentir que meu ovelhinha tá desgarrando e fala assim, é", Ele não quer que outro macho. Ele tem 200 ovelhas. Ele não quer que outro macho pegue como se ele tivesse sido pior. O outro macho foi melhor que ele. Exato. Ela deixou de dar para ele pra dar pra agora pro outro. E se ela deixou de dar para ele pra dar pro outro, é porque o outro é melhor que ele. Então, o homem é o tempo todo o ego dele. Ele é o tempo sofrendo quando o ego. Você acha mesmo que o passado da mulher importa? De acordo com a psicologia, porque... Eu no eu, modo eu queria... geral, sim. Geral. Queria... Geral. Eu queria saber o que a psicologia diz do porquê que o homem se importa muitas vezes. Ele tem essa... Repele ele afetivamente, a vulgaridade, essas coisas. Mulher que vai para balada, às vezes, Ô, a roupa, Homem, essas coisas. o Acho ego. Do, as maiores dores. Do, um, o ego do Por isso que tem muito homem se matando com depressão, mendigo, cracudo. Porque as dores do ego. Porque as mulheres querem mostrar bunda no Instagram. Galera. Não, porque se ele for trocado ou traído. Isso é um pânico. né? Não, é, não é nem pela mulher, às vezes. É por, causa dele mesmo. é por causa dele mesmo. É o ego dele que fica acabado. Mas o ego não é uma construção biológica, antropológica, psicológica. Tem a questão cultural também, mas é uma parada inata da natureza. O homem dele. que tá com a masculinidade saudável, porque tem uns homens aí que estão tão acabado de. Que eles querem ver o cara comendo a mulher dele. Tá acabado! Tá acabado. Homem que é fica aí. assim, a mulher tentando até levantar. Tem mulher que fica querendo. Pagar as coisas pro de estudo, querendo levantar ele para ela aguentar ficar com ele. Ela aí quer que ver ela vai, ele mesmo. É que ela vai derrubar ele mais ainda. As aí mulheres, que ela elas ele, querem o, o que o homem seja melhor do que ela em tudo, inclusive financeiramente. Não é só no dinheiro. Ela quer em tudo. Se ela tem medo de barata, ela quer quem tenha coragem de matar. É. Se ela tem. Se ela malha. Tô falando de mim, tá? Por isso que eu tô falando... Ela malha. Ela quer que ele malhe mais do que ela. Se ela é... Desco... A mulher é compensar A mulher, ela é emocional. Ela é emocional. E a gente não gosta de ser assim. Tanto é que eu falei o negócio da... Eu transo com o cara, eu não quero sentir nada. Mas só, só vai acabar isso em mim uhum. se eu transar com o outro. E por isso que a mulher consegue não sofrer tanto quanto vocês. Por causa dessa bomba de hormônio. É hormonal. Por exemplo, a, a, você falou da, da GP, Ela transa, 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 transa. Tran, tran, o hormônio. Tá tudo descompensado. Muitas delas vão para as drogas, muitas não delas normal, vão para as drogas, tem... tá? Agora, a mulher normal, não tem, emprego, não tem A mulher normal, normal ela escolhe um para transar, ela escolhe um. Ele é o escolhido. Só que, o que que eu falei para vocês aqui? Eu ensino minhas pacientes a deixar o cara se sentir especial. Porque ele foi escolhido. Ele foi toda mulher, até eu, que tenho 46 anos, sei lá o quê, tem uma abundância de homem querendo. Abundância. Mas assim, mas agora fala mas a verdade. O que, mas o que você falou da questão do da questão do crise dos 30, que a mulher no relacionamento ela pode escolher o cara que ela por causa da prioridade família, por causa da prioridade pagar a conta. Ele serve para casar. Ele serve. Pra... A mulher também tem, o ele serve para casar, tá? ou ele serve pra casar Então, no caso tem. não vai ter o que o cara espera, que é uma das coisas principais, como você falou, que é o do tesão por ele, que em é cima de então, especial. mas olha que maneiro. Também vai que a desvantagem, estamos em desvantagem. A gente não tem essa bomba de hormônio? Temos. Se o cara não é. Ela não tem tesão nele ainda, velho. Ela não tem tesão nele ainda. Ou homem não quer esperar. O homem, ele quer que ela já vá com ele, transar com ele assim, ó, galudona. Ele não quer trabalhar esse tesão dela. O homem, ele é capaz, ele é capaz de. Se ele for espertinho, né? Porque tem uns que não são. Se ele for espertinho, ele é capaz de sentir aquela mulher. Porque tem mulher que gosta. De umas coisas, e a mulher ela não, é uma, ela não é padronizada, entendeu? Então, tem mulher que gosta de, de sexo fazendo X coisa, e a outra odeia. Quer ver um exemplo um engraçado? A gente minhas amigas. Você gosta de levar um tapa na cara transando? Eu gosto, a outra. Ai, que horror, eu odeio. Aí, imagina esse cara, coitado. Ele vai transar comigo, exemplo. Aí, ele vai dar um tapa, vai, ele vai ver que eu gostei. Aí, ele vai dar uma outra a outra vai, vai brochar no sexo. Então, como é que ele vai saber? Ele tem que ser esperto, concorda? Uma gosta de língua morta gosta de língua dura, uma mulher. Uma gosta de sexo anal, outra não gosta. Uma gosta de puxão de cabeça xingada, a outra não gosta. Uma gosta de fazer sexo de um jeito lá, num lugar lá, a outra que ridículo isso. Então, como é que ele vai fazer? Ele tem que ser esperto. Mas aí, mas aí nesse caso de é, dessa diferença de, de mulheres que você está falando, de umas gostam e outras não gostam, eu quero dizer o seguinte: independente disso. É possível, então, esse negócio do cara conseguir fazer a mulher. Ele reverte. O ele, ó, o feio. Ó, gente, se assim, isso que a gente mas não tivesse aqui, isso, não fala isso. Mas isso é no sexo que o cara consegue fazer? Porque assim, o cara tem que mudar alguma coisa na, fora do quarto? Na postura O da feio, feio que dia. ela botou, na do botou ele no, na caixinha do serre pra casar, o feio consegue o que ele quiser. Se ele for. Se ele plantar a mandioca do jeito certo. Se ele fizer no sexo especificamente, não, não Fala o seguinte: se ele tiver fala. um pelo micro assim, uma coisa horrível mesmo, aí não. Mas pega assim, isso é exceção. Vamos pegar assim, no modo geral, o feio, tá? O feio. Tô falando feio porque... Shed é o lindo, então tô falando feio. Mas não é feio, feio. Mas é... Não, não é, não é tá o O cara que a mulher não tem atração. Nota justamente. É médio, tem, médio na mulher mesma. A mulher não tem atração por ele, mas ela quer casar com ele. Ela não tem atração de olhar e ter atração. Ok? Ela não tem... De cara. Claro que ele não pode ser um cara que... Sei lá, ela é novinha e ele tem 60 anos. Aí não, né? Aí não. Tô falando assim, uma mulher que... Ela. Tem que ter um nível de atração. Por exemplo, eu tenho 46 e eu gosto de homens da minha faixa de idade. Eu não gosto de mais novo. Não gosto. E isso é um problema para mim. Porque vem muito homem mais novo. Porque os mais novos gostam de mulheres, um, né? às vezes, mais velhas por causa do sexo, que é bom. E ele já tem essa mentalidade. Deve, deve. né? Pra caralho. Ele só assim. E se o amigo tá pegando direto, aí que ele quer mesmo. Aí todos os amigos querem. Eu fiquei com. Um... Aí esse um tá num grupo de, CES, de WhatsApp, tem 100 pessoas. Ele quer distribuir. Não, aí vem um, vem um amigo. Aí começa o um inferno na minha vida. Porque eu, eu fiquei com aquele um, aquele não um tá ficando comigo. Vira e mexe, e tem. Ele, todo mundo sabe que ele me pegou. Pronto. Daqui a pouco vem uns 10 amigos dele, porque você tá pegando ela direto, o cara é muito, entendeu? homem é assim. Então a mulher escolheu aquele cara que não é muito bonito. é o Mata ele disse. E ela foi meio assim: do tipo, não, mas ele é pra casar, ele é pra casar. Vamos lá. Só que ele, no primeiro dia, a primeira vez que transa, a mulher ainda tá tentando. É. Te perder a vergonha com aquele homem. Ele, ela não tá ali, ela já não foi assim querendo transar. Ela foi assim porque ela acha que ele merece. Porque ele é bom para casar, ele merece. Tá tudo tá bem. Isso é muito complicado, mas tudo bem. Ele merece. A mulher tem que sentir como que merece. Tá até casado. Até casado, ela tem que sentir que ele merece. Aí. Ele merece. Aí ela. Não, ele merece. Só que ela foi pro sexo. Ela não teve tempo de liberar aquela bomba de bomba acetocina. De ela não teve tempo de ver, de, de ter coragem de se soltar na cama. Porque o homem precisa que a mulher se solte. Não. O homem precisa. Ela consegue transar sem precisar de nada. A mulher não tem um pente pra subir. A mulher. Ela pode estar pensando em outra Entendi. coisa. Ela pode estar pensando assim: será que ele vai comer e sumir? Ela pode estar cheia de neonóia. Vixe, e ela transa. Ela é transa, certo. Mas aí ela vai com as noias, que. Ela vai cheia de noia mesmo. Ela vai. o cara vai perceber. E ele já tá com tesão nela, porque ela é gatinha, não Ela tá assim, ó. Tá tentando lidar com as noias. E não se solta, não relaxa, não. Tá demorando porque não deu tempo. Aí, cara, ele transa com ela. E ele entende isso, porque ele precisa da libido dela. Se ele não brochar, porque minha paciente lá, o cara até brochou. Se ela realmente não tiver com aquela cara de quem não sabe o que tá fazendo ali, porque o cara tem que sentir que a mulher sabe o que ela tá fazendo. Senão ele vai achar que ele tá... É... Que ela tá humilhando ele como homem, é. diminuindo a masculinidade dele. Então, eu ensino isso pra elas. Eu falo, calma. Eu falo, querida, desce a tua reguinha, desce. Desce, desce. Você quer ser feliz? Desce a tua reguinha. Sabe por quê? Porque você vai... Se esse homem te tratar bem, você não tá dizendo que ele merece? Se ele te trata bem, você se sentir amada, e desejada, vou, e ele, só se ele for muito ruim de cama. Só se ele for muito ruim. Mas se ela transar, pelo menos umas duas vezes com esse homem, ela... Cara, tem paciente minha que transa com um cara que ele transa mal, e ela libera esse hormônio, e ela fica assim, eu nem gostei de transar com ele, mas eu tô louca por ele. E eu Agora, tô louca é tem por um contrário ele. Também, Tem um contrário também, que a gente fala muito ela da vida de a alfa, e né? Perde. Não, não, ela, <laughs> não, ela O cara, o cara que ela tá, ela Ela, ela... tolera o como que transa mal, ela finge que gosta. Não, então, ela tá com um cara, só que normalmente ela fica com esse cara e ela lembra de outro. Ela o, o melhor sexo da vida dela, ou o cara que marcou ela, que realmente fez a diferença de algum modo na vida dela. Ela lembra desse cara e não esquece esse cara de jeito nenhum. Olha só, isso pra mulher não é importante, para vocês é um terror. Ah, é, mas se ela lembra dele. Não, é não, importante? ela não é que ela lembra dele. A mulher, pra gozar, pra gozar, a mulher tem muita dificuldade. Então ela tá conversando com um cara que não. Vou dar um exemplo aqui, tá? Clássico, clássico. Todo mundo acha que faz sexo oral na mulher bem feito. A mulher também acha que faz no homem bem feito. A verdade, só que é a verdade verdadeira, da vida. As mulheres não fazem sexo oral bem feito nos homens, e eles não falam nada porque eles não querem falar isso pra mulher, acham que vai estar tá humilhando. Ah, faz sim, pô. Não, ela. Não, a maioria, tô falando a maioria. A maioria faz? Cara, o o cara mas tem como o cara, errar o, o sexo de... oral? Porque não sei se é na né? mulher, mas no homem não tem como errar mesmo. Mas no consultório os caras reclamam que as mulheres não fazem sexo oral direito? A mulher bota a cabeça assim. A mulher faz, faz achando que ele tá gostando daquele jeito. A mulher não sabe babar. A mulher não sabe onde tem o freio. A mulher não sabe um monte de coisa. Não, tem que fazer igual o funk. Mamãe me olhando. Eu, eu, eu então, tem mulher, tem, sim, tá olhar, tem mulher que tem vergonha de olhar, tem mulher que tem vergonha de olhar. Fazer um curso de. Tem que fazer um curso de. <laughs> não, eu, na minha opinião, eu, eu, você é homem, você sabe mais do que eu sobre isso. Mas na sim. minha opinião, elas não sabem. Sabe por quê? Porque elas não se preocupam. E si, o homem se preocupa. O homem se preocupa em querer saber é tudo sobre ah, a mulher. Ah, isso é verdade. Uhum. Mas a mulher ela tá muito porque senão ele passiva. Ela não come ninguém. A mulher, a mulher. Isso é uma coisa interessante, porque assim, se o homem não souber tudo sobre a mulher, ele não ele come não ninguém. se dá bem. A mulher assim, não precisa saber nada sobre o homem, que os caras vão chegar, vão pegar, ela vai conseguir arrumar alguma coisa. Então ela não se, ela não se importa de saber isso como é, um é que feminino. transa bem. Ela não se importa. Ela não se importa de procurar. De, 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 que o que eu preciso fazer aqui pra. Não! Até depois de casa, eu vejo mulher reclamando que o marido não quer comer ela, mas ela também não tá variando, não tá fazendo nada. Ela tá fazendo uma coisa muito mal feita ali com muita má vontade, entendeu? Ah, tá. Então, assim, a mulher, ela não, tá inve ela não investe nisso. Então, por isso eu tô dizendo que ela não sabe fazer. Entendi. Elas Entendi. poderiam investir muito mais, assim. Hum. Agora, em contrapartida, o homem também, ele tem um ego tão tão ego, que ele às vezes vai lá e acha que ele faz o sexo oral dos deuses, né? E assim, a maioria das mulheres falam, não, eu, eu fiquei até com pena dele, porque ele ia ficar ali a vida inteira. Então eu, ti, eu fingi que gozei, eu tiro ele do sexo oral, porque ele não vai conseguir. Daquele ritmo ali que ele tá fazendo, não ia dar certo, não ia conseguir. Então, é o que eu vejo, tá? Na minha prática com a psicóloga, eu, meus amigos, minhas amigas, é o que eu vejo. Aí, se esse cara fizer um sexo oral muito ruim, muito ruim, ela. E a mulher gosta muito de ter orgasmo assim, ela. Se ela for mais vivida, ela vai se masturbar e ela vai conseguir gozar, porque ela foi lá e ela se ajudou a usar, entendeu? Mas aí ela casa com o vibrador. Não, é um vibrador não é uma coisa que é a mulher ficar zoando, vibrador, mas não é tão bom. É mais pra bom. atacar o homem. Não é tão bom, mundo, né? não é tão bom o vibrador. Bora pras perguntas, Superchat? Não é tão super bom. Chat? Bora. Ai, tu até tá com medo, né? Não, não, coisa. tem é outra coisa que eu falei aqui. Bora, gente. É? Bora pras perguntas, bora, depois, bora, bora. Que horas tem, gente? Já vai, mais de 11 já. Eu não mais sei de umas, umas tempo que horas. De live. Exatamente. 2 horas e 37 minutos. Ah, live. não, eu falei que é mais de 11. de 11. Mas são 11 e. Ah, dá tempo. Não, porque eu vou pegar o meu ca os, cara, <laughs> os, os caras gostaram muito da, da zoeira aqui, os caras tão. Qual zoeira? Não, os caras estão descontraídos. O Paulo e que tchau. Que tá, que tá Mulher descontra descontraído. Mulher não sabe babar. Tá descontraído, é, pô. Você fala ah, mesmo assim. O homem adora essas, essas então, então, conversas é, assim, né? É legal um espaço assim que a gente fala essas coisas na internet, entendeu? Porque. O problema é que muita gente fala, ah, vocês são machistas, não sei o que lá, mas. Mimimi. Mimimi. Mi, mi, mi. Eu entender. converso mas, com homens ó, na pô, linguagem é que os homens gostam. Eu falo comer. Eu, é eu falo cara. a linguagem do homem. Ah, agora a gente tem que ficar, não, mas não sei o quê. Desconstrução da masculinidade. É... Aí fica, vai pra é... puta que eu é um pariu, né? Cara, meu? estamos conversando com homens. O público é, daqui é homem. E acabou. E é depois um dia eu falo as, as coisas que eu queria falar para ajudar eles. Que eu tenho muita pena que os homens sofrem muito. Beleza. Olha só, temos aqui o Story Ele sempre tá comparecendo. Ele mandou 11 reais. Ele falou assim: atacar todas as mulheres é coisa de kid, punheteiro ou cara frustrado. Mas atacar. reconhecer as pilantras é uma coisa que a rede me ensinou e sou grato. Observação: hoje Miguel está estilo maquinista de ferroviária. <laughs> o boné de maquinista, que ele é quadradinho, né? Valeu, história telemensão. Morfético. Zulana. Aí temos aqui o Victor Santana Santana. Ele mandou 11 reais. Essa psicóloga só passa pano pra mulher. Ah, eu não passo pano pra ninguém, mano. Para de só atacar os homens. Eu As mulheres pano. são infinitamente... Nossa, tá muito afetado. As mulheres são infinitamente mais mercadológicas e auto-objetificadas. E ela entende absolutamente nada da mentalidade masculina. Ah, acho, que ele, acho que ele ficou afetado com ele deu uma... no começo do podcast. Não ele não deu, uma, deu uma rage aí no, no comentário. O que, né? que é rage? Mas. Que rage é tipo quando você faz algum comentário com raiva de alguém. Não, não acho isso, mas tudo bem. Essa raiva a gente entende, né? Temos próximo? aqui o próximo. Aí, próximo. Peraí. Ah, eu dou o Glinhas. Tem eu não uma, tenho raiva de, de gente que, que tem, tem raiva, perto. Ele mandou 22 reais ele falou assim... A única coisa que fere ego de mulher moderna é postar no Instagram e ninguém dar bola. Ninguém dar like. Ninguém engajar. Depende da mulher, por porque... Porque, por exemplo, a mulher que ela tá focada muito nos projetos dela, ela, muito focada, tá ela vai se preocupar... Eu sou uma que o meu Instagram é todo zoado. Por quê? Porque, na verdade... É, eu, tô, eu, eu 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 às vezes fico pensando assim cara eu quero que façam um contato comigo pelo Instagram uma coisa de trabalho eu quero isso né só que assim aí, se eu ficar post se eu por exemplo eu quero postar minhas fotos né aí vem caras que eles fingem que querem contratar meu trabalho com psicólogo mas na verdade eles usam isso para poder ficar de assuntinho então eu fico às vezes meio travada de Usar meu Instagram com força, porque tem cara que se finge de interesse pra ser paciente e fica sabe, conversando, e no final era: não, o que eu queria mesmo era te conhecer. Cara, isso, cara, eu entendo que Você eu fala não... da mulher ficar enrolando o cara assim? Não, o um Instagram, negócio de like. É. Eu, eu, por exemplo, eu fui em outros dois podcasts, né? Eu não fui lá olhar os comentários, eu olhei depois, eu fiquei sabendo até pelo. Eu fui no Dudu, eu fiquei sabendo por ele ao vivo. Você soube disso? Não, ah, não você é. foi no Papo Mil Grau? Eu fui no Papo Mil Grau. Aí tá, mas aí minha vida é muito cheia de coisa, então eu não fiquei acompanhando as, os comentários pros meus vídeos, meus cortes. Eu não deixei para lá. Por quê? Porque eu, vai, o comentário não vai estar ser trabalho pra mim. Mas ainda. O Instagram não, vai. Não, sim. Não, o Instagram sim. vai, mas os comentários lá, não. Aí eu fui assistir ele de novo, porque eu, às vezes eu acabei de trabalhar e eu tô viciada em podcast. Outra coisa que eu não falei, eu tô viciada. Então eu não fico vendo série, não fico vendo nada, eu fico vendo podcast e no dia que eu não vi, eu fico vendo os cortes e não. Aí o Dudu nada eu fui ver o Dudu, que tinha faltado, acho que convidar, tava ele e o bebezinho só. Ah, tá só eles dois, aí eu pensei, coitadinho, vou ajudar. Aí fui e mandei perguntas, sabe? Porque só eles dois, né? Pô, sei lá, caído. Aí eu fiquei interagindo pelo chat lá. Quando eles viram que era eu, pelo meu nome, aí começaram a falar, cara, sabe aquela cena de filme, tipo os Jackson, esse, esse desenho antigo. Que o cara tá em casa e começa com a televisão. Sim. Foi muito engraçado, porque eu tava no chat pelo meu celular. Eu tirei o som e fiquei aqui, comentando, fazendo, mandando pergunta Sim. Mas tava na minha Smart TV, passando o podcast lá ao vivo. Do nada, ele começou a olhar pra câmera e falar assim. Falando comigo. Não, eu tenho que te falar. Um corte seu bateu 400 mil visualizações. Como é que você não faz conteúdo no Instagram? Eu te falei. O du, ele é assim mesmo. O du, ele Aí é. Aí eu comecei a responder é por um aqui. parede. Eu, Aí eu sou cara. Assim eu tô também. conversando com a televisão, cara. Que engraçado essa parada. Aí eu. Pode falar, ele? Posso falar? Eu posso falar? Ele, ele respondeu que ela pode falar. O, Aí ele conversando o, comigo. O, o, o Du, ele, ele faz muito quarta-parede, quebra de quarta-parede no podcast dele. Ele faz que muito que isso. isso? Às vezes a gente faz. Não, é quebrar quarta-parede. Você sai do, do negócio é exatamente você entrar direto mais no, no, público, no público. Direto no público mesmo. Assim. Que tá às vezes eu faço. às vezes tem uns um caras que começam a me causar aqui você vai ver que eu começo a discutir com o cara. É tipo isso. Você sai do, do que você tá, né? Da, muito da encenação, digamos assim para entrar com o público e conversar com ele. Aí eles, que né? eu soube dos 400 mil, porque o BBZ foi repetindo 400 mil visualizações, um corte. Aí ficaram zoando isso, repetindo. Aí eu, caraca, aí que eu falei, ih, gente, gostaram então? Vou, vou pro é, mais podcast só, o, e cortes, vou investir né, nessa área, só que é muito difícil para mim. Eu sempre trabalhei no presencial. E eu amava atendendo consultório presencialmente. Amava. Aí veio a pandemia eu fui obrigada a ir para online. E a demanda do online aumentou, aumentou, aumentou. Mês passado, fechou o consultório. Hum. Ganho mais. Trabalho mais e ganho mais. Sou feliz. Mas assim, eu sonhei a vida inteira novinha de trabalhar presencialmente. Ah, mas você pode ter um consultório e atender online não, no não consultório. Não faz mais sentido. O que eu tenho vontade a de demanda... fazer... Eu tenho vontade de fazer no meu canal esse. Eu tenho vontade de ter um escritório no, para atender no linha, meu logo. caso já era a gente viveu isso lá e fechou o consultório uma babou, questão de, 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 de utilidade assim, que... Que é aí eu tô no online mas eu não sei fazer conteúdo da forma certinha, entendeu? E aí... Mas o que você tá fazendo é isso, é você quebrar o protocolo, é o que dá a visualização. É, eu comecei, porque a gente é tem que fazer de qualquer jeito. Essa, essas barbaridades que você falou hoje aqui é o, que, é o que é bom, é que a gente gosta, é o que a galera gosta. Mas por que barbaridade? Todo ano, tem Barbaridade, é, você vai ver Não é depois, barbaridade, tem... é coisa não, normal, não, não. não teve barbaridade. Não vai botar aquelas fotos com aquelas caras de monstro não, né? Porque... Não, as caras... Normal. Você faz umas caras de boca... É aí, barbaridade que... no sentido de... De que assim, é coisa que a galera tem medo de falar, entendeu? Não fala. Galera que vem aqui, né? Vai em todos, qualquer podcast. Vamos falar Ah, é muita aqui, gente ó. falando a mesma coisa, né? Né? Temos aqui agora repetitivo. o. <laughs> Ele repetitivo. Ele acho que eu sou trouxa. O RM11. Eu vou, eu vou mudar o nome aqui. Júnior, você varia muito de peso? É, visando emagrecer, o queijo tipo reino redondo é menos calórico? <laughs> aqui pra você ó. <laughs> você não entendeu né não eu Nossa, tá zoando tá é mas ela não entendeu não tá zoando ele você entende que tá zoando ele é tá, o Júnior sempre parece... gasta, né gente? Exame, o pessoal dá uma, dá uma zoada mas ele mandou o nome do Miguel ele que trocou você gosta do queijo tipo reino redondo O Toba. <laughs> é isso é o okay, que tipo reino que, é que é tipo... tipo rei tipo rei é, entendi. é tipo reino redondo aí você fala tudo rápido tipo, tipo reino redondo tipo reino redondo parece isso Caramba, é quinta série eterna. É, Adoro, sim, amo é... os homens. Mas então, isso que é legal. Cara. Os grupos de WhatsApp que eu tô, é só isso o dia inteiro, velho. É, é o dia inteiro essa, é só... Essas Conhece a só. Com essa. Com essa. Aí começa. Né? Conhece a. Lá... Lá... Como é, que é Lambida que eu tenho. Conhece a Dani, a Danificada. Conhece a. A dona Rosária. Dona a... Rosária, não? Não sei. Daí você. Rosário, dona Rosário, te deu, te fez não sei o que atrás do armário. Com essa. o dia inteiro. É o Mário, pô. Não, mas ah, aí a gente várias. fica zoando, porque se você falar o Mário, todo mundo já sabe. Aí a gente fala assim, qual uh -huh. essa. Mas entrando. esse da Dani aí é, é Dani, bem conhecido também. Dan... Não, mas tem uma da do. Lambida, como é que é? Alan? Qual é o nome? Alan. Qual essa? Alan. Qual é essa? Lambida Mas, cara, a gente fica. Eu, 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 eu é... mulher, eu gosto dessa chibisueira. Tipo de você conhece a Yasmin? Essa não, essa não E conheço, as minhas né? bolas? Ah! É. Cara, tem meus vários. pacientes não vão querer mais me, me contatar cara... com psicóloga Pô, pudesse. legal, cara. Gostei do, do episódio, cara. <laughs> assim, a cara. É maneiro quando é assim, que a galera não fica enchendo o saco. Não fica... Ah, cara, mulher tem que... Com homem, mulher tem que brincar de coisa que o homem gosta. Exato. De, de brincadeira de quinta série, assim. É piadinha, aqui. nananã. Entendeu? Não pode ser séria. A mulher não pode ser séria, não é chata. Entendeu? Não pode ser séria. Mano, homem não tolera a mulher chata. É, é. é terrível. É terrível. Ela pode ser gata... E confiável, não vai, ele não tem. Ela não, não oferece nenhum risco, né? De dar bola nas costas, nada disso. Mas se ela for a chata, que reclama, que não ri das piadas, que não, tem, não gosta de piada assim. Cara, é o ó. E, e, sabia é o ó. que o, o, o teste do homem é esse também? O teste do homem é as piadas? Os melhores de cabeça. Os melhores, porque aqueles mais escassos. Ah, ela é chata, mas eu, eu confio. Ela é de família, ela gosta de mim. Ela, ela é comível, porque tem isso, tá? Não estão casando com as VSM altos, não. É as comível mesmo. É as médias, medianas. Não, mas eu tô falando assim: que mulher a... de VSM alto não casa? Eles a... não estão casando com as dessas aí, eles não estão casando com essas aí, não. Mas acho que elas estão muito exigentes, talvez, né? Mas eu acho que assim, eu acho que a piada é o shit test do homem. A piada a gente tá do homem pra mulher e pra homem também. Se eu conto uma piada pra um cara, né? E o cara fica meio assim, resabiado meio ofendido, eu já sei que a amizade ali não vai ser. Cusão. Ele não vai saber do mesmo jeito. Não, <laughs> que mulher horror. é a mesma coisa. Não, o, cara... é, o homem que é muito mimimi é, é um problema. E assim. A a piada mu... é o chit E a mulher, ela tem que gostar de ser alto astral Ela tem que ser alegre, ela tem que ser. Sorris... Ela tem que ser astral, cara. Porque o homem ele já tem muita pressão de. Ele já é com ele mesmo, ele é muito exigente com ele mesmo. Ele já, é, ele já é um cara que ele fica estressado, entendeu? O dia inteiro lá, e ele chega em casa, ele precisa de uma mulher que tá, ele é É a paz, ele é a paz assim. é, Ela é a paz. tem que ser uma coisa assim, meio lúdica. Ela tem que ser palhaça. Ela tem que ser o, o sol que, que brilha o dia dele. É isso que ela tem que ser. O a Deixa homem é, é, só, é só sol, tempestade, raio, tem que chegar em casa, ela tem ser. Que... Se ele chegar em casa, tiver que trabalhar porque ele, se ele chegar em casa e ela estiver chata, ele vai ter que trabalhar pra fazer ela ficar Exato. feliz em Já veio uhum. do trabalho, então. E outra coisa, Bom, quando o homem chega em casa, cara, ele precisa que a mulher deixe ele quieto. Pelo menos uma meia hora pra ele se ambientar. Pra ele se ambientar. Eu, isso eu ensino para meus pacientes. Eu ensino pros homens também, porque nem eles sabem às vezes. Ele só sabe assim, cheguei em casa, já vem todo mundo, a mulher falando, e criança querendo brincar, e problema. Ele, ele fica nervoso. Aí eu falo assim, calma, você não é ruim, porque a gente tem culpa, né? Muita culpa. Nem deu tempo de eu falar, cara, dos problemas de cabeça que os homens têm. Nem deu tempo. Falou um monte de coisa. Não, mas tem foi uns problemas. Um oh, mas olhar... não é por nada, não. Mas é dessa toque. vez, eu acho que esse foi um dos maiores, tipo, episódios em assim, que a gente deixou o convidado falar. Ah, eu falo pra cacete. Deixamos um o convidado é, falar. E foi um episódio bastante, assim, livre, né? Que a gente pôde, que a gente uhum. pôde falar do nosso jeito. Só fala só um negocinho que é importante. Que a gente, que a gente Muito vezes. homem que tá com problema de relacionamento aí, que tá assim, meio revoltado, ele às vezes não sabe, mas ele é tão exigente com ele mesmo que ele tem uma tendência a ser perfeccionista. Eu já atendi vários, vários, vários. E perfeccionismo, tem vários tipos de perfeccionismo. E esse cara, sabe o que acontece com ele? Ele se cobra tanto, ele passa tão mal, e não adianta ninguém chegar para ele. É, coach ou sei lá quem. Não, cara, vai malhar o músculo da rejeição. Vai pro game. Vai, não adianta, sabe por quê? Esse cara já tá num nível de ansiedade que virou transtorno de ansiedade, pode virar traço de pensamento obsessivo. Sabe pensamento obsessivo? Não é toque é aquele com ritual, que as coisas todo mundo conhece, não. É traço. Como assim? Ele vai falar com a mulher, ele vai fazer alguma coisa, e fica, será que eu. Mandei mal? Será que. Vocês estão julgando ele, porque ele mesmo se julga. E isso paralisa o cara. Então ele vira um transtorno de ansiedade, que pode ir para um transtorno de generalizado, pode ir para um toque, pode ir para uma síndrome do pânico. Esse cara, ele paralisa. E ele tem que fazer tratamento com o psicólogo, porque coach não sabe diagnosticar. Gente, coach não sabe diagnosticar. Coach é um treinador comportamental. O cara precisa só de um treinador. Eu uso. Eu uso coach como coterapeuta. Sou mulher. tô te atendendo. Você tem essa coisa com mulher, não chega. Eu te faço todo, tudo no consultório. Quando <laughs> chega nessa parte do. do apro... Como é que fala que vocês usam o termo? A abordagem, chega... né? A abordagem. A abordagem. Aí eu tenho que chamar um coterapeuta para ir junto, para fazer esse início. Agora, o cara que tem um diagnóstico de problema de, de doença psicológica, algum transtorno, o coach não vai saber diagnosticar? A maioria é só. Não, não, tem muito. Tem muito cara que ele já tá no nível que ele tem que tratar, inclusive ele tem que tratar até com. Não, mas até chegar lá, então, esse cara já passou por tudo, um... né? Cara, cara de 30 e poucos anos. Cara de trinta e poucos anos, que a vida dele tá toda parada. Todo mundo pensa que ele é um procrastinador, só que ele é preguiçoso, que ele é. Ele é o... Ele encostar, ele é alguma coisa. Não, esse cara tá com problema psicológico num nível que dá pra gente diagnosticar. Eu sempre diagnostiquei meus pacientes, sempre. Mas ele precisa de intervenção de medicamento ou não? Nada a ver. Sim, dependendo do caso, sim. Porque, por exemplo, eu, te, eu, eu faço diagnóstico assim. Você não receita ter... medicamento, né? Não, eu sou psicóloga, eu, o psiquiatra trabalha junto comigo. Mas o que, é que eu tenho que fazer? Eu, eu sei, eu sei diagnosticar, porque eu sou psicóloga. E tenho duas formações, eu tenho... É, sistêmico cognitivo comportamental. Então o que, que eu faço? Eu falo pro cara, ó, você tem que. Você tem que des fazer desensibilização sistemática, que é ele desensibilizando o que ele acha que vai dar crise de ansiedade nele. Chegar em mulher, por exemplo. Chegar em mulher pode dar. Até procurar emprego, tá? Até trabalhar pode dar. Tem que se habituar na zona de desconforto. Se eu sentir que eu tô indo desensibilizando de uma forma hierárquica, o que, que seria o mais difícil? Falar com a mulher, o que, que seria o menor. Mais... Entendeu? Aí o menos difícil até o mais difícil. Hierarquia. O cara conseguiu ir avançando, eu sei que ele consegue sem, sem ter problema mais sério, O cara travou, não consegue, não consegue. esse Eu já consigo fazer um diagnóstico de ansiedade. Se a gente, aí, se ele não tratava vai evoluindo. Então, ele, às vezes, fica com traço de pensamento obsessivo. E isso ninguém vai saber identificar. Vocês fazendo mentoria. Cara, faz a. não sei o que, faz a, Como é que é que vocês falam? autocuidado não, eu falo, eu falo autocuidado investimento pessoal investimento pessoal faz investimento pessoal o cara não consegue porque ele, não, ele tem fobia social por exemplo sim eu, eu ele já tem falei fobia com social. um cara assim mas aí, quando, quando é nesse nível eu falo pra ir pra terapia mesmo falo, tem que ir é, às mas vezes, às vezes querem. no próprio e-mail dependendo do que o cara fala eu já falo assim por isso cara, o seu, seu nível é terapia é psicólogo eu sou a favor desses canais pra homens porque eles depressão. não Depressão. os caras falam eu tô com depressão eu não atendo o cara que fala um negócio é, desse pra mim é, tem que você quando a ele te terapia. fala como é que você vai diagnosticar Ele às vezes não sabe que tem tem depressão que o cara faz tudo na vida a maioria dos casos é tipo assim é coisa de mulher o cara é tipo assim minha mulher tá fazendo tal coisa o que, que você acha minha mulher quer fazer tal coisa tal mulher é, que eu tô saindo não me coisa tá respondendo. até. É, é tem depressão assim, que o coisa. cara só reclama tá sim mas de por tibia. exemplo no caso de, de depressão fobia social abuso na infância rejeição muito forte da paterna porque o cara foi abandonado e tal com certeza não esses óbvios. mas não. eu tenho paciente que é muito bem sucedido muito bem sucedido e não sabe que tem traço porque que ele é perfeccionista, por exemplo. Ele não é um cara que tem... não chegou nesse nível já de uma social. Ele não tá com transtorno ainda, ainda, mas se ele não tratar, ele pode chegar. Mas ele é perfeccionista. Tá errado. Hum. Tá mas ferrado. aí a gente manda o pessoal, sempre, sempre foi o conselho do pessoal ele precisar. Não vou... Agora que tá tendo esses canais para homens, eles estão começando a brotar mais até na minha. Eu indo em podcast, tá pintando muito homem pra atender. Eu tô treinando muito a atender homem ultimamente. Não, mas pelo, pela sua forma de se expressar o que você falou hoje, assim, que você entende bastante coisa da, da cabeça deles, vai começar a aparecer uma galera. Não, toda vez também. que eu vou em podcast, só tá vendo que eu fui, que os caras não sabem impulsionar, eu acho que chama, né? Não sabe fazer o um vídeo, ficar. É... Acho que é impulsionar que fala, né? Tráfego pago, não é isso? O cara certo. não sabe fazer, entendeu? No Papo Mil Grau fizeram, aqui não, vocês sabe. Papo, papo Mil Grau e o nosso também não é impulsionado, não. Não é, o é tráfego, tráfego pago mesmo. não é. Aí pago. o cara tem que ter a habilidade do corte, né? De fazer o corte polêmico. É, vocês tacam o conteúdo. É, taca, a gente... Taca, a gente taca, por pago. exemplo, vou fazer o corte seu, eu vou pegar a thumb... Eu pego a Thumb no momento que você falou a frase mais polêmica. Então eu vou colocar só a frase mais polêmica com a expressão de você falando aquela frase, que eu vou dar o print que eu vou usar. Vou botar na Thumb essa frase mais polêmica e o contexto do assunto mais polêmico possível que eu pensar em alguma coisa. O que, que é Thumb? Também é esse, isso aqui. Ó. Thumbnail. É isso aí, a Thumb. É Vendi unha. Eu vou botar uma imagem sua da sua frase mais polêmica. Vendi A sua expressão. Vendi. Então, você então, é essa capinha. Frase, e a é frase a capinha escrita. do vídeo. É, e a frase escrita. Entendi. É isso que vai chamar mais atenção. Entendi. Entendeu? Daí... Ah, eu posso falar do meu canal? Eu tô, eu tô pode, fazendo. pode. Imagine. Deixa eu terminar mais Acabou perguntas, assim? aí, ah, no, tá, aí continua. no finalzinho eu achei que você, você fala. Pergunta. Não, temos aqui o RM, voltou agora, vamos ver se ele tá com mais gracinha, mandou 11 reais. Tô só nos pratos de 40 a mais. Pratos é a questão dos plates, né, você sabe? Que Sim, é opções, vai, vai rodar, as, são as, as opções mulheres, de mulheres. Isso. Os contatinhos. Os contatinhos. O primeiro date é, é no café e o segundo é em casa, é só pau e vinho, não tem tempo ruim <laughs> e ainda rola um risoto. Chato é cheiro de cigarro e o gato no sofá, abraço. cheiro de cigarro é chato mesmo. Cheiro de cigarro cheiro não. Cigarro. Ah, não fala mal de gatinho, não, que eu sou a velha dos gatos. Eu quero ser a velha da lancha, hein? Oremos. Calma que você vai ficar famosa. Não vai ter um monte de... O que, que você vai de... fazer na lancha? Cê, fazer cê, uma festinha uma uma ser... lá? Um churrasco? Como é que é? Cê Esses meus ser... amigos que sempre foram meus amigos na pobreza, é o que vão na minha loja. E eu vou deixar eles botarem bebida pras, pras bandidas que eles gostam. Porque o homem As não bandidas. é feliz sem bandidas. Eu já brinquei Ui. com ele, ó. Que Tosse. Que é, o que é bandida? Bandida é essas menininhas aí, toda. As bordelétricas do Instagram, piriguete. né? É as piriguetes. E, mas, piriguetes. E, mas e mas o cara casado? Você falou que todo homem não é feliz sem bandida? Não, meus amigos, minha, meu grupinho, minha tropa é. de 40 anos é tudo solteiro. Tudo solteiro. Aí vai. Mas quando eles têm menininha, eles levam pra, pra zoeira, não estão aí. Ah, o pessoal. Cara, o pessoal faz de tudo, cara. Então, é, é o pessoal tudo. vai até pra esses negócios aí de mas swing. De que, que zoeira você é. tá falando? Cara, um grupo churra, a gente, eu, atualmente, eu não tenho lanche, ninguém tem lancha. De vez em quando, um ou outro aluga lá pra fazer graça. Mas a gente, ninguém tem. Mas quem tem uma coberturazinha, uma, uma varanda, eu moro num apartamento pequenininho, enfio gente lá dentro. É a gente chama de resenha. Zoeira, resenha. Hum. Todo mundo leva sua bebidinha, cada um leva suas bebidas, faz um tiragostinho, eu não sou muito de comer, então meu aniversário nem teve. Deixa o povo morrer de fome, teve pouca coisa. Mas eles fazem, a gente faz aqui, uma carne. E chama as garotas, que são mais safadinhas, né? As amigas também, que não transam, chama as que transam, chama todo mundo. O negócio é ter mulher, muita. Chama as, as quietinhas, chama as mais safadinhas, chama todo mundo. E os amigos, os homens, os amigos lá, aquela galera de sempre. E aí, sempre tem resenha. Só que, ultimamente. Churrasco só de linguiças. Não, churrasco. Aí tem... Não, eu pensei, eu pensei que ela ia falar que tava rolando o surubão de Noronha não, surubão, na, não. na casa dela lá. Não, cara. É, não, é, é, é resenha. Tá. Só que ninguém tá lá pra fazer só resenha. Os meninos, os meninos, 40 anos, os meninos. Tudo com 40, 30 e tanto. Os homens da parada, eles não vão querer só o macho na parada. E aí, eu sou a dona da lancha, eu sou a velha da lancha. Eu tenho minha lancha. Ou alugo, sei lá, eu nunca acharia interessante ter a lancha, eu acho legal alugar. Aí aluguei. Aí eu ia chamar esses meus amigos, que sempre foram meus amigos na pobreza, eu sempre falo isso. Não, tem que ser esses que me bancaram. Porque eles têm. Esse meio de vida. Esse é meio de vida. E eles me levam no rolê assim. Vem, Paulinho, não precisa ficar se preocupando. Muitas vezes me dão carona, me, me adianta. Então é esse que eu vou dar moral, entendeu? Porque eles me adiantaram a vida inteira. Aí levo eles. E tem amigo meu que é de 20 anos de amizade, desde que eu tinha 15. Aí esses caras vão. Só que eles não vão achar graça. Eu e eles. Tem que chamar quem? As bandidas. As nada oh, Aí bom. eu deixo eles chamarem. Tem que chamar as bandidas, é. velho. Chama as bandidas, porque aí eles. Aí eu falo, não, vou pagar, eu vou botar a lancha. Você é verdade, eu vou botar a lancha. E vocês vão pagar a bebida delas, porque elas bebem muito. Essas mulher bebe muito. Eu não vou pagar a bebida delas. É das assim bandidas. que as novinhas se apaixonam, né? Pelos coroas. Depois vai tudo lá fazer consulta com você lá, as bandidas. Depois elas estão lá cheias de trauma. Não, as bandidas estão felizes. As elas estão transantes que, ah, e até, felizes. Até a crise dos 30. Até no... chegar lá, na crise dos 30. Até, até chegar nos 30, ela no tá consultor. feliz. Depois Quando disso, vem a crise dos 30, aí elas ficam um pouquinho nervosas. Aí temos aqui a última pergunta do Storytelling Man, mais uma vez aqui. Ele fala assim, pô Ana Paula, para mulher não saber fazer um babão bem feito, só ela que só se ela der uma mordida na criança. mãe... Ninguém merece. Esses caras são muito engraçados. Sempre eles, né? Sempre eles. Sempre Isso, é o seu público fiel. Sempre o é Graça. Eu nunca mandei chat mas eu sempre gostei de acompanhar. Assim, quando eu podia ver, né? Ah, o chat tá uma loucura. Que a gente precisa do moderador, na verdade, pro chat. Eu já fiquei zoando no chat uma vez. Mas não mandei superchat, não. Mas eu fiquei zoando. Uhum. Zoando o brincando. O nosso, no nosso chat? De vocês. Fala do seu canal. Fê, eu sou fiel, cara. Eu sou fiel. Quando eu mesmo. gosto do podcast, eu assisto. Eu gosto. Eu fico em casa nem Porque me zoando, porque eu fico em casa vendo podcast. Qual podcast que você achou maneiro do Redcast melhor que você lembra assim? Cara, eu amei o do brigadeiro. O brigadeiro? Eu sou suspeita porque, que porque ele é marombadinho e eu acho. Eu adoro homem assim. Mas você Aí... gosta do canal dele também ou não? Não acompanho. Não acompanho. Assim, já vi os, os vídeos dele. Eu sigo ele, eu acho. Passa para mim, aparece para mim. Mas assim, eu não fico. Eu não sou muito de ficar pendurada no Instagram, entendeu? Mas eu gosto de ver o, o. Eu gostei de ver o dele. Quem mais. quer ele foi muito engraçado. Aquelas história dele. E ele falou o nome da mulher lá do Rio. Porque ele é do Rio, é, Ele falou. Ele, falou, ele falou, falou. A fulana que mora lá no Barra Cara, eu conheço. Cara, ele é do Rio. Cara, ele fala Foi demais ele. É ele. ele foi, eu ri demais. O brigadeiro foi. Ele é totalmente politicamente incorreto. E eu zoei no chat assim. Isso é que é homem. Botei assim, grandão. Porque ele falava assim. Não, é minha mulher. Ele é um cara família, cara ele é zoeira mas ele é fofinho ele é o fofinho porque ele falava do passado mas ele passado. falou eu ficava piranhando aí parava com alguém capiranhando cara ele falou que minha... cara eu ri demais esse podcast foi esse foi top como é né, que o que o Fábio Júnior que o Romário que Ele o falou que ele é o gênio de Scan carioca exato as histórias dele foram as melhores <laughs> cara. eu tinha esquecido as é histórias foi... eu gostei muito do dele vibrei e... também é que é legal né uma mulher né? uma psicóloga e foi dos que assim a galera mais quis derrubar que mais o problema gente eu só sou psicóloga lá no consultório um dos que mais deu, um dos fora que dele deu eu problema. sou não mas é porque assim esse podcast foi... dele é o podcast do tipo que as pessoas falam de terapia aí vem uma psicóloga e fala que foi o melhor entendeu eu sou uma psicóloga atípica aí tá vendo Vai... Agora eu sou formada em direito também eu sou formada em direito vou fazer dar uma pergunta se a mulher não bebe seu leite ela não te respeita se ela sempre bebeu e para de beber cuidado se ela andréia, nunca bebeu. Olha, olha, velho. É, porque ela, ela tá demorando. Todo mundo dá sinais de como está, ou como é. Ela tá dando sinais de que ela tá perdendo a. Você viu esse corte, ou não? Na época? Que corte? Não, esse... eu, vi, eu já vi vídeo sobre isso. Esse daí, isso. ó. Você viu sobre isso? Não, corte não. Acho que eu já vi vídeo no seu canal, Atitude o... Alfa. É porque esse daí foi o eu corte comente, mais polêmico. É que eu até só comentei, eu não cheguei a botar o vídeo dele falando. Jura? Né? Jura Foi. Foi mais polêmico. Que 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 foi que o que foi corte assinado. exatamente? Não, a gente Foi cancelado. Ele falou, ele falou isso. O que ele falou mesmo? Ele é isso, ele falou: se a mulher não bebe seu leite, ela não te respeita. Não, mas aí tá muito. Mas ele quis dizer que eu vou Mas eu falei que se ela sempre fez. Mas foi isso mesmo que ele falou. Foi isso que ele fez. Foi isso que ele falou? É nesse contexto aí. Porque é óbvio, gente. É óbvio. Se ela sempre você fez. O brigadeiro falando disso aqui, o brigadeiro reagiu no canal dele e aqui ele falou que esse cara é um bababai. Falei, mano, essa coisa é mais babaca que eu já vi na minha não, vida. Não, cara, não é babaca, não. Porque o brigadeiro sabe, não é só isso, não é só o leite, é tudo. É, é tudo. Eu, eu falei da questão do sexo oral. Eu falei, se ela fazia, ela parou. É claro que assim, pode ser outras coisas. Às vezes o cara tá, é, tá desleixado, pode ser. Mas há também essa questão de que às vezes é um indicativo de perda de interesse, perda de atração. Aí é o motivo. É, né? lógico que é. Aí é o motivo. Porque lógico eu acho que para é. pro homem e pra mulher é mais fácil às vezes até fazer sexo do que beijar na boca e do que sexo oral. Perda de, na de atração na mulher é porque ela tá ressentida, normalmente. Então se ela tá casada. Muitas vezes o beijo e o sexo oral é mais íntimo do que o do, do sexo normal. Beijo na boca? Beijo na boca é mais íntimo do que. E sexo oral é mais íntimo do que sexo normal, pra muitos homens e mulheres. Pode ter certeza que eu Fora tô falando. Fora do Brasil. Não, no Brasil. Se você for até em swing. É se você for até em swing, tem cara que. O que o Júnior falou ah, de swing. cara. Não, não. O que o Júnior falou do que o cara que gosta Que os caras comem a meia dele não deixa beijar na boca, por exemplo. Garota não, de programa tem esse negócio é também cheio, com a gente cheio de regrinhas deles. É, então, porque aí Nos Estados Unidos, o homem não beija mesmo. Não mesmo. Deixa o cara plantar mandioca na meia, e não deixa beijar não, na boca. em Portugal também não. Já é muito íntimo. É tipo isso mesmo. Mas o. No caso, o negócio do. O sexo oral, normalmente, ele tem um impacto maior no, no tesão do, do cara e da mulher também, entendeu? É isso que ele tá querendo Sexo dizer também. oral é a melhor coisa que tem no sexo, na minha opinião. Pra mulher e pro homem. A mulher, às vezes, tá com a cabeça ruim e não se solta. Mas acho que se solta gosta. Não é possível a mulher não gostar disso. Ou não gostar de fazer ou não gostar de receber. Muito estranho. Muito estranho. Porque é o que dá. Na minha opinião, é o que dá mais prazer. Sexo oral? Na minha opinião, é assim, ó. Vral, disparado. O homem que sabe fazer um é sexo mil... oral bem feito, ele tá mil anos na frente de todos os outros. Mas você coloca melhor que todas as outras coisas? No, no sexo? Do geral, de tudo? No... No Vral, vai lá na frente. Assim, você também concorda? Ou não. não. O... Eu também não concordo. No sexo, para mulher? para não nós eu falo, mulheres? É, não sei. para mulher eu não sei. Eu falo pro homem. para mim não para Não, pra, não... pra, pra eu nós. Mulher, eu não, eu você... não sei colocar o que eu, eu coloco em primeiro lugar. Eu não sei. O que ah, eu pra em vocês, lugar. Você, o que o não homem acha dizer. que é o melhor no sexo? a mas tá com tesão nele. Ponto. Eu acho que eu ia de falar química. Isso é mesmo. fato. Eu acho que eu ia falar isso. É fato. Isso Nossa. aí eu. Então, tem que. Cara. Que tudo fica isso. da hora quando tem isso. Quando a mulher tá olhando pra ele, igual ela tá indo pra ele, ela tá selvagem, ela tá é. solta. Ela tá assim, ó. Eu não quero nem saber. Eu só quero esse homem, velho. Aí tudo fica foda. Véia. Aí o cara não sabe nada. Ela que quer não. matar ele. <laughs> de tanto transar. <laughs> isso é o melhor pro homem. Não Exato. tenho dúvidas. É isso. Você falou do seu canal ou não? Não, olha só, gente, eu. Eu tô aprendendo a mexer, aí o Du vai me matar. Eu, olha só, eu tô sozinha tentando é, criar conteúdo na internet, ok? Não sei fazer isso, assumo, não sei nada. Meus vídeos no Instagram tá com fio do ridículo, tá tudo ridículo, mas eu tô querendo ser uma pessoa que vai pra esse mundo da internet, então eu criei um canal chamado no YouTube chamado Ana Paula Psicóloga Sincera. Que eu acho que é minha cara, esse nome, porque eu sou sincera mesmo. Não tô nem aí, me julguem. <laughs> me julguem. E, é... e aí, eu criei um vídeo de abertura assim pro canal e eu não soube postar, gente. Pode divulgar, bota aí nesse podcast de hoje, meu canal. Pode botar. Tá na descrição? Não tá. tá. No, do Instagram. Do, do Instagram. Do, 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 todos do os podcasts que eu vou tá. botam o meu Instagram. Do canal, Mas o sabia. canal eu inventei essa semana, o canal. Tá. Então eu bota. Boto depois. Bota pra mim, porque eu vou prometer pra vocês que não vai passar de. Semana que vem, amanhã não sei se eu consigo, porque é mais do Ana Paula, sincera. Ana Paula psicóloga sinceramente. Ana Paula, sincera. psicóloga sincera. Tudo junto, beleza. Psicóloga sincera. Por sincera, Porque eu sou mesmo Tá tudo junto lá? Tá. Mas eu, eu tô pedindo ajuda aos universitários pra fazer. Mas tem vídeo? Gente. Não tem, porque Mas eu, eu tentei fazer. Não, é porque eu comprei um curso de edição de vídeo. Eu fui, peguei uma aulinha de como fazer vídeos. E eu tô tentando fazer um troço bonitinho, entendeu? Eu não quero fazer um vídeo amador, eu quero botar essa capinha que você chamou de Thumb. Thumb, Thumbnail. Então, eu quero botar uma capinha assim. Eu quero fazer um troço desse. Viu a foto que eu mandei? Você tem, que, que, eu aos poucos, você tem, você tem que primeiro gravar o primeiro vídeo. Eu não vídeo, tinha tirado tá? uma foto nova. Eu peguei foto velha. É, a foto não tava tá muito boa, não. <laughs> é, mas eu achei bonitinha aquela forma. Eu tô, tá meio antiga mesmo. Boa. Eu tinha 42 anos ali. Bom, é isso. Chegamos aqui no é, final do nosso podcast. Foi muito amei, legal. Amei a a conversa foi muito, foi muito boa, bacana. Muitas coisas eu concordei. Poucas coisas eu, não, eu discordei, na verdade. A maioria eu acho que sim ainda mais é, no começo ali que você falou sobre a questão do pensamento masculino eu acho que muitas coisas eu já imaginava que fossem assim então bem legal obrigado pela sua presença Ai, aqui amei Seja amei, bem -vinda. amei obrigada valeu, Junior, mais uma obrigada vez aí. Obrigado eu admiro vocês. muito o trabalho de vocês tá vocês são estudiosos valeu que obrigado bom, né? legal. ana é legal obrigado aí pela obrigado pela a audiência todo mundo a mcm não esquece valeu galera obrigado a todos vocês aí já lembrando aí dos recadinhos finais ó para quem quiser acessar o canal do Miguel atitude alfa tá aí o arroba, na descrição Aproveita para clicar aí também. Clica no meu canal também para quem quiser assistir. Tem teve vídeo hoje também, sobre é, sobre mundo intelectual, tá na descrição também. Aproveita também. Ah, tem o, o livro, né? Para quem que for adquirir o Teu a Bíblia dos Arquétipos do Miguel. Isso. E tem o, o meu também que tá tudo na descrição aí, o Hackeando o Mercado Sexual. Já chegamos a 500 exemplares vendidos. Muito bom, excelente. Mano, excelente resultado sucesso de crítica, porque até agora só elogios, nada de cashback e reembolso, então só, Não, só ficou, alegria. Ficou bem feito ali, mesmo, ficou muito bonito, bem feito e bem completo, né? Bem bastante conteúdo, muita página. Sim, e bom. lembrando que a galera que quiser só comprar, falta trazer aqui um Sim, a partir da semana que vem chega. Já vai estar tá a versão aqui. De impressa. Top, legal. Vai chegar mais rápido na comprar, mesa. Vou bota, comprar. Bota, bota, bota uma também. pilinha aqui na mesa. Deixa Eu, eu de gosto de nada deixar, nenhum, assim. Eu gosto de físico. Tá Livro físico. É, o físico, eu o físico eu é amo. mais bacana. Eu Co colecionar, né? galera gosta de colecionar. Exatamente. E falar pro pessoal também, ó. Quem ainda não acessou e quiser, de repente, saber mais sobre o estúdio MCM, diretamente aqui da Paulista, na região. Que nós temos aqui é, faço acesso para todo mundo de São Paulo. Estúdio bem localizado. Ótima produção, ótimo cenário. Isso. Equipe aqui deles também, sensacional. E a gente se vê aí quarta-feira. Quarta-feira, Quarta -feira tá... de novo. Mais uma vez aí. Tamo junto. Valeu, galera. Falou. Valeu.